Estamos no ar? Boa noite, senhoras e senhores de todo o Brasil. Estamos começando aqui mais uma live com convidados. Hoje é uma live super especial. Estou com dois convidados aqui que vocês já viram na thumb, que eu estou super contente que deu certo, né? Primeiro, o nosso querido Gianfranco Betting, mais conhecido no mundo da aviação e nas redes sociais como Panda Betting. E o nosso querido amigo, recorde de audiência dessa temporada das nossas lives com o convidado, Luciano Jafé. Osso! Muito obrigado por ter vindo de novo, né? Imagina, é um prazer. E hoje, além de ser uma live com convidados, vai ser uma live temática. E o tema da live é entre automóveis e aviões. Eu suspeito que a gente vai falar mais de avião do que automóvel, Sim. mas a gente vai começar falando de automóvel. Mas também não é nada cartesiano, a gente vai, volta e pula para cá e tal. Sim. Então, Jafé, eu vou começar com o Betting, porque na última live a gente já falou tudo da sua vida, você contou as suas Sim. peripécias no colégio Dante Alighieri. Sim. E aí eu vou começar com o Betting fazendo a primeira pergunta, né? O que veio primeiro na sua vida, o automóvel ou o avião? Assim, as primeiras memórias afetivas são mesmo os aviões, porque as primeiras palavras na vida que eu falei foram varig, varig, varig. Já falou o jingle, né? Já mandei o Varig, varig, varig. jingle, mas eu falei isso dentro de um Fusquinha 67 verde como o nosso Palmeiras. Então, eu te confesso que sim, a minha paixão maior são os aviões, mas eu sempre gostei de carro, sempre gostei de carro. Meu irmão era apaixonado, a gente passou a infância brincando demais de Matchbox. Aí eu sou de 64, meu irmão de 66. A gente pegou em cheio a Fórmula 1, Emerson Fittipaldi, né? Emerson Fittipaldi foi campeão quando eu tinha 9 anos. É. Então, 72, 74, né? Então, 8 anos. Então, assim, cara, é inevitável, né? Com 8 anos de idade, um brasileiro é campeão mundial, o automobilismo passa a ser uma coisa muito forte, assim, na minha vida, né? E foi até hoje, né? Até hoje eu gosto muito de carro. Eu tive alguns carros que eu queria muito ter e foi um prazer tê-los, né? E ainda gosto muito de carro, E muito. dos carros, depois a gente vai falar dos carros do teu pai, mas dos carros que você teve, qual que marcou mais, que dá mais dó de ter vendido? Olha, acho que o Jaguar E-Type, um 69 conversível, que assim é o carro que para mim é o carro mais lindo de todos os tempos, feito na Europa, você Para vai me você e para o desculpar, comendador, né? pro Commendatore também, né? Mas o carro mais lindo que eu lembro de ter visto andando no Brasil, para mim, é um Charger RT marrom, com aquelas faixas, dois tons de marrom. Não existe nada mais lindo feito pela indústria automobilística brasileira. Assim, o Charger RT, acho que é o 78, Ele está se não me engano. referindo-se ao 78 Castanho Trípolis. 78 Castanho Trípolis, igual do nosso amigo Reinaldo Silveira. Sim. É de matar. É de matar. Eu sou dojeiro, assim, porque meu pai teve dois Darts, né? Um que agora a gente estava conversando, não sei se era 70 ou 71, azul marinho com capota de vinil preto, e CO0954, que era um champanhe, né? Vamos falar do CO 0954. 0954. Tinha vinil, né? Tinha vinil bege. Sim. Eu trouxe uma fotinho aqui dessa matéria, porque assim, eu tô nesse negócio de ter Dodge, ter carro. Era 33 anos que eu comprei meu primeiro carro. E o pessoal sempre tirava a gente de maluco, né? E teu pai escreveu uma matéria que saiu na revista Quatro Rodas, acho que é da Quatro Rodas, da Quatro Rodas, que serviu muito de argumento para gente quando as pessoas falavam que a gente era louco, né? Porque depois da crise do petróleo, que esses carros não valiam absolutamente nada, o brasileiro que nunca foi bom de fazer conta, o brasileiro tem muitas virtudes, mas fazer conta não é uma delas, o brasileiro via só o fluxo de caixa do abastecimento semanal. E não via, o cara via a foto, mas não via o filme, né? E teu pai escreveu essa matéria aqui, né? Essa matéria é feita só sobre o depoimento do teu pai, que apesar de tudo, os carrões ainda têm defensores, colocando alguns conceitos que o brasileiro não tinha, que era o custo de oportunidade, a depreciação do carro. Então ele falava que era legal ter um Dojão, e aqui tem a foto dele com o Dodge Dart 7.2 dourado, dizendo que era econômico usar um Dodge Dart, né? Porque era barato. Você não tinha mais a depreciação, porque ele já tinha sido depreciado, né? Você não tinha o custo de oportunidade de fazer isso, ensinando um pouco as pessoas a fazerem essa conta. E durante muito tempo, né, a gente decorou isso, a gente repetia, como se fosse a gente, falando, oh, você tem que ver a depreciação, isso e aquilo, né?
E aí eu fiz até uma surpresinha que a gente tava colocando, até botei um quadrinho aqui, ó. Oh, eu vou deixar aqui no lugar do. No lugar da sacolinha da Brianese. É... Depois eu contar a história da Brianese, é parecida com a sua história com a Flap. Show. Deixar aqui de homenagem aí, CO0954. Pois é. Grandes memórias com esse carro e com esse cara que tá aí na foto. Assim. E você tava falando que teu pai. O Luciano falou aqui um pouco antes de começar, né? Teu pai falava que comprava o carro por quilo e você falou que não era bem assim, que tinha um pouco mais do que isso, né? Não, ele gostava de fazer umas frases de efeito, né? E ele, uhum. realmente ele falava isso pra gente, né? Eu compro o carro por quilo porque quanto mais pesado, mais seguro numa batida. Que é um conceito completamente ultrapassado, né? Uhum. A gente sabe que não tem nada a ver. Peso não tem nada a ver com segurança. Inclusive, se for totalmente rígido, numa batida morre todo mundo. Uhum. Né? O carro fica inteiro, mas você se esbagaça. E você dentro se esbagaça. Né? Mas, ok, vamos dar um desconto porque era aquela época. Né? Era o conceito de segurança da época. É. Né? Então, assim, numa batida de um Chevrolet com o Fusca, quem tiver no Fusca morre. Uhum. Mas posso só fazer uma parte minúscula? Quantos esse quiser. Exemplo que me deu do Chevrolet do Fusca está correto, só que tem um critério que era muito utilizado também, quer dizer, é até hoje. Carros que não tem motor na frente, como o Fusca, sofrem muito mais o impacto, né? Ou a Kombi, que o para-choque dela é o seu joelho, né? Pois para-choque Kombi, a Jesus está me chamando. O apelido. Mas enfim, são essas coisas que formam um certo folclore, né? E ele falava uma coisa muito interessante nessa época. Ele falava, meu carro é movido à poupança. Porque ao invés de empatar dinheiro para trocar de carro, eu deixo esse dinheiro na poupança. Olha, veja a idade do comentário. É o custo de oportunidade. Né? É. E com o dinheiro que a poupança rende, eu pago por ter um consumo elevado. Porque, de fato, depois de 73... O preço da gasolina dispara e esses carros viram vilões no mundo inteiro. Economista já, né? Mas ele amava e a família também. A gente ia muito para Campos do Jordão, a gente pegava estrada bastante, então são centenas de viagens nesse carro. Com esse Dodge Dart 7.2. Câmbio aqui, aquele bancão lá na frente. Eu tô querendo lembrar a marca do toca-fitas que ele tinha. Mas... Talvez um TKR. Não, eu não gastaria no TKR. Rockstar? Também não. Não era uma coisa mais ou menos assim. Mas aí a gente virou adolescente nessa época. E eu queria alguma coisa mais nova, né? E falava, pô, pai, tá na hora de trocar o Dojão, tal, pega um carro mais legal. Eu sempre gostei muito do Passat, né? Sempre. Eu gosto de Volkswagen. Os dois aí, né? Eu gosto de Volkswagen. Hoje eu tenho um Volkswagen. Né? Qual Volkswagen você tem? Um Virtus. Um Virtus. É. Porque eu moro meio aqui, meio nos Estados Unidos, né? Nos Estados Unidos eu tenho um carro, mas eu fico no Brasil com o Virtus, né? Mas eu adoro Volkswagen, sempre gostei. Eu fui um, acho que no Brasil eu só tive um carro que não foi Volkswagen, que foi um XR3 Pace Car, aquele branco, lembra? Ah, 84. Pois é. A gente tinha roda branca, né? Roda branca. Era a placa 7474? Era PX7474? Era, PX7474. O Betinho, você comprou esse carro zero? Não, comprei usado. Comprou usado. É, mas comprei com um ano de uso, assim, tal. Eu tenho um na coleção, né? Que é uma história engraçada. A gente localizou a primeira proprietária, que era uma mulher em Santa Catarina, cidade de Joaçaba. Assistiu a corrida no domingo, achou lindo o carro. Na segunda foi na revenda Ford, tinha uma, ela comprou. Olha. Na segunda, depois da imediatamente após o Grande Prêmio Brasil de 84. Espetáculo. Osso, hein? É. Mas o PX, eu adorava o PX, achava ele um tremendo carro. A única coisa é que o primeiro dono tinha tirado aquela faixa azul que tinha de Pace Car. Eu lembro dele direitinho. Que era bem espalhafatoso, né? O Pace Car aqui. Aquela roda branca, né? Ele não tinha roda branca naquela época. Os para-choques brancos. Mas eu sempre achei o XR3 um carro lindo. Muito embora eu tenha trabalhado com publicidade e fui eu que fiz a campanha de lançamento do Gol GT. Ah, que legal. É, então eu tenho uma relação também profissional com... E você trabalhava em agência? Trabalhava em agência de publicidade. Que era a agência que atendia a Volks. Alcântara Machado. E você trabalhava na criação? Sim, fui eu que fiz o logo do Gol GT, no lançamento no Brasil. Assim. Ah, que legal. Não tinha um logo, aí eu criei o logo do Gol GT. Eu trabalhei muito para a Volkswagen como publicitário, mas eu sempre gostei da marca. Assim, eu tive Paraty... Meu primeiro carro que meu pai me deu foi um Passat LS, que depois de muito encher a paciência dele, ele trocou o Dodge por um Passat. Eu falei, pô, vai comprar um TS, né?
Não. Mas peraí, entre o Passat e o Landau, teve um Landau 80, você estava contando. Landau 80, placa U9793, azul clássico metálico. Que tem um fato que aconteceu, que ele não se lembra, ele vai me confirmar agora. O carro vem de fábrica com 302 V8, uhum. E o pai dele, o Joemir, depois de uns anos, não sei se algum mecânico enganou ele, trocou e pôs o motor 4800, que era o motor do antigo. Talvez você o não y saiba disso. Block 292. Você sabia disso? Nunca soube disso. Seu pai me contou. Nossa. Para mim, uhum. na casa do Jockey. Nunca soube 4800. Disso. 4800. É? Foi vendido depois para uma pessoa do Jockey Club, já com 4800. Ah. É. Eu sabia que você não sabia desse detalhe. Mas nunca nem... Devia ter algum bom motivo econômico. Eu acho que não. Sei lá. Na troca, deu um problema no motor, na troca aconteceu foi isso aí. Foi o 292. Fizeram o 292. Meu pai não sabia nada de mecânica. Não entendia nada de carro. Nada, não entendia nada de carro. E o Passat veio depois do Landau, então? Ou não? Não, ou, antes. Veio antes do Landau. Que ano era o Passat? Eu não lembro. O Passat era 79. É, eu não lembro desse Passat. O Landau 80, então ele veio... E o Landau foi comprado zero, né? Sim, zero. Não. O Landau, o Uno foi comprado zero? O Uno era usado. É, zoado? Meu pai foi comprar um carro... O último carro zero que meu pai comprou foi justamente esse Passat, nada com. Uhum. Que quando eu fiz 18 anos, em 82, ele falou, tô, usa aí. E aí ele já tinha um Landau. Então ele ficou com o Landau e eu fiquei com esse Passat, que era um LS. Uhum. Achava o carro lindo e tal. Que cor era? Era aquele... É a cor do meu carro atual. É um cinza quente metálico. Tá. Assim, é... Um cinza metálico, né? Cinza metálico, uhum. Mas é um cinza quente, assim, um grafite. Uhum. Uhum. Eu não lembro o nome da cor. E ele tinha o interior marrom. Uhum. Eu achava uma combinação linda, que é exatamente... Cinza com marrom. É um cinza quente, assim, tá. Um grafite, uhum, meio uhum. Quase um bronze. Eu já sei que cor é essa aí. Quase um bronze. Eu não estou lembrando do nome, eu sei exatamente que cor é. Era linda. Não está me vindo também. E é exatamente a cor da combinação do carro que eu tenho hoje nos Estados Unidos, que é essa que cor. Que carro você tem nos Estados Unidos eu hoje? Tem uma Maserati Ghibli. Ah, que legal. Quer dizer, eu, não, uhum. Eu tenho não, o banco tem, né? Eu só ando e pago. Porque é leasing de verdade, né? É leasing nos Estados de Unidos o leasing é de verdade. Tem um residual de 60%, não era que nem aqui, que o leasing tinha zero de residual, era só para não pagar IOF do financiamento. Aí eu falei para ele vender a Maserati, comprar um Cadillac, mas ele não se interessou. É que eu gosto de automóvel, né? Não, viu? De chaleira, né? Você viu, né? Olha lá, aqui o pessoal tá vendo, hein? Escola americana e escola europeia. Totalmente. Sim. Uhum. O pau vai comer. Pau aqui, vai comer, vai. Europa, Estados Unidos. Não, mas não é verdade, porque eu adoro Dodge Dart. Eu adoro Muscle Car. Sim. Uhum. Eu adoro vários, assim, me dá um Thunderbird 58 que eu desmaio. Uhum. Uma cor, as Corvettes, qualquer uma. Até hoje. As Corvettes atuais são deslumbrantes. Uhum. Né? Assim, tem fila de um ano para comprar. Você gosta da C8, a última, né? Ah, uhum. Mas é de matar esse carro, né? Uhum. Ei, o custo-benefício comparado com os congêneres... Ferrari Iter, né? Assim, não só o custo-benefício, que é um produto superior. É bom, aí... Já viu o que ele fez? Vem cá, o Betting, e o Tesla? Olha, eu já andei algumas vezes em Teslas de amigos, mas para mim isso não é automóvel. Para mim é um videogame, é um autorama, respeito, etc. Eventualmente vou guiar um carro elétrico, mas eu acho que, assim como os aviões, a mística do automóvel também está aqui, no ouvido. No som. Né? Então, eu perdi um carro que eu amava numa inundação no prédio que eu moro. A gente viajou, quando voltou no final do ano... Lá nos Estados Unidos? É. Judiação, aquela você está em Miami era lá, né? Estou em Miami. Era bonito. Nossa, que carro aquele era? Era um Jaguar XK8 verde metálico com interior caramelo. Interior? Bem clarinho, né? O caramelo. Até o que não gosto de carro europeu, eu achava aquele carro bonito. E eu fiquei um tempão atrás desse carro. Comprei ele usado, era um 2016. Não paguei muito, porque lá carro nos deprecia Estados Unidos rápido, deprecia né? Sim, né? Faz. Agora, pontualmente, não. Agora não. Então, mas normalmente, numa normalidade, cai agora muito rápido. Agora não tem carro, então a depreciação está... A curva está bem... Está mais flat aí, né? Está mais flat. Ah. Mas naquela época despencava o preço de um carro, né? E eu paguei, sei lá, $30 mil, o que... Você fala, puta, $30 mil, com dólar a 6, não dá para pensar assim. Uhum. Né? Mas naquela época era bem mais barato do que comprar um carro zero, e eu amava o carro. E a gente saiu no final do ano para viajar, quando voltou... Chegamos na garagem lá e o garagista falou, senhor... Tenho uma mala notícia. Sim, senhor, mira, tocou. E aí ele estava alagado há 30 dias. Caramba, 30 dias alagado. Então, quando a gente abriu... Eu nunca vou esquecer, tudo que era couro dentro do habitáculo
tinha uma espuma de mofo, assim, de uns 10 centímetros. Nossa! E ele falou, não é bom nem o senhor respirar isso. Eu bati a porta e falei, porra... Mais um mês nasceu uma vida nova lá. Sim, é. Teríamos um micro-habitat lá, assim, que lagartos. Que loucura! E aí, no dia seguinte, veio o cara da seguradora, olhou por fora, falou perda total, escreveu um cheque de 20% a mais do que eu venderia o carro se ele tivesse perfeito. Zero burocracia. Zero burocracia. Na seguradora, eu já fotografei o cheque. Cheguei em casa, olhei meu saldo. Morar lá é outro departamento. Algumas coisas é bem legal. Tem algumas legal, coisas são muito fáceis, né? Esse tipo de coisa é muito fácil. Sim, muito fácil. E não tem, sabe? Ele olhou, falou perda total. Pode ir buscar amanhã o seu cheque na seguradora. Que espetáculo, hein? Incrível. Fui, saí de lá com o cheque, depositei, corri na concessionária. Estou falando de janeiro de 2020. Entrei na concessionária que eu já estava de olho na Ghibli. E comprou a Ghibli. Não comprei, fiz o leasing. Fez o leasing. Né? Dei um down payment legal, baixei a minha prestação. E falei, legal, um carro bacana, tal. Janeiro de 2020. Dois meses depois... E aí me enforquei de grana, que eu estou enforcado até hoje. E antes, aí você não consegue sair do leasing. É muito ruim para você sair. Né? Você tem que basicamente pagar o leasing, né, para poder sair. E o carro tem 8 mil milhas. Caramba. E a pior parte da pandemia, quando não dava para sair, você passou aqui ou passou lá? Passei lá. Passou lá. Passei lá trancado dentro de casa. Saí para comprar comida com máscara e fiquei... Se vacinou lá também, né? Vacinei. E você estava pensando em voltar? Não, ou seja, quando fechou tudo, você estava lá... Ou a intenção era ficar mesmo não, lá? A intenção continua sendo ficar. Minha família está lá, mulher, filhos fazendo se adaptaram bem. Então. Eles se adaptaram melhor do que eu. Eu gosto muito do Brasil, eu por mim voltaria. Mas eu acho que esse país está fadado a um ocaso, a um fracasso maior do que a gente já tem. Eu acho que... Vai ser para sempre o país do futuro, né? O futuro vai chegar com o futuro. E a culpa não são dos políticos, a culpa é dos brasileiros. O mal do Brasil são os brasileiros, entre os quais eu me incluo, porque eu sou brasileiro, tenho orgulho de dizer, mas a gente não vai para lugar nenhum. E por não ir para lugar nenhum, eu falei, bom, ok, eu não quero continuar vivendo na primeira classe do Titanic, cara. Então, eu prefiro ser rabo de sardinha lá na América, imigrante, e correr atrás do prejuízo, porque aquele é um país que tem um monte de defeitos, mas uma das virtudes é que ele premia quem trabalha. Esse país, ele castiga quem trabalha. Esse é um país que te faz pagar duas vezes tudo. Saúde, educação, segurança. Você paga os impostos para ter tudo isso, não tem nada em troca. Então você tem que comprar a tua segurança particularmente, tua educação particularmente. Mas chega, tá ficando um papo político. Não é vamos falar de carro e de avião. É um papo chato, né? Política não, como diria Chico, não fala de não política. Não. Não, e o pior é que eu concordo com você. Eu acho que aqui a situação... Já de bastante tempo, é super Não é o resultado complicado. Da seleção, não. Não, vem demais. Muito bom, muito bom. E aí, nessa lá e cá, né? A gente vai entrar nos aviões lá, mas vamos pegar pelo fim de... como é que veio a tão tradicional revista Flap na tua vida? Flap Internacional. Isso é uma coisa... É uma coisa que eu... Se a gente voltasse o relógio um ano, isso seria uma possibilidade zero. Assim, porque há um ano atrás, o grande fundador e publisher da Flap, Carlos Spagatti, estava vivo. Ele é meu amigo, foi meu amigo pelos últimos 40 anos. Tem uma live tua com ele no teu canal? Tem duas, na verdade. Né? Ah, tem duas? Uma na pandemia. E ele é um cara que eu amo e vou amar sempre. Ele era um cara carismático. Eu tenho uma frase aqui. Quem gosta de avião tem mil anos de perdão. Então, ele adorava aviões, foi a vida dele, a minha vida também. Então, a gente ficou muito amigos e eu colaboro com a revista desde os 20 anos de idade, leio desde os 7. Então, tenho uma ligação afetiva com a Flap. Ele faleceu em dezembro. E aí ele, em testamento, deixou todo o acervo histórico e cultural da revista. Que legal. Mas não a revista. Só o acervo. O negócio. Tá. O acervo histórico e cultural. Então o advogado me ligou e falou, olha, você tem que ir lá buscar. Eu peguei e falei, pô, doutor, como é que eu vou lá buscar? São 5 salas de material, são 1,3... O imóvel veio junto no testamento. Então, falei, onde é que eu ponho, né? São 5 salas de material, são 1,3 milhões de fotografias. Mais de 10 mil itens catalogados, 600 maquetes, é um museu. A revista Flap, para quem não conhece, ela foi fundada em 1962, né? Exato.
Então, 60 anos de revista. Este mês, 60 anos. 60 anos. Ininterrupto. E aí? E aí, eu peguei e falei, bom, aí fui dormir impressionado com isso, né? E aí fiquei uns dois meses pensando e aí eu realizei que a revista ia acabar. Porque ele era a luz, o motor, né, o coração da revista. E aquilo foi me dando uma tristeza profunda, porque, como eu falei, né, a Flap foi o primeiro veículo que, onde eu me abastecia de informação sobre aviação. E aí, onde acordei com a pá virada, falei, ah, eu não vou deixar isso acontecer, não. Peguei um avião, vim para o Brasil, liguei lá para as pessoas, eu escrevia para a revista, então eu conhecia todo mundo. Fui lá, fiz uma reunião, fui falar com o pessoal do financeiro, falei, vocês podem me abrir os números da revista? Eu quero saber como é que está o negócio, né? Qual que é a saúde financeira dela. E aí eu vi que ela era uma revista que tinha um borderô, que é o nome técnico, né? Que é aquilo que a gente chama, que é a somatória do que custa fazer a revista. Era um borderô elevado, tinha um grupo muito grande de colaboradores para fazer a revista. Eu falei, ah, eu consigo fazer essa revista com menos gente. Infelizmente, eu teria que demitir uma parte, mas salvaria alguns salvaria empregos. Salvaria a revista e alguns empregos. E aí uma longa história de batalhas judiciais com as instituições que ficaram com o dinheiro que o Espagá deixou, que não foi pouco, mas ele não deixou nada para mim nem para a revista. Aliás, ele não me deixou nem o título. E aí eu tive que brigar um pouquinho com... Brigar não, mas eu tive que ser duro do ponto de vista de negociação. No final eu consegui ficar com o título da revista, né? E eu sou muito grato ao desfecho que isso teve. E quando ninguém dava mais nada pela revista, eu consegui fazer com que ela não morresse. Que legal. Ela chegou a parar, não? Não. Não, não, não teve quebra? Não. Mas teve meio, uma coisa meio valente, assim, de eu pegar empréstimo em banco para poder... Para poder viabilizar a revista, para ela não parar. Porque se ela parasse, os anunciantes iam embora. É, né? Uma quebra de confiança e de contrato. Né? E eu teve dois meses que eu banquei a revista na raça mesmo. A revista bimestral, né? Não, é mensal. Ah, é mensal. Você tinha me perguntado, é mensal. E mensal é uma luta contra o relógio, né? Acabou de sair, mandou para a gráfica, tem que sair correndo para fazer a outra. Mandou para a gráfica, você já olha para o lado e começa a outra. Não dá tempo de se coçar. Eu trabalho 17 a 18 horas por dia, sábados e domingos, há seis meses. Caramba. Você me ligar às 8 horas da manhã no domingo, eu tô lá. E aí, Panda, tudo bem? Tudo? O que você está fazendo? Flap. Me ligar quinta-feira às 11 da noite. E aí, Panda, o que está rolando? Tô fazendo Flap. Que loucura, hein? Sou o homem mais feliz do mundo. Só a saúde que tá apitando, que eu já ganhei 3 quilos aí nesses 6 meses. Eu não tô mais fazendo exercício, eu tô... Juro por Deus, eu faço 4 reuniões por dia. Hoje, às 11 da noite, eu vou jantar com este animal aqui. Mas depois que eu deixar ele em casa... Essa troca de carinho vocês vão acompanhar até o final. Besta quadrada aqui. Você viu isso? Quadrúpede. É que ele me ama, por isso que xinga tanto. Isso aqui é meu, mais que meu irmão. Ô Beth, mas você conseguiu uma coisa que eu não consegui. Você conseguiu fazer o seu trabalho, a sua paixão. Eu troco o que eu consegui pelas coisas que você conseguiu. Pau a pau, tá? Bom, preciso fazer uma auditoria primeiro, né? O que eu ia te dizer é que eu não consegui viver da minha paixão, né? E hoje a sua paixão é o seu trabalho, né? Já há bastante tempo, né? Então, voltando um pouco aí, já bastante tempo antes da Flap, a tua primeira entrada profissional na aviação veio quando você ainda era publicitário? Não. Não, então conta essa história para nós. Eu tinha 9 anos de idade e eu tive uma infância modesta, assim, meu pai é jornalista, então a gente não passou fome, longe disso, mas a gente morava numa casinha lá, morava de favor junto com os meus avós, na casa que meu avô tinha no Ipiranga, na Avenida Nazaré, e foi uma infância muito feliz, muito, muito adorável, quando a gente olha assim para trás, mas não tinha luxo, férias era ficar em casa, que é férias? Era só não ir para a escola, né? A gente não tinha grana para ir para lugar nenhum. Aí, quando a carreira do meu pai deu uma levantada, assim, começou a ter um excedente. O primeiro luxo, por exemplo, foi comprar um Corcel vermelho com capota branca, que tinha uma característica. Toda vez que você virava o volante para a esquerda, a buzina parava. Então, aquela curva da 23 de maio, do obelisco, era... E os caras fazendo o dedo.
Indústria Nacional, mas enfim. Muito braço. Era um corcel vermelho, cor de sangue, como um Mustang. Corcel 1. Mas enfim, foi o primeiro luxo. Aí o outro luxo foi um... foi entrar para o Clube Pinheiros. Uhum. E no Clube Pinheiros, meu pai encontrou com o fundador da Transbrasil, Omar Fontana, que era frequentador, uhum, era sócio. E aí, um fim de semana, estamos lá, eu jogava bola, meu pai jogava vôlei, né? Inclusive com o próprio Omar Fontana. E no final do jogo, ele me chamou, assim, ele tinha um assovio... Isso você tinha 9 anos? Tinha 9 anos. Tá. 9 para 10. E uhum, aí, ele deu... ele tinha um assovio padrão, que era... Então ele assoviava que nem caipira, né? Com os dois dedos, parecia um Titanic, né? Assim, entrando no porto. Assim. E a gente saía correndo quando eu via isso, que era o pai chamando. Eu fui chegando perto e tal. Quando eu cheguei perto, eu sempre fui louco por aviação. Então, com 9 anos de idade, eu já sabia muito bem quem era o Omar Fontana. Aí eu fui chegando perto e falei: nossa, você tá falando com o presidente da Transbrasil. Eu fui chegando assim, meio envergonhado e tal. Eu sempre fui nerd, assim, usava óculos. Sempre fui um nerd clássico, assim. Eu fui chegando envergonhado, assim, e tal. Meu pai falou: filho, você sabe quem é esse senhor aqui? Sim, é o presidente da Transbrasil. Ele gostou, né? Tinha uns 2 metros de altura, assim, um gigante, assim. Falou: ah, bom dia, rapaz. Tinha uma voz, assim, forte, né? Ele colocava a voz para imprimir um tom de autoridade, assim, né? Bom dia aí. Seu papai falou que o senhor gosta de aviação? Se eu não gostasse, passei a gostar agora. Aquele colosso olhando para mim, né? Falei, fiz que sim com a cabeça. Ele falou: então o senhor diga aí qual que é a frota da Transbrasil. Falei: 6 Dart Herald e 6 Bacon Eleven. Quais as matrículas? Ah, os Dart Herald são Sierra Delta Golf, Hotel, Sierra Delta Índia. Respondi. Ele olhou e falou: quais os nomes dos 3 bombardeiros ingleses pesados da Segunda Guerra? Falei: Lancaster, Stirling e Halifax. Está contratado. Ele olhou para o meu pai assim: o que o senhor vai fazer agora? Então, se o seu papá autorizar, eu vou levá-lo agora para o hangar da Transbrasil. E eu já... E o pai falou: não, vai, toma um banho e vai. É. Tomei o banho mais rápido da minha vida, voltei lá no estacionamento, subi no Oldsmobile... Qual que era? Que ano que era? O Cutlass. Cutlass, 74, isso. 73, 74. Cutlass. É, pela possibilidade, o que mais entrou aqui foi o Cutlass. Era um Cutlass verde. Uhum. De quem era esse Cutlass? Do Omar Fontana. Ah, do Omar Fontana. Ele tinha um Oldsmobile Cutlass, verde metálico. Coupé ou 4 portas? Coupé. Interessante. É, era um carro bem, bem único, assim. Verde metálico escuro, assim, um carro bonito. E aí foram para Congonhas. Aí foram para Congonhas, aí danou, né? Aí já virou paixão recíproca e esse cara me pegou pela mão pela vida. Me levou o resto da vida, ele sabe. Que legal. Até eu morrer. E aí, nunca vou me esquecer naquele dia, desculpa interromper, claro, no restaurante. Quando nós fomos no restaurante, você sentou com ele para conversar e eu e o Sérgio ficamos lá atrás do banheiro ouvindo os dois conversando. Foi inacreditável. Ele falava com esse aqui como se fosse pai e filho. Não acreditei, numa churrascaria. É, mas foi uma relação muito especial, mesmo, ao longo de todos os anos em que ele esteve vivo. E aí, ele faleceu em 2000, né? E em 2016, eu lancei um livro sobre a história da Transbrasil. E para escrever o livro, foi entrevistar a viúva dele, a dona Denilda. E ele realmente sempre foi muito... Ele sempre teve uma relação muito especial para comigo, que inclusive provocava ciúme nas pessoas próximas a ele, filhas e a esposa, né? E aí, com o passar do tempo, e eu sempre tive muito afeto pela dona Denilda, pela viúva, fui lá entrevistá-la para fazer o livro e falei, no final da entrevista, falei: ah, dona Denilda, assim, de passados tantos anos, né? Como é que foi para a senhora essa coisa da relação especial que a gente tinha? Eu sei que despertava algum ciúme nas meninas, as 4 filhas dele, né? Ela falou: ah, Gianfranco, você sabe que eu sou muito espírita, né? E ela foi sempre uma mulher de muita fé, mas espírita. Ela falou: eu sei que talvez você não acredite nisso, mas o espiritismo me abriu uma iluminação, me mostrou por que vocês tinham essa relação especial. Aí eu fiquei olhando para ela, já meio assustado. Ela falou: arrepiou. Não, já arrepiei. Ela pegou e falou: você foi pai dele. Caramba, olha. Você vê? Aí eu
congelei, que, né? Que loucura, hein? Aí eu fiquei meio tonto, falei... Ah. Ele foi, o Omar Fontana foi meu pai? Falou, não, você foi pai dele. Você nunca reparou que tudo que ele fazia, ele corria para te perguntar o que você achava? Que loucura! E até hoje, estou te contando essa história, hoje, em novembro de 2022, e até hoje ela me provoca uma sensação de absoluto assombro. Primeiro porque eu acho que isso é absolutamente possível, tá? Eu não sou um cara de fé, mas depois que meu pai morreu, ele veio do lado de lá e falou, ó, tem um outro te lado. Te deu umas diretrizes. É, não, ele fez umas coisas absurdas, como ligar o próprio carro na garagem. Aliás, ligar o ar-condicionado do carro com a chave dentro de casa. Tá? Então, eu, que eu saiba, né, o compressor tem que estar... Tem que estar com corrente. Só que o carro estava desligado, com a chave dentro de casa. Eu lembro dessa história. E o carro estava com o ar-condicionado no máximo, com o motor desligado e a chave dentro de casa. E eu entrei e vi aquilo, aí... E também teve flutuações. É, teve umas coisas... Que coisa, hein? Que loucura, hein? É. Enfim. Bom, e aí, de quando você conheceu o teu filho? Quando você conheceu ele com 9 anos, 10 anos, como é que foi isso? Até quando? Quando que você entrou de verdade na Transbrasil? Entrei, assim, com 12 anos ele me convidou para pintar aviões, né, para bolar. Já era o coloridinho? Isso. Então eu fiz duas que ele aprovou e pintou os aviões. Foi o meu primeiro trabalho, foi com 12 anos. Você definiu a pintura dos aviões da Transbrasil com 12 anos? Eu defini as cores. A pintura, as cores. O padrão já existia. Tá. É que ele falou, cria as combinações para mim. Tá. Meu pai tinha me dado um jogo de canetinha que ele trouxe da Alemanha. Silva Pen. Ah, não, trouxe da Alemanha. Stabilo. Ah. Stabilo. 50 cores, uma latinha com 50 canetinhas. Por isso que tem tanta cor no avião da Transbrasil, porque tinha 50 cores. É. Então. Eu fiz uns 12 desenhos e ele aprovou duas. Então foi meu primeiro trabalho. Que legal. Aviões que foram efetivamente pintados. Mas aí, em 89, ele retomou o comando da companhia que ele havia perdido em 88 por uma desastrada intervenção federal. Ele fez um processo contra o governo Sarney e o governo Sarney, em retaliação, tacou uma intervenção e alijou o Omar Fontana, dono que da companhia do comando. Sim, isso em 1986, foi isso? Isso foi... O alijamento foi em 88. Tá. Tá? Essas coisas que só essa republiqueta aqui é capaz de fazer, né? Uma intervenção federal... Numa empresa concessionária de serviço público, mas enfim. Né? Quem é o governo para dizer que ele não tinha competência? Né? Foi uma retaliação, assim, um gesto torpe, né? É uma palavra que me vem à cabeça. Assim, e que, claro, né, colocaram lá uns bananas para administrar a companhia que praticamente quebraram a companhia. Quando viram que a empresa ia quebrar... Devolveram para ele. Que e ele, ao pegar a empresa de volta... É revoltante. Não, é sempre revoltante. Esse aqui é um país, assim, como diz um amigo nosso, né? Fala, no Brasil, os pobres morrem de fome e os ricos morrem de raiva. Né? Esse é um país que consegue irritar e destruir... De cabo a rabo, de asa. Tudo que tenta fazer bem feito é destruído por aqueles que não sabem fazer. Mas, enfim, ele retomou a companhia em 89 e me chamou para cuidar do marketing da comunicação, que foi quando eu comecei efetivamente como executivo. Em 89. Tá, até então você estava em agência, né? E aí em 89 você passou a ser executivo da Transbrasil. Isso. E ficou até o final? Não, eu fiquei até 92, quando eu pedi as contas, porque aquilo lá era uma selva, não vou entrar muito em detalhes, mas era um lugar difícil. Eu também era um cara ingênuo, tinha 26, 27 anos de idade, convivendo com tubarões de... mais de 50. Então, um ninho de cobras. Nossa senhora, cobras aladas, cobras voadoras. Assim. E eu falei, puta, não tenho estômago para isso, porque eu vi que tinha muita coisa errada, prefiro dizer isso, e tentei bancar a freira no meio do... Naquele lugar lá. Naquele lugar. Então não rolou. Aí eu pedi as contas, mas aí deu 2 anos, ele me chamou de volta para criar as campanhas da Transbrasil na agência de publicidade onde eu trabalhava, que era a W Brasil. Em 95 ele falou, vamos parar de brincadeira, você volta aqui, vem ser meu diretor de marketing. Eu fiquei até 97 quando ele me convidou para ser o vice-presidente da empresa. E aí também uma passagem super rocambolesca que um dia eu vou contar, mas eu tive que pedir as contas e sair em definitivo em 97. Aí fiquei me dei um ano sabático, fui viajar. Quando acabou o dinheiro, eu voltei a trabalhar, fiquei em agência de publicidade até 2008, quando
um amigo me ligou e falou, olha, tá vindo um tal de um gringo aqui, tá querendo montar a companhia aérea, você não quer conversar com ele? Era o David Nealeman. E aí foi quando começou a tua história com a Azul. Isso. Que a Azul começou dentro da tua casa, né? Começou dentro de casa, funcionou por 3 meses dentro de casa, até a gente ir para a nossa sede em Barueri. Eu tinha o crachazinho número 1, fiquei lá... Primeiro funcionário da Azul. E aí eu fui diretor de marketing, produto, serviço lá. Aí em 2015 eu saí, quando eu mudei para os Estados Unidos, fui com a família para lá e eles estão até lá, até hoje lá. E eu... Por causa até do projeto da Flap. Da Flap, você vai e volta. Eu vou, né? E volto. E voltando ao projeto da Flap, você já tinha uma experiência como publisher dos seus livros, né? Sim. Quantos livros já tinham sido publicados? 17. 17 livros. É. Isso é uma coisa que eu te perguntar. Você tem uma programação? Você escreve, tipo, eu quero lançar um livro por ano ou é do jeito que vai acontecendo? Não, na verdade, assim, eu gostaria de fazer um livro por ano. Tá. Né? E deu para fazer, e inclusive eu usei o oco, né? o vácuo da pandemia, e fiz 3. Fez 3. Porque, assim, os meus clientes me dispensaram, eu era consultor na época da pandemia. Eu perdi os então, meus 5 contratos. Você tinha tempo. Eu tinha tempo. Aí sentei, fiz um canal no YouTube. Panda Aviation, olhem lá. E fiz mais 3 livros. Esse é um deles. Esse é um deles, o do Electra. De fazer que nem o garçom da Hebe, galera. Vou ficar rindo enquanto você fala do esse do é, é um dos filhos da pandemia. E o Electra, juntamente com o Jafé, porque eu estou falando demais essa live com a gente, então espero parar de falar. É a nossa paixão em comum, nós vamos falar sobre isso. Né? Não, a gente vai passar a tua trajetória e depois vocês vão falar de avião o tempo todo. Esse aqui é um dos livros, então, do Electra e os outros dois? Ah, eu fiz o livro da VASP. Tá. E fiz o... Qual que foi? Nossa, você fez muita coisa. Como é que o Ataíde Patrese falava do Wagner Canhedo? Simplesmente um luxo. Ele fala simplesmente um luxo, ele né? Ele fala simplesmente e Wagner... um lixo, né? E Wagner Canhedo, um Wagner brasileiro... Wagner Canhedo Azevedo. Que faz o Brasil crescer. Acabou. Estamos aqui em Bruxelas, né? Ele ia 2 vezes por semana para Bruxelas, sim, da VASP. Muito legal. E vem cá, e esses livros, você tem como é que chama? Virtual. A Betting Books, e você vende só pela loja virtual. Eu já tentei trabalhar com as, com as antigas, né? Não existem mais. Não existem mais, terrível. As livrarias no Brasil, mas foi uma experiência horrorosa. O Betting é engraçado, né? Porque os livros, eles. O mercado de livros é uma coisa super paradoxal, né? A quantidade de livros só cresce e os vendedores de livros quebraram todos, né? Sim. Então, é muito difícil o canal de distribuição, né? Sim. Então, quando você tem um canal do YouTube, tem um Instagram grande como o teu, tal, você tem uma forma de escoar. Porque quando eu fiz os meus, e aqui está o teu primeiro presente, o meu livro aqui, mais histórias de uma coleção, o grande problema era a tiragem econômica, né? Eu precisava fazer 5 mil livros. Quando a gente fala 5 mil livros, na boca sai fácil. Só que 5 mil livros pega essa sala inteira. Vocês não imaginam o que é 5 mil livros. E aquele treco depois do tempo mofa e tal, e não pode pegar umidade. Como é que você lida com essa história das tiragens, espaços? Eu apostei em tiragens menores, indo para um custo unitário maior. Maior, exatamente. Então o que acontece é o seguinte, os meus livros custam R$150, porque eu faço tiragens menores, porque eu sei que por mais que eu me esforce, eu dificilmente vou vender 5 mil livros. E o pessoal que não tem noção acha que a tiragem menor é um pouco mais cara, não é? Algumas vezes mais cara, né? É muito mais cara a tiragem menor, né? Porque o que condiciona o preço é realmente você... fazer a gráfica parar o que está fazendo para rodar teu livro. Então, na hora que está tudo calibrado, a máquina está prontinha para rodar, para a gráfica, é só o custo do papel e da tinta, porque de resto... Já está tudo preparado e tal. Então, se você aperta o botão e sai 1.000 livros, não é tão grande a diferença de você apertar o botão e sair 10.000 livros. Né? Agora, para a gente que está bancando, dá muita diferença, porque papel está muito caro. E papel no Brasil é um oligopólio. Né? As empresas que hoje são donas do papel no Brasil sobem quanto bem entendem o preço do papel. Esse ano subiu mais de 40%, se não me engano. E eu sou hoje comprador de papel por causa da revista. Né? Então... agora não só os livros, mas a revista. Qual a né? tiragem da... Posso perguntar? Claro, opa, você... A tiragem da Flap atualmente? Ah, a gente está rodando... Depende da edição. A gente também entende que nem todas as edições vão vender igual, né?
A gente está tirando aí 15, 20, dependendo do... Algumas edições um pouquinho mais. Mas é... Mas está indo super bem. A Flap está indo super, super bem. Graças a Deus. Muito bom, que legal. Eu falei de algumas coisas que a gente tem em comum, né? Eu gosto muito de publicar livro. Eu acho que você pegar aquela foto que se você não publicar, ela vai se perder numa gaveta e tal. E você conseguir colocar aquilo num livro que vai se eternizar nas estantes do monte de gente, sim, pelo mundo afora, é muito legal, é uma situação muito gostosa quando chegam os primeiros livros. Né? Tal. É legal demais. Mas é uma coisa muito. Muito difícil, né? Eu perdi dinheiro com os livros que eu fiz até hoje. O pessoal acha que não sei que tal. É uma realização, mas é uma coisa que tá. Esse livro, por exemplo, tem 10 anos, eu não soltei mais. Coisa linda é o que tem aí. RT-78 Vermelho Verona. Nossa Senhora. Esse também. é de se suicidar. Meu filho, eu faço tudo o que você quer, mas desta vez eu não vou fazer, porque eu sou um industrial, não sou um palhaço do circo. Acabou. Exatamente. Você conhece essa frase? Não. Então não, conta não, pra ele. Não. Eu já falei muito, agora conta pra ele. Olha. Aqui é o branco do meu pai, olha, na porta da rua Bucareste. Ah, você é o carro do teu pai? Sim, caramba. Na porta da Bucareste quando era zero. Ah, você aqui, ó. É. Você deixou qualquer um assim passar e colocar a coisa? É, não tinha outro, foi ele mesmo, né? Olha. É o bege Verona, né? Bege indiano. Bege indiano. E esse é o vermelho Verona, esse é o bege indiano. Acabou, esse era o meu segundo preferido. Ah, é? É. Eu estava na fase dos marrons. Esse é meu primeiro preferido. Sim. É, nessa época existia uma coisa de marrom, né? É. Você pega as linhas, por exemplo, pega a linha, os Charger RT 78, tinha 6 cores, né? Dessas 6 cores, 4 eram variações de marrom. É. Até o branco era uma variação de marrom, porque era o branco Madagascar era um branco meio beijinho, uh-huh, e 90% dos casos combinava com o teto e as faixas marrom. Então, isso, era o branco Madagascar que era um beijinho, o bege indiano que era bege até no nome, o ouro Toledo, castanho Trípoli, 90% da produção eram tons de marrom, né? E azul Capri, vermelho Verona, foi os que menos saíram. O vermelho Verona foi um, uh-huh, que menos saiu, né? E os aviões da Transbrasil que eu sugeri as cores, os dois eram marrons. Ah, os dois eram marrons? Eram combinações de marrom. Ah, que legal. O PPSDS não tem nada a ver com você, né? Não. É anterior. Tá. SDS é um projeto do Cláudio Bernardes, daquele arquiteto. Ele que criou aquela identidade. Sim. Eu trabalhei na identidade seguinte, que chamava Energia Colorida, que surgiu em 1976. Tá. Bom, o povo quer saber aqui como é que vocês se conheceram, como é que a aviação os uniu, amor por aviões. Eu conheci esse cidadão aqui por intermédio do meu amigo, o Sérgio Bastos Novo. O importadinho. Amigo. Exatamente. O que bonzinho. Que bonzinho. Foi por intermédio dele, foi em 82, exatamente. Aí ele me apresentou, aí turmei e ficou até hoje, aguentando essa trave há 40 anos. E, Betinho, você também tinha o hábito de parar na cabeceira de Congonhas, né? Ah, não. Isso era uma coisa nossa. Uhum. Nossa. A gente chegava lá... 11h25 da noite, era o último voo, o último pouso do Electra, que saía de Santos Dumont, e encerrava 11h25, e a pontualidade era britânica, né? 11h25 ele cruzava, e a gente ficava ali à noite. Eu ia mais do que ele na cabeceira, né? Ele tinha mais o que fazer do que eu. Mas várias vezes, ele estava comigo lá, entendeu? Inclusive aquela foto que eu tenho, que está o EB. O EB-0161, ele que tirou. Ele conseguiu pegar perfeito, você viu a perfeição? Sim, sim, sim. O EB aqui, o Electra chegando. Você viu como ele enquadrou? Não cortou nada. E aqui, você tem que ser muito rápido naquela hora, comigo ali, entendeu? Aliás, as tuas fotos são espetaculares, né? Além do livro do Electra, você gentilmente me mandou esse aqui do Kaitak. Tem fotos muito legais. Esse aqui é um aeroporto que não existe mais, né? É um aeroporto muito maluco, porque ele está no meio, no meio da cidade lá, né? Sim. E essas fotos todas são tuas, né? Todas. Tem 1.300.000 já? Não, eu estou com 850 mil fotos. Eu quero 800 e poucas mil. 850 mil fotos. E vídeos também, né? Vídeos também. Menos, mas tem. Tá. E assim, você às vezes você faz foto e vídeo, quando você vai fazer vídeo, você faz só vídeo? Não, hoje em dia eu estou fazendo os dois por causa do canal. Tá. Mas eu fiquei décadas fazendo muito mais foto do que vídeo. É. Eu tinha que optar, porque hoje até tem tecnologia para você montar uma câmera em cima da... uma mini câmera em cima da sua máquina fotográfica e conseguir fazer os dois simultaneamente.
Mas é, eu sempre fui muito perfeccionista e eu sabia que para fazer bons vídeos ia precisar de tripé, de coisas que... Enfim, a produção de vídeo de aviação, ela é muito exigente tecnicamente, viajar com esse material não é tão fácil e eu optei por registrar em fotografia. Fotografia. Mas hoje eu estou fazendo os dois, até porque meus filhos estão me ajudando, porque um deles... Os dois são, mas o mais velho, Thomas, é spotter e a gente viaja juntos. Ah, que legal. E aí a gente sai fotografando. Isso é interessante. Ele sempre foi, desde pequeno, ele gostou também? Ele pegou isso teu desde pequeno? Sim, o Thomas é uma coisa meio impressionante. Ele quer ser piloto, ele vai ser piloto. Hoje ele está estudando administração, mas ele vai uma hora entrar mais para a carreira aeronáutica. É uma realização para mim, porque eu sou um piloto frustrado, né? Então, onde eu estava no supermercado, na fila do caixa para pagar a compra do mês lá, quando entra um vídeo no meu celular, eu vou lá olhar, é o primeiro pouso dele, o solo dele, que o legal. Colega aluno filmou no banco de trás do avião. E eu fiquei vendo aquele vídeo lá e comecei a chorar no meio do supermercado, assim, né? Foi uma emoção muito, muito forte. Assim. Aí uma americana falou para outra, os preços estão muito altos mesmo, o homem está chorando aqui. Mas não, legal demais muito legal. Isso. Muito, e a gente sai para fotografar e para filmar. Muito bom. Dá para um levar a câmera fotográfica ou outra filmadora. Que, né? Na verdade, quem o Thomas também é fotógrafo, aliás, bem melhor do que eu. E quem filma é o Bacalhau, que é o Martin, que é o filho mais novo. Assim. E ele é... O cara tem a mão firme. Assim. Então, o Martin faz os vídeos, eu e o Thomas fotografamos. Que legal. E antes ele fazer isso com os filhos dele, quando ele não tinha os filhos dele... E a gente ia fotografar e filmar. Eu era o assistente dele, que levava toda a câmera, e ele me criticava e falava que era um péssimo assistente. Péssimo. Que eu levava e abria a porta do carro e fechava e ficava minhas digitais no vidro. Ou seja, não é que você filmava mal, você carregava mal as coisas. Eu carregava mal. Impressionante. Tá muito pior do que... Pior assistente que eu já tive. Tanto é que eu já fui falando, eu já assumi. É bem desajeitado. Tem razão, tá certo. Viu? Agora, voltando para o Electra, contar uma história do Jafé, que provavelmente o Betting deve estar envolvido, se não tem... se a história deve ser dos dois também. Os Electras, como todo avião, tem os prefixos, né, que você sabia todo de cor e salteado, e você começou a associar alguns comportamentos do avião, porque o avião é que nem automóvel, né? Em algum momento. Tem o mesmo carro, do mesmo modelo, do mesmo ano, às vezes um tem um comportamento um pouco diferente do outro, né? E aí ele via que um determinado avião era um pouco mais tenso na hora de chegar, o outro era um pouco mais calmo, e ele começou a associar esses comportamentos do avião com as pessoas, né? Ah, sim. E aí você chamava um de VJL, o outro de não sei o quê. Conta um pouco isso daí. Bom, a começar... E o Betting era algum, não? Claro. Qual era o prefixo? VJW. Qual a característica do VJW? Bom, deixa eu primeiro a começar. Você viu uma coisa. Quando nós nos cumprimentamos, quando ele chegou aqui, você viu que a gente cumprimentou e falamos a letra V. Muito bem. Por que V? V de varinha. Não. Vamos não. Fazer o cumprimento padrão para as pessoas verem como é que é? Vamos. Então vamos fingir que a gente está se encontrando. Perfeitamente. Então estamos andando na rua, né? Sim. Estamos andando na rua, quando de repente a gente se encontra depois de um mês sem se encontrar. E como é que é a saudação? V! Agora vamos à explicação por que V. Peraí, pegou ou vai de novo? Não, vai de novo, pegou o finzinho. Encontra de novo, se vocês apararam. Perfeitamente. Vai, por favor. Então, você imagina, né? Esses dois malucos se encontram no meio da rua, no shopping center, enfim, em qualquer lugar. Sim. Um chega na frente do outro, olha e faz assim, ó. V! Nesse volume ou mais alto. Ou né? Mais alto. É. Para escandalizar a população. Porque é para brutalizar o povo. Mas por que V? Não é de Varg. Coincidência. Porque assim, temos um amigo chamado Dalton Holland Baptista. Muito bem. Ele fez uma vez um voo do Electra. Ele não é ligado em aviação. Mas ele fez um voo do Electra e como sabia que a gente gostava de prefixos, ele falou, voei no VJV. Então ficou V, porque na bequilha, bequilha é um trem de... sabe o que é bequilha? Consta V. Então ficou consta V. Então esse V marcou e ganhou homenagem a Dalton, é dito a letra V. Bom, VJW... E a orelha do Dalton pulsa quando vocês encontram, Ah, né? sim. Agora ele está morando em Piracicaba. Mas lá ele ouve também. Ouve. VJL seria eu, porque é M de Luciano, inclusive J de Jafé, né? Tem também o VLJ, mas o VLJ é um Boeing 707.
Então, que caiu, e aí seria muito general você ser VLJ. Sim, exatamente. Caiu no dia 9 de junho de 73. Acabou. Muito bem. Baía da Guanabara. Exatamente. Tripulação. É, não. É. Eu conheço alguns familiares, então... Sim, não deixa. É, tem o VJN, que é o do Luiz Sérgio, que é novo. N de novo, porque é Luiz Sérgio Bastos novo. Então, N de novo. E ele pode contar a história do VJW, que é ele, porque é um W, né? Por favor. Ah, porque uma vez eu estava fotografando no aeroporto e o aeroporto começou a fechar. Veio uma nuvem super preta, pesada, assim, aquelas viradas de tempo clássicas de meia estação em São Paulo. E eu até falei, bom, não vai dar mais para fotografar, porque vai cair um pé d'água e vai fechar o aeroporto, porque era assim, uma parede preta entrando em cima da pista, assim, uma coisa feia mesmo, né? E eu falei, nossa, isso aqui vai ser uma lenha. E do meio desse bloco preto, dessa nuvem super negra, em cima da pista, o avião saiu daquele, do meio do nada, saiu do meio da nuvem e conseguiu pousar, fez um pouso lindo assim, né? E eu fiquei completamente apaixonado por aquela cena e nunca mais esqueci. E aí eu comecei a desenvolver um xodó por esse avião, que é o VJW. Que é o VJW. Um dos elétricos. E aí quando começou essa história das pessoas que tinham matrículas, né, de Electras, eu falei, então eu quero ser o VJW. E aí tem mais uma coisa legal, que a gente começou a... Porque nessa época éramos solteiros, né, então a gente saía com as menininhas e tal, e aí a gente começou a associar as menininhas com Electras. Né? Então, inclusive, ajudava, porque a gente queria falar de uma delas sem a outra perceber. Ah, então, VJ... Falava, e aí, tem voado muito, Panda? Sim, tem voado muito no VLY? Sim. É. Se bem que agora eu estou voando mais no VNK. Ah, tá bom. Então, a gente sabia que eram duas meninas tal, e tal, e podia até ter uma na frente que ela ficava olhando e falava, ai, vocês são todos loucos. Eu falava, tudo era associado ao nosso querido. Vem cá, e quantos Electras eram da Varig? Você responde ou eu respondo? Não, por favor. Inicialmente eram 15, aí um se acidentou em 2 de maio de 70, ficou 14, que foi o VJ... P! P! Perdão, não, eu vou explicar por quê. Deixa eu explicar porque eu falei, dá licença? Me dá um crédito? É o seguinte, VJP, claro que é VJP. Por que eu falei VJO sem querer? Porque assim, tudo. Tá calma! Pera! Porque assim, tudo que morre, tudo que se acaba, ele vai concordar comigo, a gente chama de VJO. Então tudo que acaba é O. A gente fala tanto que tudo que acaba é O, que sem querer eu chamei o VJP de VJO. É, porque na verdade o VJP é VJO. Isto! E acabou. Peguei. Pegou. O VJP virou VJO. Então, sem querer, foi VJO. Mas foi VJP. Se vocês não derem um like aqui e não compartilhar nessa live, VJO para vocês. Exatamente. Isso. Está corrigido? Corrigido. Entenderam? Corrigido, entendi. Não estou sem. Então, por exemplo, estamos gravando isso aqui no dia... Hoje é dia 9, né? Hoje é dia 10. Então, se ontem você tivesse me ligado... Sim. Você ia falar, Zione, que ele me chama de Zione. É. Você viu o Gal Costa... É isso. Eu ia responder, não, o que aconteceu? Exatamente. Ele ia só falar, J-O. J-O. Falou, nossa, ela faleceu, morreu? Então, já é a... Já é. Falecimento é VJO. VJO. Por que VJO? Porque foi o primeiro Electra que a Varig sacou de serviço ativo para a entrada do jato no seu lugar. Então, o primeiro que parou foi o VJO. E a gente associou parar com morrer operacionalmente. Parar, e tudo que morre é VJO. E qual foi o destino do VJO? Ele foi vendido para uma empresa africana e foi voar onde acabou os últimos dias dele, voando lá na África, transportando passageiros e carga, mas sem qualquer respeito, consideração pelas leis mais básicas de operações seguras, era uma pelada. Desses 14, vários foram para a África? Porque eu, vários. Muitos foram para o Canadá África, né? Também, né? É, mas inicialmente eu acho que quase uns 10 foram para lá, dois foram para a América Central, um foi diretamente para o Canadá. Isso, o Canadá acho que foi o VLY. É. Acho que foi VLY no Canadá. E aí a maior parte dos Electras acabou ficando lá na... apodrecendo ou caindo. E desses 14, quantos sobrevivem? Que é o? VJM. Que está? Mike, Museu Aeroespacial do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Que, inclusive, fazer uma observação, graças a esse cidadão aqui, no dia... o aniversário da Varig é 7 de maio de 27, dia da fundação.
No dia 6 de maio, ele me ligou, e a gente já tinha combinado... De 92. De 92, uhum. 6 de maio de 92, um dia antes do aniversário da Fundação da Varig, ele me ligou e falou assim, esteja aqui em Congonhas às 10 da manhã. Aí eu fui até o pátio, o campo de aviação, ele estava me esperando, e aí fizemos, ele foi feito de toda a filmagem, que está maravilhosa, aquela filmagem aqui de rasante, até hoje me enlouquece. E nós dois tivemos o privilégio, graças à influência dele, e entrar lá no pátio e ver o VJ Mike indo para o Museu Aeroespacial do Rio de Janeiro. Ele decolou, deu as voltas ali e foi. Foi o último dia. Isso ele já tinha parado. O Electra tinha parado no começo de 92, né? O Electra parou no dia 6 de janeiro de 92. Ele, na verdade, é assim. Amanhã é 11 de novembro. Amanhã começa o primeiro voo da ponte aérea com 737-300 e Electra, né, que começou com o PP Sol e o PP Voz. Tudo bem. Aí o Electra e o 737 voaram juntos. De 11 de novembro de 91 até 6 de janeiro de 92. Ah, na verdade, até 5 de janeiro de 92. 6 de janeiro foi o voo da despedida. Né? Foi o voo da despedida. Aí, que é o dia que vocês foram juntos que tem a filmagem. Não. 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 Que não foi um pouco antes, né? Ele estava em Nova York quando parou. Aí o que aconteceu? Começaram a vender, os aviões ficaram em Congonhas. Acho que oito em Congonhas, o resto do Santos Dumont. Não, não era? Não, Porto Alegre. Em Porto Alegre o resto, né? Então, o resto em Porto Alegre. E o VJ Mike, que foi o primeiro que foi recebido, foi escolhido para ir para o museu, né? Que inclusive fizeram uma coisa que eu achei um absurdo, que para entrar no galpão, serraram a cauda, né? Você não acha que deviam ter serrado o galpão? Ah, eu acho que tinha que ter construído um galpão. Do ponto de vista... Porque não vai voar mais, né? Sim. Mas do ponto de vista prático, né, a gente entende porque assim, não haveria condição de manter esse avião em condições operacionais. Então, de fato, assim, ainda que os puristas possam falar, poxa, cortaram a cauda do avião, mataram o avião, na prática a gente sabia que esse avião não ia mais voar. Até porque ia ficar muito tempo parado para voar, tem que ser um... Sim. Qualquer máquina, o pessoal que te acompanha sabe que máquina não gosta de ficar parada. Mas sabe de um detalhe? Não sei, não teve vários aviões que já ressuscitaram para fazer voar de novo? Então, esse Electra não dá mais para ressuscitar, dá? Não, esse não. Acabou, né? Morreu. A rigor daria, mas seria uma outra maneira de certificar, enfim, teria que reconstruir essa cauda, quer dizer, já seria um custo alto lá. Com mais esse trabalho, certamente alguns milhões de dólares iam ser necessários para você poder, provavelmente, pegar uma outra cauda de outro avião e transplantar lá. E tudo que você fala de avião, os custos são absurdos, né? Sim. Esse cidadão um dia me liga desesperado, amanhã vai ter leilão da VASP, tem um 737-200, R$100 mil o lote mínimo, não sei o que, o lance mínimo, não sei o que tal. Você falou, oferece 1 milhão. Não sabia. Você tem que comprar, né? Botando pilha. Mas fazer o que com esse avião? Ah, não sei, tira os bancos, põe Dodge dentro, não sei o que tal. Dodge dentro. É uma boa ideia, e né? Ele ficou doido. É uma ótima ideia. Mas enche o avião de Dodge. Eu sei. Sim. Entra por ali e fica tudo ali. Um lugar pra você guardar o Dodge. Pitoresco, né? Maravilhoso. Será que ninguém pensou nisso? Né? Eu pensei. Você como é que a Chrysler não comprou todos os aviões pra enfiar Dodge dentro, né? Entenda, é psicológico. Ó, a única maneira de ele poder comprar era ter a ideia de colocar um monte de Dodge dentro. E eu sei que ele gosta de inovações. É, só assim. Bom, eu sei que o avião saiu por R$120 mil. Sim. O lance mínimo era 100, saiu por 120. E o cara que comprou, um cara de Araraquara. Isso. E depois eu fiquei sabendo que ele levou 30 dias, teve que serrar o avião inteiro. Sim. 30 dias para chegar em Araraquara, porque era tantos quilômetros por dia, parava Bandeirantes à noite e tal. 10 por gastou hora. R$500 mil de frete para o avião foi 120, o negócio 500 mil. Depois para montar de novo a fortuna. Imagina, tudo torto, né? Montar tudo de novo. É o que você falou. Esse é o problema. Né? Quando você compra um avião velho, existem, depois que VASP, Transbrasil e Varig quebraram, ficaram dezenas de aviões espalhados pelo Brasil, o grande problema não é comprar, é transportar. Transportar. Eu, por exemplo, agora estou apoiando a causa de levar para o interior do Rio Grande do Sul, para a Serra Gaúcha, o primeiro Boeing 727 do Brasil, que era o VLD da Varig, e que a Flap, a revista Flap, e eu como um indivíduo, a gente está bancando, apoiando essa causa. E, assim, gostaria de convidar todo mundo que pudesse apoiar, o Pix é Varig Vive, para você
Varig e Vive. Para você poder enviar qualquer quantia para manter esse avião. Tá, então conta a história desse avião. Esse avião estava onde? Tá onde? Esse avião foi o primeiro Boeing 727 da história da aviação brasileira. 1970. 70. PPVLD. Só uma parte. Que eu acho o 727, já te falei muitas vezes. Eu acho o mais bonito de todos. É. Comprido, com coisa. Eu acho o mais bonito o 727. Eu tive a honra de voar nesse avião duas vezes, ele sabe. PPVLD. No dia 2 de fevereiro de 74, nós fomos para o Rio para ver um Cougar 74-0 que meu pai queria comprar. Fomos e voltamos no VLD. E eu lembro que quando eu tinha 12 anos de idade, o LD para mim, sabe o que era? Vocês não vão acreditar. LD, ligado, desligado. Porque eu via aqueles liquidificadores antigos que tinha e tinha LD. Então eu associava ligado, desligado. Na época eu não sabia que era vir uma Delta, né? 12 anos. E aí ficou isso aí, nunca me esqueço. Ligado, e desligado. E o VLD ficou. E é esse avião, o VLD, que tá, ele está onde hoje? Então, esse avião ele voou até o fim da carreira dele na Varig e foi deixado em Porto Alegre, que era uma das principais bases da Varig. E lá ele ficou por anos, mas já ao relento, foi canibalizado, a turma entrou dentro e tirou peça do cockpit, do painel. Nos últimos anos, ele já tinha sido convertido para cargueiro. Tá. E aí, com a falência da Varig em 2006, isso entrou na massa falida, ficou lá jogado num canto do aeroporto, até que o aeroporto foi privatizado e os novos donos do aeroporto meio que falaram, né, para tirar esse negócio daqui e tal. E, para resumir, um grupo de ex-funcionários da Varig... dirigido por um engenheiro de voo, um cara super querido, Oscar Birgel, ele tomou a iiniciativa e comprou o avião. É. Mas assim, no entusiasmo, né? Falava, vamos preservar. E agora? Vamos fazer o quê? E agora? E aí ele conseguiu, com uma prefeitura de uma cidade da Serra Gaúcha, que esse avião fosse levado e tivesse um local reservado para ele. E a gente, esse grupo, está todo mundo ajudando para pagar os custos de... A prefeitura arrumou o lugar, falou, só trazer. Agora o problema é trazer. Mas eles estão, ele já chegou. Então o trabalho, ele já chegou, já está lá onde ele vai ficar. Já. Então agora o trabalho é de remontar, pintar, fazer o trabalho cosmético e pintar nas cores de entrega originais. Sim. Porque esse avião chegou no Brasil em 1970. E é um avião histórico, porque foi o primeiro Boeing 727 da aviação brasileira. O 727, a última companhia que usou para passageiros era a Fly. Quem que usava? Já tinha no Brasil, das... sim. A Fly, né? É. Mas eram voos inicialmente charters e depois não regulares. E teve a Air Brasil, eu precisaria ver com calma para ver... A Via Brasil, perdão, que é uma empresa que só tinha um avião, mas eu preciso dar uma olhada para lembrar exatamente qual foi. Eu tive uma época entre 2000 e 2002 que eu voava quase todo dia. E essa época que eu via o 727 da Fly, vira e mexe para lá e para cá. Eu sou meio leigo, eu fui heavy user de avião durante muito tempo, né? Mas sou meio leigo com algumas técnicas. Com alguns tecnicismos dele. Então, vou fazer algumas perguntas baseado mais na sensoriedade, na minha avaliação sensorial do que qualquer outra coisa, para vocês me explicarem qual que é a técnica. O 737, em geral, né, todos eles até o 800, uma característica dele, quando ele está chegando no pouso, invariavelmente, 90%, o piloto sempre dá aquela derrubada nele naquele último metro, né? Pancada, por que, né? que ele tem essa pancada tão característica dele? Eu vou deixar para ele responder. Eu discordo. Assim, o 737 ele não tem. É minha opinião, tá? Ele tem algumas características que normalmente tem a ver com a maneira como. Deixa eu colocar de uma outra maneira. O 737 tem uma relação de tamanho de avião com superfície alar um pouquinho menor do que outros aviões. Então as asas dele provêm uma sustentação talvez um pouquinho maior, um pouquinho menor. Menor do que, proporcionalmente. Do que fuselagem larga, vamos dizer assim. E ele é um avião um pouquinho arisco em função disso. Então ele chega um pouquinho mais rápido. E o trem de pouso dele é convencional. Entendi. Né? Então ele vai sempre tocar de forma mais firme, dadas as mesmas circunstâncias, do que aviões de maior porte. Agora, faz um avião tocar leve, é o tempo necessário e a razão, né, de descida. Quantos centímetros e quanto você tem de pista, né?
Também. Então, assim, normalmente quando você pousa em Congonhas e Santos Dumont, o pouso tem que ser firme. Não pode dar aquela manteigada, assim, porque você tem que realmente pousar na primeira oportunidade. Os pilotos são treinados para resolver o pouso. Mas você vai pousar em Guarulhos, no Galeão, que são pistas longas, você até pode fazer um pouso mais trabalhadinho. Muito embora, hoje em dia, os fabricantes e as companhias aéreas instruam os seus pilotos a evitar esse pouso macio. Uhum. O pouso não é uma demonstração... Assim, um pouso hábil é um pouso seguro. Então, coloca o avião na razão correta de descida e deixa o avião tocar. Não fica arredondando demais, porque você está perdendo pista. Uhum. Né? Você está... Ah, quero fazer um pouso vaselina, manteiga. Uhum. E você não tocou no chão. Né? Porque na hora que você toca, uma série de dispositivos se armam automaticamente. Né? As superfícies aerodinâmicas levantam. Você aciona o reverso no motor, então você vai fazer uma frenagem com mais segurança, com mais pista sobrando. Com mais gordura aí para queimar. Qualquer eventualidade, né? Agora, se você ficar, vou fazer uma manteiga. Acabou a pista. E Congonhas e Santos Dumont não é. Não, e é engraçado que, por conta de trabalho, os aeroportos que eu mais pousei na vida foi Congonhas, Santos Dumont e Caxias do Sul. Três aeroportos que você tem que pousar rápido. Uhum. Né? Põe o avião na altitude, espera ele tocar. Então, assim. Eu já fiz pousos maravilhosos no 737, mas em pistas longas, com condições ideais. Uhum. Aquela coisa, quando está ventando vento de travessa, assim, você tem que, às vezes, entrar mais rápido por causa de condições meteorológicas, um pouquinho acima da velocidade ideal. Então, aí seria injusto dizer que o avião ele bate mais duro. Uhum. E outra coisa, os aviões, os wide bodies, eles têm, os de fuselagem larga, eles têm aqueles trens de pouso meio moles, assim, que tem... que eles pivotam no eixo, então na hora que você toca, bate as duas de trás primeiro e ela sobe. Isso é um tremendo amortecedor. A 330, 767 é assim, 777 é assim. Então, você toca com as de trás, as da frente então abaixo. Então ele já vai mais suave, naturalmente, né? Então ele já tira um pouco da energia no primeiro toque, aí dessa parte da frente. Não, e é engraçado como às vezes duas pessoas do mesmo voo têm percepções muito diferentes. Sim. Pelo lugar que ficaram, né? Só um detalhe, isso que ele falou do 737, eu concordo com ele. Uhum. Faz já tempo que eu não vou no 737, mas todas as vezes que eu voei de 737, tanto em pista curta como em pistas compridas, eu senti isso que ele sentiu, essa pancada, essa porrada. Agora ele explicou tecnicamente, tudo bem, certo? Enfim, eu não vou tirar a sua razão, porque pelo que você está me dizendo, uma parte importante dos voos que você fez foi Santos Pistas Dumont. Curtas. É. E aí, cara, você não vai ficar... não vai dando bobeira. Congonhas e Santos Dumont, você pousa. O mais rápido possível. Porque você tem 1.000 metros, 1.200, 1.300 metros de pista. Congonhas, 1.865, né? E mas tem as zonas que você não pode utilizar, a pista ficou menor. Sim. E você tem altitude, né, que diminui a densidade do ar. Então, assim, a pista de Congonhas... Em termos de performance, ela é igual ou menor que o Santos Dumont. São dois porta-aviões, né? São dois aeroportos não perigosos, mas críticos. Uhum, né? Uhum. Então não é para você fazer bobagem. Né? Uhum. Mas o avião, ele tem... Eu já fiz pousos absolutamente suaves. Uhum. Não, é um avião super seguro, em termos de frequência de problema, de que se usa esse avião para cima e para baixo. Né? Ele é o pé de boi mesmo da indústria. Mas os dois já voaram no Embraer 195 e não, disseram que é superior ao 737 para voar. Não, eu acho que, por exemplo, a saída do 195, você disse isso. É muito suave, né? Eu sou meio suspeito. Uhum. Né? Ele é suspeito. Mas eu gosto muito. Assim, para mim, avião ruim é um avião que eu não estou voando. Aham. Uhum. Eu realmente amo. Mas vamos falar de carro. O teu canal é de automobilismo. Vamos falar de carro. É meu comandante. É automóvel americano ou europeu? Americano, claro. Óbvio. Então, se você... alguma pergunta. O automóvel foi inventado em que região do mundo mesmo? Não. Eu sei o que você vai falar. Que foi pelo Sr. Benz em 1896. Eu vou falar que foi pelo Sr. Henry Ford. Vamos atribuir um mérito para os dois? Claro. Vamos. O Benz e o Ford. Assim, o Benz inventou o automóvel. Sim. O Ford inventou a indústria automobilística. Tá, você vai falar da linha de montagem. Não. Quem inventou foi o Woltz. Sim. A linha de montagem foi o Woltz. É. O Ford fez ela andar. É, porque o Woltz, ele tinha a linha de montagem, era parada e os trabalhadores andavam. Sim. O Ford fez a Rolling Assembly Line. Sim. Né? Que é o cara fica parado e o carro que circula. Sim. Né? Com a devida justiça, né?
o mais capitalista, a mais capitalista das nações do mundo, inventou a indústria do automobilismo ao inventar o crédito, né? Ao permitir o cara comprar que as crédito, pessoas comprassem. Né? Então, pergunta para ele... Os dois têm mais. Por que ele prefere o europeu do que o americano? Que ele me desse alguns motivos. Então pergunta a vocês, estão mais perto dele. É lógico. Tá certo. Por que você prefere o carro europeu ao americano? Explica para o povo aqui. Por uma razão muito fácil e rápida de responder. Porque eu acredito que o que mais fascina numa máquina, tirando os engenheiros, é o aspecto, são os aspectos emocionais que nos atraem a qualquer tipo de máquina. Navio, trem, ônibus, caminhão e certamente aviões e automóveis, eu acho que a espécie humana tem uma atração, pelo menos a espécie humana tem uma atração por aquilo que a gente enxerga como sendo belo. Uhum. Eu acho que é muito difícil você amar um automóvel que seja muito feio. É praticamente impossível você amar uma aeronave que seja desengonçada. A gente, quando olha para uma máquina, a gente tenta enxergar nessa máquina a beleza. Uhum. Tudo bem, aí esse é um diapasão muito extenso, que você pode falar, existe a forma e a função, esse microfone é belo ou é feio, né? Enfim, esta chave de fenda é linda ou não é. Mas eu acho que um componente muito importante para a gente se afeiçoar a uma máquina é a gente conseguir enxergar um prazer estético nessa máquina. E, nos últimos 50 anos, pelo menos, eu acho que na maior parte das vezes, as máquinas europeias, esteticamente, me agradam mais do que a maior parte das máquinas, do que os automóveis americanos. Então, tirando os muscle cars, os carros que foram belos em toda a sua linha evolutiva de desenho, você pega e olha para um Ford Pinto, tem que correr para o banheiro mais próximo, né? Se o Rony Von tiver vendo, ele vai ficar bravo, porque ele teve o Ford Pinto zero. Eu sei, mas... O Rony Von teve o Ford Pinto zero? Teve, teve. 7.4 desde zero no Brasil. Você devia ter falado com ele aquele dia. Não falou, ele falou tanto dos carros que ele teve, mas do Ford Pinto ele esqueceu dessa história. Enfim, e eu tenho a tendência, né, a gostar, é uma visão totalmente particular, não tem ciência nisso, mas eu tenho a tendência a achar que a indústria automobilística europeia, me permita corrigir, com exceção da francesa, né, ela acerta mais do que erra em termos de design. Você pega as Alfa Romeos, para mim são todas bonitas até hoje, não maravilhosas, mas bonitas. Maseratis, lindas. Ferrari, Lamborghini... Acho que não preciso falar. Vamos para a Alemanha. Adoro a Volkswagen. A Volkswagen tem carros lindos. O Passat alemão é um carro belíssimo. Toda vez que eu olho para um Passat, sobretudo o CC, a cabeça faz assim. Eu não consigo não olhar. Né? Porsche não vou nem falar. BMW eu acho as novas pavorosas, com aquele bocão lá. Mas por décadas elas foram muito bonitas, para mim. A Mercedes... deixou de me seduzir, deixou de seduzir o olho por muito tempo, agora ela voltou a ter carros que eu acho bonitos. Só uma parte, você gosta então daquela BMW 74 2002? Aquele carro? Corcel. Você aprecia assim, aquilo? Não, eu não acho que é um carro lindo. Tá? Mas aí eu tento me transportar para 74 e falar, bom, naquele momento os carros comparáveis eram mais feios do que aquela BMW. Uhum. Eu acho que assim, a década de 70... Não vou falar isso porque vai voar coisa aqui. Não, tem que falar. A década de 70 foi quando os Estados Unidos começaram a perder a mão no design para entrar no desastre que foram os 80 e os 90. Metade da década de 70 para frente. Começa a ficar esquisito e os anos 80 e 90 eles começaram a fazer caixas de sapato com eixos embaixo. Os anos 80 é triste para todo mundo, né? Nivelou por baixo a indústria, assim, né, em termos de design. De maneira geral, sim. Mas, não tem uma Ferrari feia nos anos 80. Uhum. A Lamborghini Countach dos anos 80 é um carro que se estacionar hoje aqui, eu subo nele. Então, mas eu acho que uma coisa que diferencia um pouco a indústria americana da indústria europeia, a gente pega os carros europeus legais que a gente está falando, são carros muito caros. O carro do cidadão médio, né, se você vai para os anos 60, que é onde a gente formou o nosso gosto, os carros dos anos 60, dos anos 70, eu tive a infância nos anos 70, né, a gente... O nosso gosto foi moldado pelos carros do final dos anos 60, começo dos anos 70.
O europeu médio andava com muita jabiraca, né? Você tinha os carros europeus legais, enquanto o americano médio, a tiazinha ia no comprar o groceries dela com um Cutlass 330 cavalos, né? Uhum. Então, assim, o carro americano, o carro ordinário americano, ele te entregava muito mais do que o carro. Vou pegar em 67, vai. O cara andava com uma Malibu, andava com uma Cutlass, que era um carro de mercado intermediário, né? Na Europa o cara andava, dependendo de onde ele estava, andava de Skoda, andava com motores Vauxhall, muito pequenos, né? De Vauxhall, até o próprio Opel Manta. Então, assim, os carros europeus de qualidade que marcaram sempre eram muito mais elitizados, né? Aqueles carros mais caros. Depois, acho que nos anos 80, todo mundo. Foi uma década terrível. Nos anos 90, eu acho que todo mundo volta com um design bem melhor. Os europeus voltam com os carros bem legais. Os japoneses entram com os carros bacanas. Sim. Nos anos 90. Os americanos, principalmente da metade dos anos 90 para cá, começam a pegar a mão de novo, né? Mas eu acho que a diferença é essa. O carro europeu bom é aquele carro europeu caro. É que nem vinho francês, né? Vinho francês, ou ele é muito ruim, ou ele é muito bom e muito caro. Né? É diferente do. Não tem um custo-benefício daquela coisa mais acessível e que seja legal. Isso na nossa época, né? Hoje é muito diferente. Hoje o próprio americano, se você pegar o americano das duas costas, e você pode falar isso mais do que a gente, o americano das duas costas, ele não gosta de carro americano. Não. Tem preconceito com carro americano. O carro americano vende no meião. Né? O meião compra carro americano. Você vai nas duas costas, o cara quer carro europeu. Né? Então misturou muito a história toda. E o carro americano hoje é o pickup truck, né? É o SUV. Né? O sedã é um carro absolutamente inexistente nos Estados Unidos. E você vê os pickup trucks, os SUVs que dominam. Nem todo mundo pode comprar, mas todo mundo sonha em ter um. Né? Agora, tem uma coisa que eu não falei, que são os carros britânicos, que é a minha verdadeira paixão na indústria automobilística, são três marcas britânicas, né? Que são a Jaguar, em primeiro lugar, que é a minha paixão, my all-time favorite, sobretudo os antigos. Eu amo Aston Martin, assim, é um carro que me fascina. E eu gosto, na verdade são quatro, eu gosto muito, muito de Land Rover, tive alguns. E Mini, eu gosto muito dos Mini. E meu próximo carro provavelmente vai ser o Mini. Eu tô pensando, vai acabar o leasing da Maserati, eu vou entregar, vou ficar um tempo sem carro lá, porque eu estou passando muito tempo aqui, mas no dia que eu for pegar alguma coisa, provavelmente vou pegar um Mini verde, com capota branca, e na capota branca eu vou colocar um logotipo do Palmeiras gigante. Indica campeão. E a placa vai ser Pork 51. Anota aí, boa, eu vou mandar a foto do Pork 51. Boa. Vou registrar, porque nessa foto você pode escolher a combinação que você quiser, né? Tendo muito sete bom. Dígitos, sim. O Jafé, então a gente precisa mostrar para ele o Jaguar que eu exumei recentemente. Exatamente. Né? Eu exumei um Jaguar. Quer dizer, na verdade eu fui atrás de dois Dodges, né? Mas exumei literalmente, né? Eu até falei para um amigo meu que eu tinha exumado lá, mas o que significa exumar? Exumar mesmo, tirei do lixo. Era um acumulador que morava aqui. Aqui na Zona Sul, e ele tinha o hábito de pegar os carros, tinha uns carros super legais aí que ele comprou nos anos 80 e tal, deixava no fundo lá e largava lá, e a casa caiu e ficou lá. E eu tirei lá do fundo, né, tava coberto por lixo, a gente ficou um mês para conseguir chegar no carro, um XJ12L, nossa, né, 1975, que tá aqui no Brasil desde zero. Uau. Que inclusive eu fui procurar o endereço, achei pela quarta via, tal, o endereço do primeiro proprietário, era uma rua lá perto do Jockey. E o carro ficou desde zero lá, né? Nossa. E ele branco com interior azul marinho, né? O carro lindo, lindo, lindo. Só que puto, a gente foi mexer no banco do motorista, saiu minhoca. Claro. Minhoca viva mesmo, pulando, não sei o quê. Claro. A gente fez uma lavagem extrema, a gente tá vendo o que vai conseguir fazer com ele, né? Você vai, nossa, exumar o carro? A gente exumou, tá lá no meu sítio já. Agora, na hora, ele ficou tão podre que a longarina dianteira do lado direito, ela deu uma cedida, né? Então agora a gente vai ter que destravar as rodas, pôr no elevador para fazer uma autópsia. Mas um carro tão coisa, que teve um fim tão... O carro quando era zero, ele custou... Teve uma feira da indústria britânica aqui em São Paulo no final de 74. E aí eles trouxeram 7 Jaguar para venda, 6 XJ6 e
um XJ12L. XJ12L custava 260 mil cruzeiros, um Charger RT0 custava 60 mil cruzeiros, custava mais do que 4 vezes 4 Charger RT0 quilômetro, ou uma dúzia de Fuscas custava um carro. Nossa. Para acabar desse jeito aí, né? É chocante, né? Chocante. É chocante. O E-Type que eu tive era um 69 e eu fui o terceiro dono. Uhum. Teve um dono original de Nova York que comprou, ficou acho que 12 anos com o carro. Aí passou para um cara em Connecticut e eu importei esse carro em 2010. Ah, você trouxe? Eu trouxe. Aham. Uhum. Legal. Na época que o dólar estava... É, 1,58, 1,58. Então eu paguei 20 mil dólares no carro e mais 20 mil dólares para trazer. O carro chegou aqui por 80 mil reais, alguma coisa por aí. Aí eu gastei mais uma graninha, refiz ele por dentro, basicamente, que me doeu, mas o couro já não tinha mais... Não dava mais. Estava esfarelando. Uhum, ele ficou muitos anos parado numa garagem lá. Essa região é úmida. Uhum. E o couro foi embora. E ele era verde com o interior preto. British Racing Green. Uhum. Aí eu não repintei, mantive a pintura original. Uhum. Mas eu refiz todo o interior. Porque lá nos Estados Unidos você compra um kit, né? Compra tudo entra novo. Entra na internet e fala, eu quero um kit de um E-Type 69. Vem exatamente igual. Escolhe a cor. Eu fiz o verde com tan, né? O interior do pote mexer do carro. Isso aí é energia ruim, energia ruim. O que é? Aí falou, não, esquece. É uma frase que uma pessoa interiores falou, que não quero citar o nome, não vamos citar o nome, e aí você, a pessoa dizia uma coisa, mas ele falou, isso aí é maior porque energia negativa demais. Não, tá bom. Fica um cheiro de enxofre agora. Que é isso. E aí você acabou vendendo ele. Infelizmente, eu fiquei sem grana, a gente estava mudando de país e eu dei esse carro. Ele tinha três Jaguares ao mesmo tempo. Três ao mesmo tempo? Nessa época eu estava com três Jaguares. Três. E um que você vê que eu não sou radical, um que eu admiro e acho colossal, que é o XK8 97, que inclusive teve um zero quilômetro. E esse carro, quando ele comprou zero, ele tive até o prestígio de quando ele ia viajar, ele deixava a chave comigo. Uhum. E eu morava em Moema, falava, vai lá, esquenta o carro e se quiser dar uma volta, volta. Nunca dirigi o carro, só ia na garagem, esquentava, nem a ré eu engatava. Nem a ré. CLL6688. Aliás, quem falou essa frase hoje, nem a ré engatava, só engatava a ré. Naim, o cantor Naim. Exatamente. Mandou essa. Do Dojinho. E do Dojinho, do escândalo que teve. Muito bom, muito bom. O diretor, temos as perguntas aí? Tá aqui no meu? Já mandou? Boa. Bom, tá bom. Então vamos fazer umas perguntas aqui que o pessoal mandou. Perguntas. Porque a gente está fazendo uma live que não é live, é isso? Não, é live, estamos ao vivo aqui. Não, estamos ao vivo mesmo? Estamos ao vivo. Opa. Ah, natural. O pessoal mandou agora, que a gente estava aqui. Então tá bom. Vamos lá. O Richard Panon Morante mandou um superchat, muito obrigado. Ele mandou o seguinte: o que acham sobre os vídeos recentes, até os confirmados há algum tempo pelos Estados Unidos, sobre objetos voadores não identificados? Já viram algo diferente durante os voos? Para ele essa pergunta. Olha, totalmente para ele. Assim, a indústria transformou isso num gigantesco tabu. Eu conheço vários pilotos que viram coisas que não conseguiram explicar. Existem histórias em que a Força Aérea Brasileira, inclusive, de forma muito documentada, foi chamada para interceptar coisas que apareceram nas telas de radar, houve contato visual, e eu posso te afiançar que piloto nenhum vai confirmar que viu, porque é uma espécie de tabu. Então, se a turma vê, ela muda de assunto e diz que não viu, que não é com eles e tal. E essa semana teve aquele episódio lá em Porto Alegre, né? Que dois pilotos de duas companhias diferentes viram a mesma coisa, que não sei exatamente o que é, mas a mesma coisa na mesma hora, né? Deve ser o VAR roubando Palmeiras, né? Provavelmente foi isso, sim. Eu só nunca entendi uma coisa que as pessoas falam, não sei se vocês já pensaram, é assim. Todo mundo, uma vez até minha mãe, no Guarujá, viu uma coisa diferente voando, bem diferente mesmo, realmente, eu me lembro disso. Estávamos até com o RT-78 branco Madagascar. Placa. KR-0909, automático com ar. Comprado 0 quilômetros dia 4 de outubro de 78. Concessionária. Xambor Auto Limitada, Avenida Nazaré 511. Na Xambor.
Na Chambord. Um quarteirão da minha casa. Isso. Morava na 624. Sim. Na Nazaré. É. 624. É. Acabou. Ó, a Luciana tá mandando um abraço pra você aqui, ó. Outro pra ela. Beijo. É... Bom, vamos pra próxima aqui. O Lindoberto mandou um super sticker, muito obrigado. O Júlio Maio também mandou um muito bom aqui, ó. E aí, Jafé, o que você acha do super sticker? Nossa! R$200? É colosso, Império! Opa. É, poxa, isso... Acima de 188, tá tudo maravilhoso. O que, que é isso? 188, porque o Electra é L188. L188. Então já deu 200 e deu 12 a mais. Maravilhoso. É... Tá bom? Ó, o Danilo Oliveira mandou um superchat, muito obrigado. Falou assim, inacreditável esse trio. Panda tem carros antigos? Não, não, a única coisa antiga lá em casa sou eu. Eu tive... O único carro antigo mesmo que eu tive foi esse... O E-Type. O E-Type. É, foi uma experiência com algumas alegrias e outras dores de cabeça. Mas hoje, onde eu moro, não cabe carro nenhum e então não tenho a menor vocação para voltar a ter carro antigo. Uhum. O E-Type deu um pouquinho de dor de cabeça, porque eu comprei um carro que estava parado. Uhum. Eu não entendo patavinas de mecânica, então... Você chegou a ficar na rua com ele? Algumas vezes. Algumas vezes. É. É gostoso, né? Só um detalhezinho. Você acha que vai chegar num lugar... Se eu ficar na rua em São Paulo com aquele carro, é tudo de bom. Perdão, eu vou ter que inserir um comentário que me falou, e aí faz tudo a ver com o que me falou. Falando em carros europeus, fazendo uma defesa aos carros europeus, defesa nesse tipo é o contrário. Meu pai teve só carros americanos. Uhum. Muito bem. Em 1961, o irmão dele, meu tio Edgar, falou, Ibrahim, vamos comprar uma Mercedes Zero, né? Então, foram autorizada. Meu pai comprou uma 61 verde azeitona 220S. Uhum. E meu tio Edgar comprou uma vermelha 220. Muito bem. O carro ficou de 61 a 67, rodou 86 mil quilômetros. Quem é a única pessoa de casa que gostava do carro? Minha mãe. Minha mãe adorava. Preferia ele do que os americanos. Fazer o quê? Aí, só que assim... Nesses de 61 a 67, o carro deixou 11 vezes na rua. 11 vezes na rua. Comprado zero, 11 vezes na rua. Aí meu pai deixou para vender numa loja. 86 mil quilômetros. A loja, sem autorização dele, mudou o velocímetro para 36 mil. Caramba, quanto tinha? 86 mil, pegou 8, virou 3. O melhor do Brasil é o brasileiro. Aí meu pai chegou, viu aquilo, entrou, falou, 36 mil? Mas o carro tem 86 mil? Não, mas a gente pôs para vender mais rápido. Falou, se em 24 horas não tiver o 8 no lugar do 3, eu vou vir com a polícia aqui, porque foi tudo documentado e registrado com máquina fotográfica. Em 3, 4 horas já estava corrigido. Mas isso só foi um detalhe. 11 vezes. 11 vezes. Foi o único carro europeu que ele teve na vida. O único. Então essa é a imagem que ficou dos carros europeus. Você me desculpa. E depois veio o quê? Depois de 67? É. Ah, em 67... Veio o Cougar. Não, em 67 veio o Galaxy. Ah, veio o Galaxy Nacional. Nacional, o primeiro. Uhum. Galaxy 67. Uhum. Né? E o azul marinho. E depois... A Zuágena, aí veio em 69 o Cougar. 69 o Cougar, XR7 preto. Placa do Galaxy. S20033. E placa do Cougar 69, S20033. Que naquela época você podia ficar com a placa, né? Você ia levando. A placa era do como devia dono. Ser, né? É. Como é nos Estados Unidos. Eu tenho uma placa lá que é minha e eu troco de carro. Sim. E não tem a placa. Não tem a placa. Até acharam, tem uma chá, né? É. Até hoje, já me excluiu. Não, e assim, é uma coisa de louco, né? Porque aqui, às vezes, tem carros legais, não sei o que, o carro é fadado a ser desmanchado, a ser destruído, porque o cara teve um problema com um trabalhista, não sei o que, prender o carro. O que, que o carro tem a ver com isso? Não. Pega o cara, a dívida tem que ir pro CPF do cara, não pro chassi do carro. Sim. Coitado do carro, não contratou ninguém, não fez nada. Cai em cima do carro. Ó, o Felipe Praxedes Miras mandou uma mensagem, membro do canal há 26 meses, falou o seguinte, Panda, se puder falar do 727 da Transbrasil, os 727 são lindos e tenho claro na memória esse avião nas cores da Transbrasil. Ah, Silvio, né? O Felipe. Felipe, assim, é a coisa mais, uma das coisas mais lindas que eu já vi. Assim, o 727 é um avião belíssimo, eu costumo brincar que ele é veloz até quando está parado, né?
Você olha para o 727 parado no parque, ele já parece mais veloz que todos os outros aviões do aeroporto. Os pilotos dizem, normalmente pilotos que tiveram uma carreira longa e que pilotaram vários aviões, quando eu pergunto para eles qual é o avião que está estacionado no teu coração, 727. Né? Então, uma tremenda máquina. Foi o Boeing que fez com que a empresa fabricante se transformasse na líder do mercado de construtores de aviões. Né? A dobradinha dele com o 707 consolidou a liderança da Boeing e varreu a McDonnell, na época a Douglas, para um segundo lugar de onde ela não mais sairia. Então, um avião que tem importância para a Boeing, foi o primeiro jato desenhado e construído pela Boeing para rotas médias e curtas no mundo inteiro. No ano que você nasceu, em 64? Não, ele é de... 64, 63? 63, mas temos a mesma idade. Sim. Né? Uhum. Mas ele é... E ele parou em que ano? 82. A produção parou por aí. 82. Por aí, foram produzidos 1832. Isso. E é um avião maiúsculo sob qualquer aspecto, ele é lindo, foi um avião fundamental na história da aviação comercial brasileira. Uhum. Foi durante um período importante, ele foi o jato mais usado pelas três grandes companhias aéreas do Brasil, né? Uhum. E depois pela VASP numa outra versão, mas teve uma época que as quatro companhias tinham 727. Varig, Cruzeiro, Transavia e VASP. Uhum. E nas cores da Transavia eu sou suspeitíssimo, né? Para mim, assim... É de chorar de lindo, assim. E eu tenho memórias muito, muito maravilhosas, porque eu voei no 27 da Transbrasil. E há uns anos atrás eu voltei a voar no 727 cargueiro. Uhum. Aonde? Aqui, decolando aqui de Guarulhos. Uhum. A gente foi pro Galeão. Qual que você voou? Da Total. Da Total. Era cargueira. Espetáculo. Então eu saí de madrugada de Guarulhos, fui para o Galeão, pousou lá, subiu, desceu carga, e aí a gente foi terminar a viagem. Iria terminar a viagem. Quando foi isso? Ah, foi 2007, acho. Ah, 2007. É. A Total ainda tem com 5 e 3 operando, né? 5 e 3 operando, né? E aí a gente foi pousar em Confins, chegamos lá com o dia raiando e tinha uma nuvem exatamente em cima da pista. A gente viu o terminal de passageiros, a torre do aeroporto, o estacionamento do aeroporto, mas em cima da pista tinha uma nuvem. O comandante veio, tentou pousar, arremeteu. Deu uma segunda volta, tentou pousar, a gente voltou para Guarulhos. Caramba! E eu tinha que chegar lá e trabalhar, porque eu estava fazendo trabalho para a Total. Uhum. Aí, 8 horas da manhã, eu liguei lá para a Renata, diretora lá, gerente de marketing, falei, oi, Renata, bom dia. E aí, chegou a Panda? Falei, cheguei em Guarulhos. Como? Você não está aqui? Falei, não, o aeroporto fechou. Ai, não acredito. Enfim, e você documentou a saída, não? Esse teu voo de cargueiro, você documentou? Documentei. Tem vídeo? Eu fiz um flight report publicado na revista Flap. Uhum. Eu fiz alguns voos de cargueiro e vou fazer um novamente agora. Eu vou voar na Latam Cargo. Legal. Vou fazer outro flight report também na revista Flap. Porque voar de cargueiro é muito divertido. Né? É muito legal. A dinâmica é completamente diferente. Uma aviação totalmente diferente. Uhum. Você é o tripulante, você que faz a comida. Uhum. É gelado, porque o ar-condicionado foi projetado para ter o calor das pessoas na cabine. E não, não tem calor. Pessoas para compensar. Então você voa de casaco e não tem como. É impressionante. Você gela, né? Tem o sarcófago onde você dorme durante a viagem. A carga às vezes é viva, então tem a interação da carga com os animais, com a tripulação, tem cheiro. Uma vez eu subi num cargueiro também da Latam e na hora que a gente parou em Iquique, no norte do Chile, saiu de dentro da carga, que era caixas e caixas de gengibre, saiu uma aranha armadeira do tamanho desse livro aqui. Assim. Uma coisa assim, o pessoal que estava carregando o avião de madrugada... Xpô gritando, naranha brasileira, e a porra da armadeira andando assim. Então, caramba. Foi muito bacana. Muito legal. E vem cá, o que, que você coloca no teu... Quando assim, você vai fazer uma viagem, o que você separa? O que, que você vai fazer o Flight Report para Flap? Porque agora você vai ter que fazer mais, né? Porque agora você está com essa responsabilidade mais do que só escrever. E o que, que você coloca no canal? Olha, na verdade o que eu estou tentando hoje, tentando não, o que eu estou fazendo com as empresas, eu vou filme e fotografo, tá, quando eu faço um flight report. Então eu já produzo uma versão para revista, e uma e outra em vídeo para o canal. Faço isso direto. Uhum. Porque também é uma maneira de eu maximizar o investimento de tempo e dinheiro na viagem com dois produtos. Né?
Então, pessoal, ó, se inscrevam lá no Panda Aviation. Né? O conteúdo é muito bom. Eu posso fazer um comentário pode, sobre por esse favor. Cidadão aqui? Uhum. Este cidadão que está aqui, não é porque ele é meu amigo há 40 anos, mas esse cidadão é a maior autoridade de aviação dos 8.511.965 quilômetros quadrados. Querido Lito, com todo o respeito, me desculpa. Aqui é o número 1. Não. Eu agradeço. Sem intrigas. Mas... Não. Discordo, assim. Eu não entendo nada de mecânica de aviação. O Lito nesse ponto é superior. 777 entra... Sim. Sai com um avião em 7 milhões de pedaços e depois monta tudo de costas. É. Então, acho que cada macaco no seu galho. Tá certo. Eu trabalhei como executivo no setor, então tem uma área que eu tenho um pouco mais de desenvoltura, mas o Lito sabe muito tal, e tal. De mecânica ele sabe mais que você. Não, mas ele sabe de outras coisas. Ele é piloto, eu não sou. Enfim. Eu acho assim que é meio... É pouco produtivo, né? A gente ficar comparando o que é melhor, carro europeu ou americano? Americano. Bom, eu ia dar o troco, né? Você falou que carro europeu ou carro americano. E avião? Europeu ou americano? Americano, isso americano. Ele prefere. É. Americano. Aí inverteu. Inverteu. Totalmente. Uhum. Isso ele tem bom gosto. É. E brasileiro? Porque os aviões da Embraer são muito bons. Fantásticos. Às vezes fala, barrismo brasileiro. Não, os aviões da Embraer são muito bons e muito lindos. Eu viajei muito, uma época, com o 120, o Brasília, né? Sim. Pegava aqui em Congonhas, ia para Santo Ângelo com escala em Chapecó. Isso. E às vezes eu fazia bate-volta, né? Então eu ia de manhã, tinha reunião lá em Santo Ângelo, cidade lá perto e tal. Pegava na volta e era da Ocean Air, tudo colorido, um azul, e azul clarinho, não sei o que. Tinha uns marrom escorrido de óleo na fuselagem, não sei o que tal. E cara, quando eu ia dormir à noite, eu continuava escutando a hélice na minha orelha. O voo continuava na minha cama à noite. O Brasília tinha essa característica, ele era barulhento. Mas o Brasília não caía, né? Era um super. O índice de coisa era baixo. E caía era Bandeirantes. Né? É que, na verdade, quando a gente faz essa análise, a gente tem que pensar o seguinte: uma máquina, ela é operada por um ser humano. Uhum. Se você der uma serra. Uma serra tico-tico pro chimpanzé, o resultado não vai ser legal. Né? Ele vai pôr o dedo, vai arrancar nervoso, a mão né? dele. É. Então, assim, você tem que entender que a máquina precisa ser bem mantida e bem operada. Né? E muito mal se falou no Brasil, por exemplo, do Bandeirante. Ah, o Bandeirante é um avião seguro. Não é um avião seguro. Assim, se ele foi certificado, as autoridades que mensuraram isso... E por que caiu tanto? Ele, por razões operacionais. Então, por exemplo, ele, como qualquer bimotor a hélice, quando perde um motor, né, ele passa a ter dificuldades mesmo para voar, porque né, a razão de potência dele não é tão vigorosa como um jato. Tal, a hélice pode estar embandeirada ou não, se não tiver, provoca um arrasto violento. Tal. Então, a gente sabe que tem muito bimotor a hélice, que quando perde um motor na decolagem, se você não souber operar o avião, você vai morrer. Então, muita gente não sabe, mas o avião monomotor a hélice é mais seguro que o bimotor. Porque até psicológico, se o comandante tem um motor só e perde o motor, ele não vai tentar voltar. Ele vai olhar em frente e vai falar, eu tenho que pousar aqui e aqui, porque eu não consigo voltar. Pousa em frente, normalmente todo mundo sabe. Nossa, eu não tinha pensado nisso. O bimotor faz não, o cara sentido. Fala, não, peraí, eu perdi metade, mas eu vou voltar, e morre tentando voltar. Né? Então, assim, tem um monte de mitos na aviação que... Super gente... paradoxal, mas faz todo sentido. É. E outra, você tem o dobro de chance de um motor falhar quando você tem dois motores. Né? É verdade. Então, é uma questão... E os bandeirantes ficaram com essa fama de inseguros no Brasil. Aí você vai ver, assim, teve um acidente da Nordeste, por exemplo. Decolou e caiu no Recife. Não tinha nenhum problema de projeto, era um problema de manutenção. Eles usaram uma peça errada no motor, o motor apagou na decolagem, fez o máximo de decolagem, noite quente, não conseguiu continuar voando. Um bandeirante, novamente, da mesma empresa, né? A Nordeste não existe mais. O cara foi fazer um voo visual, um voo para o instrumento, guardou... Ele não sabe, não fez a transição direito, entrou voando numa montanha. Cai de terra na Bahia. Você fala, o que o bandeirante tem a ver com isso? O jumbo ia bater também. E já que estamos falando de aviões polêmicos, né? E o Fokker 100? O Fokker 100 é um tremendo avião. É um tremendo avião. Ele deu azar no Brasil. Né? E, de novo, acho que existe uma coisa que é cultura operacional. Toda empresa, tudo que existe sob o sol,
que tem a mão do homem tem uma cultura. Tua casa tem uma cultura. A maneira como você toma café da manhã, como você veste, como você se diverte, o tempo que você gasta com a tua esposa, com os teus filhos, vai estabelecendo um conjunto de rituais que vai dar um cheiro, uma temperatura, uma alma para a tua casa. Então você fala, essa é uma casa triste. Por quê? Porque as pessoas brigam. Essa é uma casa feliz, porque existe harmonia no lar. As companhias aéreas, as empresas, também têm isso. Você entra, por exemplo, numa empresa como a Ambev, é uma cultura de extrema competitividade. Você entra no Google, na sede da Google, como eu fui lá visitar, é uma cultura extremamente inovadora, rica, mas muito exigente, é muito única. As companhias aéreas também têm suas culturas. Algumas culturas são mais fortes na questão de segurança, ou eram mais fortes, outras menos. Então, assim, eu tenho uma tese que um acidente aéreo acontece normalmente vários anos antes do avião cair. É como o ovo de uma serpente. Assim, você vai ser picado pela jararaca, mas ela um dia estava dentro de um ovo. Né? Ela saiu do ovo e foi te picar lá na floresta, mas levou um tempo para isso acontecer. O acidente aéreo é igualzinho. O ovo da serpente, ele está chocando numa empresa que não leva a sério manutenção, que desrespeita as decisões dos tripulantes, que exige que os caras trabalhem mais do que eles aguentam trabalhar, que toma a decisão de só trocar uma peça quando a peça falha e não quando vence o limite operacional dela. Tudo isso é construção de uma cultura que pode ser mais ou menos robusta em todos os quesitos. Segurança, serviço ao cliente. A gente sente isso com banco. Tem banco que é mais amistoso, banco que é menos. Fabricantes de automóveis têm culturas diferentes. Você acha que entrar numa concessionária para dar Honda é igual a entrar numa concessionária da Ford ou da Daihatsu ou da Land Rover? Não é. Você já sente no ar a maneira como você é tratado. Aquela cultura organizacional, ela vai permeando todo o negócio da empresa. Todo o negócio da empresa. E companhias aéreas são incrivelmente permeáveis a isso. Quando você tem uma companhia aérea que tem uma cultura operacional em que a segurança não é levada ao máximo, você está... A gente brinca, né, que na aviação o acidente é aquele globo dos numerozinhos que quem controla é a bruxa. Toda vez que você faz uma bobagem, você escreve teu nome numa bolinha e joga lá dentro do globo. Você está dando chance para a bruxa. Um dia a bruxa vai virar, vai apertar o botãozinho e vai tirar uma bolinha. A sua bolinha. Quando vier com teu nome, acabou. Então, toda vez que você faz uma bobagem, que você decola acima do peso máximo, que você vê uma temperatura alta no motor e não cancela o voo, que você vê que o radar está falhando e fala, vamos assim mesmo, que você contrata um cara que não tem muita hora de voo, que você manda embora os mecânicos velhos porque eles têm um salário grande e contrata os mecânicos novos. Você está botando bolinhas no globo da bruxa. Você está botando bolinha no globo da bruxa. Graças a Deus, a aviação brasileira aprendeu, e da pior maneira possível, que isso não vale a pena. Então, voar hoje no Brasil é absolutamente seguro quando se trata de companhias aéreas e bastante seguro quando se trata de outros setores da aviação. Dá para melhorar? Sempre dá. Mas o nível, o patamar hoje já é bastante seguro. Eu só fazer muito uma parte que ele falou do Fokker 100, que eu vou fazer uma pergunta para você. Bom, eu tenho uma lembrança do Fokker 100 para mim, que até hoje eu me lembro. É uma lembrança negativa nesse ponto, não por culpa do avião. Quando ele desceu pela primeira vez em Congonhas, que foi 90 ou 91, confere? 90. 90, isso. PTMRA e PTMRB. Quando eu estava na cabeceira aguardando o PTMRA, eu tomei uma multa em Congonhas, nunca vou me esquecer, guardei a multa até hoje, porque não podia parar lá. Isso é bobagem. Agora, culpa do Fokker 100. Culpa do Fokker 100. Agora, a pergunta que eu vou fazer a esse cavaleiro é o seguinte. Você falou que era um puta de um avião, realmente era um avião bem falado, mas ele teve duas coisas. Ele teve a vida super curta pelo mundo e a envergadura dele era muito pequena. Se você estava em Congonhas e via um Fokker 100 de longe, você não sabia de longe, tá? Se era um Fokker 100 ou se era um jatinho. Era envergadura de jatinho. O que, que você diz? Eu via como um jatinho vindo. Eu acho assim. Eu acho que tem uma coisa que é muito, muito importante, que é o seguinte. O sucesso de uma aeronave comercial hoje depende da maneira como o fabricante da aeronave mantém, comercializa e disponibiliza esse produto no mercado. Por que que Boeing e Airbus têm hoje posições praticamente hegemônicas? Porque elas têm linhas de produto. Então, quando você vai comprar uma aeronave,
você pensa em comprar dentro daquela linha. Uhum. Porque você pode intercambiar, o treinamento é mais ou menos o mesmo, o piloto ele progride de um A320 para um 330 com facilidade. Uhum. O cara que pilota um 737 vai para um 767 ou 787 com uma filosofia operacional muito parecida. Tá? Então, tem uma série de ganhos de escala. Uhum. O Fokker 100, naquele ele momento... Ele era filho único. Né? Ele era praticamente o filho único. Então, assim, e a Fokker não fez um produto, não fez o Fokker 130, né? Então ele teve uma finitude decretada pela própria história do fabricante. O projeto é muito bom. Fala com qualquer pessoa que pilotou o Fokker 100, os caras vão falar: ah, eu vou ao Airbus, eu vou ao Boeing, mas eu gostava mesmo era do Fokker 100. Os pilotos amam. O pouso dele era muito suave, a gente falou do pouso do 737, era muito suave. Eu tive uma experiência naquela época que estavam tirando os Fokker 100, que os Fokker 100 foram, tacaram pedra neles. A TAM fez um programa de tirar em relativamente pouco tempo eles, né? E eu tive que pegar um voo de Passo Fundo para Congonhas. Assim. Fui embarcar em Passo Fundo, foi um dos últimos voos do Fokker 100. E ele já estava meio velho, sabe quando levanta e bate tudo os porta-bagagem? Lá, pé, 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 pé. E o Fokker 100 tem uma característica, não sei tecnicamente o que é a hora que ele chega na altura dele, parece que desliga alguma coisa. Ele dá um silêncio. Exatamente. E, cara, eu falei, agora que vai começar a cair esse trem. Não, foi um voo ótimo. Tá? Mas, cara, eu não passava nada. Eu estava naquela última fileira do lado direito, que ficava a turbina do seu lado, assim, sabe? Exatamente. Exatamente. Faz de novo mais perto aqui, por favor. É isso mesmo. Isso dá um medo, parecia que desligou. Parecia que desligou. Pane seca. Sei lá. Enfim, mas é um belo avião. Ele teve muito azar no Brasil. Ele ficou com uma fama que é injustificada e que não se sustenta em outros lugares do mundo, onde ele operou praticamente sem nenhum acidente fatal. E quando a gente olha para o histórico de acidentes dele fora do Brasil, quase todos são acidentes operacionais. Então, todos sucateados, que eram da TAM, tudo não, tem, morto? Tem alguns, não, tem. Voando? Ainda tem alguns voando em vários lugares do mundo. Eu quero só lembrar uma coisa. A poderosa, a grande Boeing, ela teve um problema com o 737 Max recentemente. E aí era um problema do projeto. Aí você vai falar que a Boeing não sabe fazer avião? Né? Então, assim, a gente tem que ver isso com muita... de uma forma muito respeitosa, tentar entender as variáveis. A Boeing errou no projeto do Max. Isso ficou claro com o pagamento de quase 400 vidas, né? Que não tinham nada a ver com a história e que não estão mais hoje aqui. E o que era o erro? É uma longa história, mas enfim, é um problema de um software que foi incorporado para permitir a correção de características aerodinâmicas do avião, porque o Max ele é um derivativo de um projeto anterior e ele ficou um avião com o nariz pesado, aí colocaram um software que automaticamente, quando o comandante dava alguns inputs, ele alterava o ângulo de ataque do nariz do avião de maneira a facilitar o trabalho do piloto. Esse software não funcionou direito e quando ele teve esses problemas de mau funcionamento, a verdade é que o avião fugiu ao controle dos pilotos e foi para o chão. E isso é uma cadeia gigante de erros e omissões, um pouquinho de má fé. Isso está amplamente documentado, inclusive tem até documentário sobre isso. Mas, infelizmente, né, eu estou falando isso porque mesmo grandes fabricantes como a Boeing, eles ainda estão sujeitos a esse tipo de coisa. A gente tem histórias parecidas. O Bandeirante, né, que a gente estava falando que era um avião visto como inseguro, de fato, eles descobriram que tinha uma condição em que podia acontecer, com o passar do tempo, a penetração de água numa área desconhecida próxima da cauda, iniciar um processo de corrosão, e isso poderia levar... A que uma parte da superfície de comando horizontal se destacasse em pleno voo. Tem um acidente famoso de um bandeirante da TAM, inclusive, que decolou de Bauru e foi cair em agudos quando a cauda se desprendeu. Não escapou ninguém. Aí você fala, foi um problema operacional? Não, não foi. Foi um problema de projeto, mas que ninguém tinha descoberto. E que precisa levar tempo até corroer, até a corrosão, até estragar. E aí todo mundo aprendeu, a Embraer descobriu isso, infelizmente dessa maneira, mas não foi culpa, por exemplo, nem do piloto, nem da TAM, foi uma fatalidade. Isso aconteceu com praticamente todos os fabricantes, né? O MD-11 era um avião super delicado para voar, ele não tinha problema de projeto, mas você tinha que pilotar o avião
assim, absolutamente dentro daquele... Não tinha muita margem de erro. Nenhuma. Então, você vem com o MD-11 com uma configuração de velocidade ou ângulo de ataque fora do que está prescrito lá naquela operação, você perde o avião. Ele toca e sobe de novo. E teve alguns acidentes fatais, né? Alguns, inclusive, registrados com isso. O Comet foi o primeiro jato comercial do mundo. Ele tinha um probleminha. Ele explodia. Um pequeno problema. A fuselagem abria em pleno voo e o avião se fragmentava em mil pedacinhos. O Electra, este Electra tinha um probleminha também, ele soltava a asa em pleno voo. Olha, opa! Foi. E dá ruim quando solta a asa, não é bom. Não. Melhor ficar, né? É melhor ficar com a asa. Tudo bem. Então, e aí a Lockheed, que essa história está contada aí. Então, assim, ninguém, fabricante nenhum, vai ser absolutamente infalível. E até hoje isso acontece, né? Até hoje os fabricantes colocam. Carro é a mesma coisa, quantas vezes tem recall? Né? Você acha que a engenharia alemã, japonesa, inglesa, americana é ruim? Não, mas teve um recall, descobriram que aquela peça, aquele sistema não funcionou a contento. É inevitável. É, que carro é a questão da frequência e severidade, né? Sim. Frequência é muito alta, só que não dá muita manchete, porque é dois ali, três ali, né? O avião quando vai, a frequência é baixa, mas quando acontece. Depois, falando em carro, depois eu quero voltar a uma coisa que meu amigo aqui falou. Volte já. Eu vou ter que defender os carros americanos. Ele foi citar, olha só o que ele foi falar. Me desculpa, ele fala que eu sou louco. Foi citado Ford Pinto. Não, primeiro que você devia então ter citado o outro carro que era o concorrente do Pinto. O Ford Pinto e Chevrolet Vega. Estados Unidos só tinha esses dois carros pequenos na época. E eu concordo com você em relação ao Ford Pinto, tá certo. Mas por que tanto? Sim, o país que mais fabricou modelo, você foi destacar o Ford Pinto. Né? Magoou, tá até agora. Tava processando, sim, né? Sim, sim. Puxa vida, você jogou duro com os americanos. Foi lembrar do Pinto agora, do Ford Pinto. Do Ford Pinto, exatamente. Não, acho que a Europa tem carros horrorosos também. É. O Fiat Panda nasceu feio, né? Fiat Múltipla. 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 Sim. É pavoroso. Enfim, eu tenho uma coisa contra a indústria automobilística francesa. Eu acho que os caras nos últimos 50 anos não produziram, tirando o Citroën Sapão, que é tão feio que fica bonito. Não, e é engraçado, eu acho que a Citroën ela faz de propósito para chocar. Eu acho que sim. Porque tem umas coisas que você não consegue entender. Qual o racional por trás disso? Não tem, não tem. É para chocar. Quero ser diferente, é para chocar e tal. Eu amo a França, eles fazem coisas incríveis, mas carro eles não sabem fazer. É. Sabe fazer queijo, vinho, mulher, moda, mas. Mulher. Isso. Tem uma pergunta aqui do Danilo Oliveira. O pessoal conhece a tua vida aqui, hein? Panda, fala de ir voar na Coreia do Norte. Como foi? Não, foi uma experiência absolutamente maluca. Quando foi isso? Foi em 2013. Eu fiquei uma semana lá. E eu fui com o meu chefe, que era meu chefe na Azul, americano. Ele falou, vamos para a Coreia do Norte voar. Falei, o quê? Você é gringo, quer ir para a Coreia do Norte? Eu já estive lá 10 anos atrás, eu quero voltar. Falei, tá bom. E aí tinha uma agência... Queria voltar por quê, né? Porque é fascinante. E a gente pegou um pacote de uma agência de viagens inglesa, que organizava viagens para malucos por aviação. Tá. Então, você tinha que ir até Beijing, por meios próprios, e a viagem começava em Beijing. Você subia no avião da empresa aérea da Coreia do Norte, ficava 8 dias lá, na Coreia do Norte, sob os auspícios, com a concordância... Do guia, local, tal... É, tudo, né? Eles pegam teu passaporte na chegada... Tem um sombra seu coreano lá, que é onde você vai. O tempo todo. Você não pode sair do hotel à noite, você não tem passaporte, fica com eles, e não pega celular, não tem internet, nem telefone. Então nós ficamos 9 dias sem qualquer contato com o mundo externo. O mundo podia ter sido invadido por marcianos que a gente não tá recebendo. Não ia ficar sabendo. Não. Então, foi punk por esse aspecto, mas do ponto de vista aeronáutico foi fascinante, porque eu pude voar em todas aquelas estrovengas, aqueles cacarecos soviéticos que não voavam mais em lugar nenhum do mundo. Então, eu voei no Ilyushin 18, ano de fabricação 1958. Império. Que tinha sido um avião presidencial lá do King Jong-chung lá. E o avião tinha 4 mil horas de voo. Avião de 1958. Em que ano você voou? Caramba! Em 2013. Caramba! 4 mil horas de voo com 50 anos. Não, mais de 50 anos, 60 anos de avião. E o avião é impecável. Ele tinha, na cabine de passageiros, tinha uma geladeira
geladeira mesmo, aquela geladeira de casa da avó, com aquela frigideira. Frigideira, é. Puxava a alavanca para abrir assim, redonda no canto. Devia ser Doskolovska, né? Frigideira clonada na Rússia, na União Soviética. É. Então foi uma viagem fascinante do ponto de vista antropológico também, porque você ir para um lugar em que não existe liberdade nenhuma, né? Liberdade de expressão, de cultura, de imprensa. É tudo, a vida das pessoas é completamente controlada, é o que o partido e a família Zhongxing lá quer, o Xing Ling lá. Então, a questão, assim, que você vê aqueles vídeos de que o King Jong-un, o Zhong Jung Kung lá, ele entra no ambiente, as pessoas se atiram ao chão, aquilo não é fake. As pessoas são criadas para acreditar que aquilo é um semideus. Então... É. Aquilo não é um teatro. Sim. As pessoas entram num estado de transe emotivo, porque eles acham que é Jesus Cristo, que Jeová, que Alá entrou na sala. Então as pessoas entram num estado de transe hipnótico, assim, de êxtase místico. Assim. Eles têm crises... Histéricas. Histéricas. Que loucura, né? E é um país completamente controlado. E aí eu fico pensando a respeito de... Bom, deixa pra lá, não vou falar nada. E esses aviões que você voou lá, você foi porque estava com o pessoal da Azul para andar? Ou eram os aviões de carreira que se usa? Não, nada a ver com a Azul. Uhum. A gente voou nos cacarecos, nos aviões que não voam mais, né? Nos clássicos. Então, mas isso o que que era? Era uma atração turística? O que que era? Não, isso fazia parte do pacote. Ah, fazia parte do pacote. Ah, você falou que era uma excursão para malucos por aviação. Para aviação. Perfeito. Então, o programa era dia 1. Pyongyang, você vai voar de uma cidade para outra num avião e vai voltar dessa cidade para Pyongyang em outro tipo de avião. Dia 2, vai fazer um voo local em Pyongyang com um terceiro tipo de avião. Então a gente voou Tupolev, e de Beijing para Pyongyang, a gente voou no avião moderno da companhia, que é o Tupolev 204. Lá dentro a gente voou de Ilyushin 18, Ilyushin 62, Tupolev 134, 154, 204, Antonov 32 e... Então, cara, foi um sonho, setembro, 8 dias de céu azul, assim, não teve uma nuvem durante os 8 dias, temperatura perfeita, a única coisa complicada é a comida, porque a gente passou fome mesmo, porque eu não sou fresco, eu como de tudo, mas cara, não dava para comer a comida lá, muito ruim. Isso que vocês estavam ainda numa coisa turística ainda, né? Sim, uma coisa controlada. O seu ruim devia ser um caprichado. Ainda. Não, eu experimentei sopa de cachorro na tentativa de... Alguma coisa proteica. De cachorro? Era um Cocker Spaniel. Ah. A gente... Fuzilar quem faz isso de com cachorro. De 4 anos, ela sentou no nosso colo e levaram... Acabou. Eu sei. Entendi. Aí o garçom perguntou assim: você quer matar você ou quer que a gente mate? Macho ou fêmea? Quer matar rápido ou devagar? Você quer esse que tá banando rabo para você ou tá rosnando? É cultural. Eu fui para um outro lugar do mundo que eu comi também um curry de morcego. Você fala, ai, que nojo! Quando eu falei para minha mulher, que é isso que eu tava comendo? Ela perguntou: o que você tá comendo aí? Eu falei: curry. Ah, é, curry do quê? Te falei: de morcego. Ah, eu nunca mais vou te beijar. Eu falei: desculpa, a gente come camarão? Uma pessoa que come camarão come qualquer coisa. Aquele diabo daquele morcego, quando estava vivo, comia frutinhas. Qual que é a lógica? Você comer camarão, que é o lixeiro do mar, e não comer um morcego. Que o camarão pode morcer? Que passou a vida inteira comendo fruta. É. Ele come mais limpo que eu. De vista. Porque o morcego é feio que dói. Mas ele não vinha com asa. Não é o Batman, né? Não era o vampiro. Esse quem come é o Robin. Que é isso? Olha isso! Robin KR66. Vamos lá. O Júlio Maio, aquele que mandou o superchat, superchat. Duzentinho. Ele mandou outro, falando assim: a mensagem não foi junto com o superchat. Temos muitas histórias aqui com Panda. Voos com o Dr. Omar, New York Rainbow, primeira vez que eu vi um laptop com DVD. Vamos ver se pegamos aqui a hora das perguntas. Você conhece o Júlio Maio? Eu tô querendo lembrar. Voos com o Dr. Omar, New York Rainbow. Primeira vez que eu vi um laptop com DVD. Mas ele é o Júlio Maio. Era o Maio que era piloto na Transbrasil? O Maio que era piloto da Transbrasil? Ô, Júlio, responde aqui depois pra gente. É. Fica de olho na resposta do Júlio, por favor. Tiago Costa também mandou um super sticker, muito obrigado. Paulo Prandini mandou um super chat e perguntou o seguinte. Ah, não, só fez um comentário. Live sensacional, muito fã dos três. Parabéns, meus caros, forte abraço, muito obrigado. E aí aqui, Panda, modelo de 747 preferido, companhia e matrícula.
8, Lufthansa, Delta, Alfa, Bravo, Yankee, Tango. Eu voei agora. Acabou? Então, isso que eu ia te falar, que eu estava falando naquela hora de pessoas, duas pessoas que voam no mesmo avião e têm a mesma experiência. Eu fui para a Alemanha 2 meses atrás, no 747-8, né, da Lufthansa. E eu dei uma sorte, porque eu fui comprar... Aliás, é uma dica para vocês. Quando vai comprar, quando vai comprar passagem aérea, não compra na agência, não quero estragar o negócio da agência de ninguém, mas nem no celular, compra no computador. Eu estava comprando a minha passagem, estava meio em cima da hora, né? Eu estava olhando lá, fui comprar a minha passagem e era meu aniversário, 6 de julho, foi meu presente de aniversário do além. É, a hora você que falou. Eu falei, você falou para mim. Fui comprar. Saiu com 50% do valor? Não, é o seguinte, era um valor de 6 mil reais a econômica. Impressionante. Com 30 mil reais a executiva. E a hora que eu estou preenchendo lá, entra um pop-up... Não sei o que, uma promoção, temos dois lugares, né? De executiva por 599, por menos do que econômica, né? E eu peguei na hora, né? E aí deu uma sorte absurda, né? Porque assim, o negócio de executiva não é frescura, é a lei da física, né? Sim. Tem aquele negócio que dois corpos não ocupam o mesmo espaço ao mesmo tempo, né? Dependendo da econômica, uma viagem longa, para mim, que sou grande com esse corpanzinho aqui, é difícil de fazer. Com o Bel do lado? Né? Não dá, não né? Dá. Com o Bel do lado é ótimo. Luz! Acabou. E aí eu peguei e consegui ter essa sorte na volta também. Na volta eu fui fazer, eu tinha comprado econômica premium. Foi presente volta. De aniversário, de foi 6 presente de julho. Aniversário. Claro. Aí o que acontece? Peguei, cheguei lá, lugarzinho no deck e tal, tive um voo espetacular. Um voo espetacular. Dei puto serviço, acomodação, tudo, voo perfeito, voo super suave e tal, foi tudo perfeito. E junto comigo, com a Luciana, tinha viajado um outro casal de amigos, né? Uhum. Ah, vindo, voltando. Eles, na ida. Na ida, junto com a gente, né? Uhum. Só que eles compraram um lugar e a hora que ele foi marcar, ele pegou o último lugar lá de trás, né? E eu saí maravilhado com o avião. Encontrei com eles na hora de pegar a mala e, caramba, mas esse avião foi chacoalhando o caminho inteiro, né? Então, assim, o cara que foi lá na frente teve uma experiência espetacular. O cara que foi lá no fundo, sim, dependendo do dia que pega esse jogo lateral, né? Então, as duas pessoas no mesmo avião, no mesmo voo, saíram com percepções totalmente diferentes do voo. Entendi. Sim. O 478, né, esse modelo da Lufthansa, ele é um dos aviões mais longos que voaram na história da aviação. Ele tem mais de 70 metros. É. Então, de comprimento, né? Então, realmente, se você está sentado na cauda, né, a tendência é que, dependendo das condições climáticas, o movimento, enfim, a instabilidade da atmosfera faça com que o avião balance um pouquinho e, pela própria arquitetura do avião, a região da cauda é mais suscetível a balançar, né? Então, se você está atrás, você vai sentir muito mais do que estando da asa para frente. Então, isso afeta mesmo a experiência. Não, né? Não tem jeito. Mas a Lufthansa é uma grande companhia e, para mim, não fizeram nada melhor para voar comercialmente do que o 747. Ainda é, como passageiro, o meu avião preferido. Assim, por larga margem. Vai, pena que vai, vamos largar. Tá acabando. Né? Chega, né? E assim, Panda, por exemplo, para o cara leigo que está lá, em termos de produto, de posicionamento, qual o posicionamento do 747-8 em relação ao 777? São dois... Assim, o 777 é um projeto totalmente novo que nasceu para um nicho de mercado que era complementar ao 747. Uhum. Quando o 777 nasceu, o 747 já existia, já estava em produção. E o 747, ele era um avião otimizado para transportar 400 passageiros, voando mais do que 11, 12 horas. Era o mercado em que ele brilhava. E era e continua sendo o jato mais rápido em operação até hoje. Ele foi desenhado para voar economicamente a Mach 86, 87. Que numa viagem de 10 horas pode tirar de 30 a 40 minutos no tempo total de viagem. O 777 foi desenhado para trabalhar numa faixa de mercado com 100 passageiros a menos, tá, a 150 passageiros a menos. Então, se você for imaginar que é uma companhia grande, você ia ter o 747 para fazer uma missão de mercado de grande densidade, o 777 um pouquinho menos. Entendi. Né? É que com o avanço da tecnologia e com a criação de motores mais poderosos, e confiáveis,
ficou evidente para todo mundo que não era mais necessário ter quatro motores para ter uma viagem transatlântica, transpacífica, segura. Aí isso se dá o nome de ETOPS, né? que é uma sigla em inglês, que basicamente permite a aviões com dois motores voarem sobre oceanos. Né? Porque os motores hoje estão muito mais confiáveis. Quando eles ficaram mais potentes, com a potência que praticamente equivale a dois motores do 747, aí deixou de ter sentido você ter um avião de 400 lugares com quatro motores. E aí morreu o 747 e surgiu o substituto do 747, que está hoje sendo homologado, que é o 777X, que é o avião de 400 lugares e dois motores. 777 grande. Maior. É um 777 nos esteroides, assim. Mais longo, mais potente, mais passageiros, tecnologicamente mais avançado. Mais econômico, dois motores só. Muito mais econômico que o 47. Aí é sempre uma questão econômica. O 747-8 é um derivado. Ele é um 747 com uma nova asa, uma fuselagem um pouquinho diferente, aviônicos mais ou menos parecidos, mas motores muito diferentes. Então ele é aí 15% mais econômico que o modelo anterior. Mas isso é pouco na escala de economia que os novos aviões aportam. Um derivado nunca vai competir com um avião totalmente novo. E a Airbus lançou o 380, que se comprovou com o tempo ser um flop total, né? Enquanto o 747 vendeu quase 1.600 aviões, o A380 vendeu 280. Caramba, não chegou. Eu devia ter assinado um papel. Eu devia ter assinado um papel guardado quando ele foi lançado em 2005, 2006. Eu lembro você falar isso. Você lembra? Eu lembro, lógico que lembro. Que ia ser um fracasso? Você falou. Ah, então tá aqui a testemunha. Não, você já falou muita coisa que aconteceu. Tá. Muita coisa. Essa não foi a primeira, não. Você falou várias. Tá. Na aviação, várias. Muito bom. Então, porque ele sabe muito de aviação, né? É. Ele sabe muito. Isoladamente, sim. Ele sabe muito. Não. Ele sabe muito, mas ele é tão fanático de avião. Eu só não me conformo dele não pegar milha de tudo quanto é cartão e ficar indo para lá e para cá de avião, passeando, não sei o que. Tal. Não entra na minha cabeça. Sou muito paradão. Tem razão. Não, ele sabe muito de muita coisa. E tem uma memória prodigiosa, como os teus telespectadores já sabem. É assim, data, placa de automóvel, modelo. Não, é o que você falou, tudo que é inútil, né? Não, mas eu sou igual. Eu sei. Eu sou um quadrúpede, assim. Você fala CPF, fala, ih, meu. CPF, peraí. Senha. Eu não sei senha de nada. Eu esqueço todas. É sempre a mesma. Eu preciso ficar criando uma senha por dia. Eu esqueço todas. Aí você fala, a matrícula do acidente de um Convair 240 da Lufthansa, de ACAT, Alfa Charlie, Alfa Tango. Google aí. Você vai ver que esse avião caiu em... É, a memória seletiva, né? Em Nuremberg. É. Você fala, mas pra que você lembra isso? Fala, não sei, mas... Ô Betinho, mas além de tudo, ele tem um predicado que o meu pessoal aqui gosta muito, na última live que a gente fez, que eu não sabia dessa qualidade dele, dessa virtude dele, mas ele é um excelente imitador de Opala. Minha nossa senhora, ele sabe... Ele sabe tudo. Peraí, posso mandar uma placa? Pode mandar, é para pôr a boca aqui no microfone? É. Ele vai mandar a placa. Ó, gente, vocês estão... Tira as crianças da sala. Meu Deus do céu, ó. Eles que estão pedindo, hein? Não vão falar... Depois eles vão chamar, falar que eu tô louco. Não, o pedido é dele. Pediram? Pediram. Ah, então... fazer uma pala? Peraí, crianças, vocês já saíram da sala? Deixa eu ver, já. Vou mandar a placa, tá? Meu Deus do céu, peraí. Deixa eu sair daqui que vai vir perdigota. Não vai, eu prometo que eu jogo perdigota pra cá. Tudo certo aí? Tudo certo. OE5202. A garganta agradeceu. Peraí, toma uma água que vai ter mais uma. Tá perfeito. Minha nossa. Na live que eu fiz com ele, no dia 31 de maio de... Eu sei que foi aniversário do meu pai. E ainda você falou que nada era por acaso. 31 de maio de 2020, quando eu estaria completando 98 anos, ele me fez imitar 4 vezes. Buçado. Quatro. Então toma uma água que vem mais uma. Muito bom. A família Jaffé está dentro de um avião no aeroporto de Nova York. Putz.
E agora eu vou mandar a matrícula desse avião e você vai imitar a decolagem. Perfeitamente. PPVJA. Fazer isso na cabeça, né? Na cabeça. Explica o que, que é isso. É o seguinte, PPVJA era um Boeing 707 da Varig 441, que nós fizemos esse voo no dia 20 de fevereiro de 72. Nova York, Belém do Pará, Gavião. Muito bem. O avião estava com as asas totalmente congeladas e o homenzinho subiu lá em cima para descongelar a asa, né? Servicinho bem caprichado. Eu marquei o tempo, porque meu pai pediu para marcar o tempo. Claro. Foi 1h10, até degelar todas as asas. E na hora da decolagem, como as turbinas Rolls-Royce são muito barulhentas, sem filtro, né? Fez exatamente esse barulho. E meu pai, enquanto o avião estava, inclusive neste voo, estava Eric de Carvalho. Acabou. Com a gente. Coincidentemente. Presidente da Varig, né? Exatamente. E meu pai, na hora da decolagem, como vibrava muito com esses aviões, com esses ruídos, né? E enquanto o avião estava acelerando na pista, ele estava fazendo, batendo a mão na testa o tempo todo assim, sem parar. O teu pai? Meu pai. Ah. Então, se alguém passasse lá, ia ver um homem batendo a mão na Mas testa sem parar. Mas o que era isso para ele? Era um sinal de aprovação. Sinal de aprovação, de delírio, de adrenalina. Uhum. Exatamente. Uhum. De amor. Total. Exatamente isso. Muito bom. A gente continua sendo melhores amigos, mas quando éramos solteiros, a gente saía... A gente ficou, o quê? Uns 15 anos saindo toda noite juntos? Toda noite juntos. Era impressionante. E quando o Electra foi parar, a gente estabeleceu um ritual que toda noite a gente ia se despedir do Electra, do último pouso do Electra, que era 11h25. 11h25. Na última, o último mês. Nos últimos seis meses. Os últimos seis meses. Ele ia toda noite. Uhum. Umas duas ou três vezes. Não sei como não foi assaltado lá. Toda noite o Passat MK0700 estava parado lá na cabeceira. Exato. E eu jogava com ZP3344. Exatamente, Paraty GLS 1.8 preto Onix. Acabou. E aí a gente parava, Paraty, Passat, e ficava os dois lá esperando passar o elétrico. Então a gente foi amigo e saiu toda noite junto, porque uns 15 anos. Direto. Aí sim. Casa, separa um pouquinho. Uhum. Mas continuamos amigos, né? Como natural. Mas é impressionante a memória dessa pessoa. Não, é inacreditável. Bom, Alzheimer talvez não, eu não você tenha. Você liga, né? Para ele, qualquer dia que foi, naquele dia aconteceu alguma coisa, 37 anos, não sei o quê. Aniversário de placas. Ele sabe as placas, é inacreditável. Não é que ele sabe a placa dos automóveis que ele teve, ele sabe as placas dos automóveis dos amigos. É uma loucura. Agora, o que eu ouvi ele em pânico foi quando... A placa cinza é de 91, né? 90-91, quando virou mandatório a troca da placa amarela para a placa cinza. Isso aqui passou uma vida decorando placas amarelas. Sim. E de um dia para o outro ia trocar tudo aqui. Tudo. Ele desesperado. Ah, não. Aí um dia, não sei se você vai lembrar disso, a gente parou naquele posto Shell da Washington Luiz. Sim. E aí tinha um cara que tinha acho que um Tempra, não sei o quê, um carro mais recente com placa amarela. E ele chegou, parabéns pelo grande, pelo refinado gosto automobilístico. E o cara acho que era um bandido, tava com a placa fria, o cara não entendia nada, assim, ficou olhando feio para você, o que, que é isso? Parabéns, placa amarela para sempre, não sei o quê. Tinha placa totalmente gelada, devia ser. E você sabe o que aconteceu isso aí agora, não com placa amarela, o parabéns? Acho que se o cara estiver me assistindo, eu peço desculpa pela loucura, mas ele foi muito simpático comigo. Eu estava na Rua Colômbia e parou uma Corvette C7 branca, totalmente original, com as rodas cromadas originais. Uhum. Eu parei do lado dele, corri até do lado dele e falei, posso fotografar, filmar? Ele falou, claro que pode. Aí falei bem alto, parabéns por manter as rodas cromadas e jamais pinte-as de preto, porque se você pintar de preto, nunca mais passa na minha frente. Ele gritou, falou, não, claro que não, vai ficar cromada para sempre. Falei, tá bom, eu acho que foi a única abordagem que ele teve na vida. Mas funde totalmente. Sim. Nada funde mais do que roda preta, mas é coisa de geração. Isso aqui você pode pôr um corte, hein? Nada funde mais do que roda preta. Nada. Jamais pintem suas rodas de preto. Não. Jamais. Assim, se você...
tiver a mulher mais linda na sua frente e colocar uma roda preta, não vai acontecer. Perfeito, concordo. Perfeito. Vai pro dia seguinte. Naquela noite não sai mais nada, porque roda preta é. Roda preta. É. Agora, fala isso pro meu filho. Ah, deixa bonito, a roda preta. Ele gosta. Ele falou para mim que adora preta. Então, eu dei para ele um carro, a primeira coisa que ele fez foi pintar as rodas de preto. Tudo. Só assinou o carro. Enterrou o carro. Acabou. A BM, né? É. Não, mas acabou. Que loucura, né? Eu tenho muitos gostos em comum com o Jafé, mas esse aqui não é muito do meu, não vou fazer a pergunta para você. Paulo Prandini quer saber, Jafé, qual a melhor novela da história? Uma novela. Sim. Ah, deu um minutinho só. Agora travou. Selva de Pedra. Selva de Pedra. Pronto. Selva de Pedra. Selva de Pedra teve remake, não teve? Teve remake. Mas é original ou não, remake? Não, original é. 72. A original 72. Remake é Roda Preta. É, Roda Preta, exatamente. É. Remake de novela. É que nem Vanishing Point. Só pode ser original. Não, 2. Não dá. Não, o Vanishing Point não tem a menor condição. Sim. Aí o Márcio Pires, membro do canal há 32 meses, né? Após a exibição de motivos do betting, faltou o exercício de defesa do carro americano frente ao europeu pelo Jafé. Eu estava pensando nesse detalhe, já que me fortaleceu, a gente pode debater isso aí, proteger os americanos. A sua réplica. A minha réplica. Vamos lá. É assim, o carro europeu, eu vou falar antes, qualquer alguma coisa que eu preciso falar aqui. O pessoal fala que eu sou radical, que eu só gosto de carro americano, porque meu pai tinha carro americano. É claro que isso influi. Influencia. Se meu pai talvez tivesse tido só carros europeus, pode ser que hoje eu estivesse falando mal dos americanos. Mas aqui, no caso, é o seguinte, vamos separar as coisas. Por exemplo, eu adoro Dodge Polara, meu pai detestava Dodge Polara. Então, não é que eu estou copiando ele. Cada um tem um gosto. Mas vamos lá. O carro americano é um carro. Se você pegar umas coisas, eu vou falar uma certa coisa. Eu vou falar uma coisa primeiro do europeu. Eu defendo o europeu em dois quesitos. Estabilidade e frenagem. Ninguém faz curva melhor com um carro europeu e ninguém freia melhor com um carro europeu. Se você for fazer curva com um carro americano, qualquer carro, você pode encomendar o caixão, né? E frear também, porque carro americano não freia. VJO. Entendeu? Os europeus são muito mais estáveis, são muito mais seguros. Entendeu? Eu não desço a serra com o carro americano correndo, que eu vou despencar lá para baixo. Entendeu? O europeu vai firme, entendeu? E tem ótima qualidade. Agora, vamos lá, carro americano. Primeiro lugar, não vou numerar. Custo. Vamos pegar um Rolls Royce e um Lincoln. A propaganda já dizia. Você vai comprar um Lincoln. Olha a cara. Olha a cara aqui. Você compra um Lincoln pela terça parte do preço de um Rolls Royce. E um carro, eu sei que vão me recriminar, que vão falar que eu estou louco, podem falar. Muito superior. E isso cabe ao Lincoln e ao Cadillac. Exatamente. Lincoln e Cadillac é superior ao Rolls Royce. O que que o Rolls Royce destaca? Claro, painel de madeira, nogueira, aquele madeira que o couro do boi não pode ralar na cerca, guarda-chuvinha, esse tipo de coisa que encarece o carro. Fato a mano, tudo isso. Mas como carro? Eu guiei e dirigi um Rolls Royce 74 um dia, do meu amigo Léo Forestieri, filho do Dante, que inclusive faleceu sexta-feira passada. E o Léo falou, já foi, guia o carro. Ele se divertindo. Eu guiei o Rolls, uns 15 quilômetros, 74. Eu fiquei decepcionado, porque embora eu não goste de carro europeu, eu imaginei que ia encontrar uma coisa muito superior. A começar pelo volante, que é fino pra caramba, que você já não sente o carro. É ruim? Não, não é ruim. Mas aí eu falei assim, eu preciso guiar meu Lincoln amanhã no dia seguinte de novo para fazer a comparação. No dia seguinte, dirigindo no dia seguinte o Lincoln. Ambos 7.4, eu não estou falando de gerações diferentes, um é 1930, não, 7.4, 7.4. É centenas de vezes superior. Então eu posso ir para a Atlética? Tréplica. Claro. Vamos para Miami. A gente entra numa concessionária Rolls, pega qualquer modelo, entra numa concessionária Lincoln, pega qualquer modelo, e os dois, me diz se eles são comparáveis hoje. Tudo bem. Você está falando os dois de 2022? É. Pode ser. Aí pode ser. Porque houve uma decadência muito grande na indústria americana. Houve. Mas década de 70. Agora, me diz uma coisa.
Eu concordo, existem alguns carros europeus modernos bonitos, né? Agora, década de 60 e 70, me diz um carro europeu bonito. Um. Só um. Essa Lamborghini Countach que você falou, pavorosa. Entendeu? Porsches, perdão, são pavorosos. Parecem sapos. Se bem que eu amo sapo. Amo, acho um bichinho lindo. É feio demais. O 911 é um carro feio. É feio. É feio. É um excelente carro. Anda muito. Durável. Mas é feio. Uma Mercedes Gullwing é feia. É feia. Uma Dino é feia. Nossa, piorou. Piorou. Uma 512. Feia. Ô, Beth, uma vez a gente estava lá no IME, passou um cara com uma Ferrari, esse aqui saiu transtornado, gritando, esterco automobilístico. Foi, foi. Esterco, o cara não entendeu nada. Sim. Até agora. Né? Sim. Olha, eu tenho um amigo que está super bem de vida lá e ele comprou uma... Ano passado, ele falou, vem andar aqui no meu novo brinquedinho. E ele tinha comprado uma Superleggera, uma... Como é que chama o número? Agora esqueci. Sim, a Ferrari Superleggera. É, nossa. O carro estava com 20, 28 milhas. A gente foi almoçar e ele estava fazendo 50 anos. Ele falou, eu me dei de presente isso aqui. Eu falei, o quê? Vamos lá no estacionamento. Eu falei, nossa, cara, coisa linda. Ele falou, vamos tomar um negócio lá em casa. Eu falei, tá bom. Uhum. Já fui andando pro lado do motorista. Ele falou, não. Vai levando. Eu falei, não vou guiar uma Ferrari com... Com 28 quilômetros. 28 milhas. Não vou. Você é viado, isso aqui... Tá bom. Cara, desculpa, sim. Ó, Detroit tem que comer muita poeira para fazer uma coisa parecida com aquilo. Hoje. Hoje? Tá. Agora, tá bom. C8. Corvette C8 dá de 10 nessa Ferrari. Não, não dá de 10. Não dá para falar que dá de 10. Eu posso dizer que é um carro competitivo. Não dá para falar que dá de 10. É, e que custa menos da metade do preço. Sim. Agora, né? Uhum. Agora, assim... E quebra muito menos, hein? Ferrari. Não, Chevrolet, Corvette, Chevrolet, não, quebra muito menos que Ferrari. Talvez, né? A Ferrari nunca vai ser conhecida como o carro mais confiável do mundo. Mas tem uma grande marca aqui que eu esqueci de falar, que eu sou apaixonado, que é Volvo. Faz muitos anos que eu tenho um Volvo atrás do outro. Sempre tem um Volvo lá na minha casa. Excelente produto. Cara, que carros maravilhosos. A gente está agora... A gente não compra, né? A gente vai trocando leasing, né? Paga aí $400 por mês lá. A gente pegou agora uma S60, que é um sedã, quatro portas. Super bonito. É. Cara, juro por Deus, né? É o carro que minha mulher usa mais, eu uso mais a Maserati. Se bem que quando eu não estou lá, minha mulher fica com a Maserati e meu filho fica com a Volvo. Eu vou te falar, a Maserati só dá prazer se você pisa. Se você pisa, não, V6 e tal, carro legal. Para o dia a dia... O Volvo é 10 vezes mais gostoso de guiar. Não, e aqui é engraçado, aqui no Brasil, né, que a Volvo nunca conseguiu, apesar de ter produtos do mesmo nível, em alguns pontos até superiores, nunca conseguiu ficar no nível de BMW, Mercedes e Audi, por conta da gestão, principalmente de peças, de pós-venda. Né? Absurdo as peças. Meu pai de peça. Teve Volvo aqui, né? Meu pai adorava essa marca e eu comecei a gostar porque ele teve várias peruas. Teve três peruas Volvo. Foi o último carro dele. 850, né? É. Cara, que carro maravilhoso e que assistência horrorosa. É. Caro, lento, mal atendido, pouca opção. Mas era feia. Aquela que seu pai comprou, aquela 850, acho que era 90 e pouco. A quadrada. Muito feia aquele Agora, carro. Agora, os Volvos atuais estão muito... Atuais não, já faz alguns anos que eles estão... Todos lindos, cara. Lindos. O Betinho, eu tenho um C70, aquele coupé, né? Que eu comprei, o antigo proprietário, né? Pai de um rapaz que a gente conhecia, que tinha uma coleção, tinha um canal no YouTube famoso também, que acabou falecendo, o LCD. E aí eu comprei o carro do pai dele, né? E o pai dele, eu tinha ido comprar um outro carro dele, e eu vi o Volvo lá e tal. E ele chegou para mim e falou, olha, eu tô meio desesperado, porque tive que trocar o módulo do ABS aqui, e a Volvo me pediu R$20.000. Eu falei, não, entra no eBay e você vai achar. Aí eu olhei no celular mesmo, achei, refurbished $180. Aí ele comprou, veio, arrumou e tal. Depois de um tempo acabou querendo vender o carro. Falei, eu comprei o carro dele. Mas o carro valia 25. Pediram 20 no módulo do ABS. Sim.
uma coisa assim bizarra, sim, né? Isso tem, sei lá, 5 anos atrás, 4, 5 anos atrás, sim, né? Mas essa pós-venda faz com que ele não chegue no preço de usados, o carro deprecia demais, né, no mercado de usados, e o cara fica meio com medo de comprar, porque o carro é muito... Os carros são muito bons, né? Sim, a gente nunca vendeu... Mentira, vendeu uma Volvo. A gente deu uma Volvo. Tem que ficar até o fim, é. Porque valia 10 mil reais. Uhum. E aquela última do Geomir, né? Lembra? Vendeu baratinho, sim. Ah, 10, 15 mil você queria. Aquela, acho que era CML 3331. 40 mil quilômetros, 50 mil quilômetros. Impecável, novinha. Carrão. É. Carrão, 11 mil reais. Foi 11 mil, né? É. Eu dei. É. Dei pro rapaz que trabalha lá em casa, falei, é tua. Não, como? Falei, pode levar. Aí você deu, né? Dei. O senhor que trabalha lá em casa há um tempão, é amigo nosso, querido e tal. Deixa eu fazer uma observação já de você que gosta de defender carro europeu e deixar bem claro uma coisa. Existem carros europeus modernos, bonitos, tá? Melhoraram muito. Quanto? Uns 3, 4? Não, mais. É, me diga uma coisa, você que defende tanto a indústria europeia, por que que o acabamento de um carro europeu, uma Mercedes, uma BMW 60, 70, é tão ordinário? Só essa pergunta. Você já viu como é que é um forro de porta, a espessura de um banco, o carpete, e compara com o americano? Será que é possível você me responder isso? Eu peço a gentileza. Estou aguardando. Eu vou te falar. Por favor. Nos últimos anos eu tive carros de 3 marcas. Eu tive Volvo, Land Rover e... Não, 4 marcas. Jaguar, e agora eu tenho essa Maserati. A Maserati saiu da concessionária com um problema de acabamento. O friso da porta descolado. Mas saiu da concessionária. Eu cheguei em casa e ele estava descolado. Tirando isso, ele é absolutamente... Peraí, você não entendeu a minha pergunta. Ah. Você está falando de carro moderno. Eu estou falando dos europeus anos 60 e 70. Os novos europeus são bem acabados. Mas, ok. Mas eram muito sem vergonha. Os anos 70, 60, 70, era para fechar a fábrica. Então deixa eu te dar uma falta de respeito com o consumidor. Então deixa eu te dar uma explicação que talvez tenha uma origem sociológica. Nos anos 60 e 70, os Estados Unidos viviam o auge do poderio econômico deles. Enquanto que a Europa começava a respirar de um período terrível que foi o pós-guerra. Né? Porque a gente fala que a guerra acabou em 45, a guerra acabou em 45. Mas as consequências econômicas da guerra levaram mais... 15 anos para se fazendo sentido. As pessoas tinham racionamento de comida, racionamento de energia. Teve cidades que foram todas reconstruídas. Pessoas, né? Cidades reconstruídas, as pessoas foram morar em locais que eram assim, empilhadeiras de seres humanos, não tinha arquitetura decente. Então, assim, naquela época, não adiantava você fazer um tremendo acabamento, porque não havia poder aquisitivo, a Europa estava voltando a respirar. Então, assim, a gente sabe que essas coisas custam muito e agregam muito ao custo final do automóvel. E os Estados Unidos estavam nadando de braçada nessa época. Só que então, antes da guerra e depois da guerra, o padrão era o mesmo. Não. Padrão de qualidade, de acabamento, vamos falar de acabamento. Beleza é uma coisa pessoal, não, tá particular. Bom. Ah, eu não sei, essa é a minha visão. Sim. Que a Europa passou os anos do pós-guerra, anos 60, 70, no início de uma retomada econômica, né? Você vê que a Itália... Tirando essas marcas premium, assim, a Lamborghini e a Ferrari, os carros da Fiat e da Alfa não eram carros incríveis nesse período. Não, né? Carros pequenos, com motores pequenos e tal. Que era o que a turma conseguia pagar. Né? E depois que a Europa vai ficando economicamente mais robusta, aí a indústria de carros médios europeus começa a fazer coisas mais incríveis. Né? Por exemplo, eu acho o Golf Volkswagen um tremendo carro. Excelente. Desde que nasceu. Excelente carro. Né? Sim. Assim, eu tive um Golf aqui no Brasil, morro de saudade dele. E eu adoro Volkswagen. Adoro Volkswagen. Adoro até hoje. Adoro. Até hoje até o meu carro aqui é um Volkswagen Virtus. Eu sou assim, o cara mais feliz do mundo. Ele tem tudo que eu preciso e nada mais. É ótimo. Não preciso de mais nada do que um Volkswagen Virtus. Eu tenho mais prazer de guiar ele, na verdade, do que a Maserati, para ser bem sincero. Mesmo. Essa é... Mesmo. Uhum. Assim... Quando eu chego no Brasil e subo no BLB... BLB 4434. Exatamente. Quando eu subo no BLB, põe ele na rua e fala, ai, que delícia. É uma delícia motor, aquele carro. Um carro com 2 cilindros. 3 cilindros. Três cilindros. Motor de alumínio, né? Metade, é. Puta motor inteligente, cara. Zero turbo. Sim.
tem um torque legal embaixo. É, racional, né? É uma delícia. Não chama atenção, né? A chance de ser sequestrado, estuprado é um pouco menor. Estuprado. Ninguém vai querer te estuprar. Não, você não. Consta ver. Consta ver. Acabou. Consta ver. Consta ver. Estuprar a Zione. Nossa, que é isso. Que programão, né? É terrível. Ei, já pensou? É. Já imaginou? Cara... Que programão. Foi boa essa aí. Que programão. Que horror, hein? É. Acabou. É, não, é verdade. É. Risco zero, né? Zero. Zero. Posso relaxar, então? Pode. É. É. Eu tinha pensado sobre isso. Roberto, deixa eu fazer uma pergunta séria para você agora. Epa. Momento de seriedade. Epa. Olhando nos teus olhos... Mente da verdade, quando ouviu o Hernandes. Você já tirou racha usando máscara de gorila? Ai, que vontade de contar uma história na Avenida Faria Lima, viu? Não, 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 essa não pode. Eu sei que não essa pode. Essa não pode. Eu sei que não Eu pode. Sei que a história é, pelo amor de Deus. Eu vou levar para o túmulo essa da Avenida Faria Lima. Por favor. Por favor. Então vamos pegar. Numa live, vamos, não. Vamos pegar a pergunta dos nossos ouvintes aqui. Vocês estavam juntos? Não. Não. Mas essa, pra mim, é a história mais épica dessa pessoa. É, é, essa é. A última vez que ele contou essa história, tinha seis pessoas em volta. É. As seis correram pro banheiro pra fazer xixi porque deu incontinência. É, é, é. De tanto rir, cara. É agressiva a história. É muito agressiva, né? É agressiva. Concorda, é, né? Eu concordo. É só manda a placa da viatura. JG4061. Foi em primeira marcha até... 70. E atrás óleos. Acabou. É, acabou. É, é, é. Perfeito. Ó, oh, Júlio César Rodrigues, membro do canal há 26 meses, mandou uma pergunta. Panda e Jafé, qual o prefixo do Badola? Ah, bom, bom, não, não posso, né? VJB. Não. Não pode. Não pode. Já utilizou e era do Jomir. Badola, é. Vamos por agora, então. VLB? Não, né? Ah, cê... Não, alguma coisa viva ou que já foi? Não, teria que ser em relação à Electra, né? Ah, se for Electra, tem VLB. Que ser VLB. VLB. É. VLB. Pode ser o VLB. VLB. Você ficou VLB a partir de hoje. Até porque VLB, então. Não, VLB tinha uma na... irmã da namorada, né, que era VLB. É. VLA, VLB. VLA e VLB. É, tá bom. Isso. Acabou. Mas não, era pode... LA. É. Não, LA, mas o que, que era a irmã da LA? LB. LB. Sim. Que era meio... É. Né? Exato. Tá. É. Acabou. Muito bom, muito bom. Ó, o Lucas Trim mandou um super sticker, muito obrigado. Turbo PPG mandou uma pergunta, superchat uma pergunta. Boa noite, live, live sensacional. Costumo ler os arquivos do Acervo Nacional. Lá tem uma seção com relatos históricos de UFO. Tem algumas histórias pitorescas em MAE. É, MAE, que aeroporto é MAE? MAE? Macaé. Macaé, Congonhas, Galeão. Etc., inclusive aqui em Ponta Grossa. Uhum. Putz, UFOs? UFOs. Conhecimento zero aqui. UFOs. Deixa pra ele. Quem viu um foi a tiazinha, né? É, a tiazinha. Aqui viu. Na Marginal, né? É. Da Goodyear. Tiazinha. É, e Bel contracenou já com tiazinha, viu? Ah, é? Já. É, né? E sim, teve. Sim, eu lembro. É, você lembra. Foi uma grande passagem. É. Grande passagem. Super sexy. Sim. Enfim. Não, eu vou contar uma coisa, assim, eu já vi uma combinação de luzes na porta da minha casa em Campos do Jordão, cercado de amigos, a gente não tinha cheirado, picado, nem tomado nada, estava super careta, a gente saiu às 9 da noite, a gente estava indo para um restaurante, abrimos a porta, olhamos para o céu e tinha uma formação de 2 ou 3 luzes fazendo movimentos que todo mundo parou, ficou olhando, aí a gente congelou, olhou e uma amiga olhou e falou, Panda, esse é avião? Eu falei, não, não é avião. O que, que é isso? Eu falei, nunca vi nada parecido. E aí, de repente, elas fizeram assim, sumiram do nada. Foram embora. Que loucura, hein? E assim, eu tenho certeza absoluta que não é nada que eu tenha visto voar. Uhum. Não foi helicóptero, não foi míssil, não foi reflexo, não foi mancha solar, não foi aurora boreal, não foi coisa nenhuma. Foram 3 fontes de luz, não era canhão de laser. Assim, isso à noite? Isso à noite todo mundo viu. Uhum. Aí, quando elas foram embora, todo mundo se entreolhou, estupefatos, né? Aí, a gente... Ficou um olhando para a cara do outro, aí como a turma sabe que eu gosto de avião, eles falaram, ei, Panda, o que foi isso? Eu falei, cara, muito provavelmente foram naves espaciais. Vamos jantar? Passa cenoura? Eu vou fazer só uma partezinha. Então, assim, tem o famoso VASP, né? Uhum. Que estava o Dom Aloysio Lochaider, tinha gente conhecida a bordo, tinha um político, não lembro qual, e um comandante que, enfim, que falou um pouquinho sobre isso, porque a Força Aérea foi chamada para interceptar.
Os caras decolaram da base aérea de Santa Cruz, dois F-5, que foram lá atrás daquilo que estava mostrando no radar. Então, assim, essas ocorrências, não sou eu que estou falando, são ocorrências registradas. Uhum. Assim, a única coisa que eu acho é que, enfim, que a gente tem coisas que a gente não sabe, mas a gente tem que entender que nem tudo que a gente desconhece ou ignora não existe. Né? Eu posso só fazer uma partezinha? Eu não entendo nada de UFOs, zero. Só que eu sempre tive uma filosofia a respeito de UFOs. Qual? Já vi também várias naves diferentes voando, circulares, enfim, de tudo que é forma. Só que aí eu penso assim, essas naves, vamos supor, uma nave redonda, com luzinhas assim, não pode ser construída no planeta Terra? Se a gente faz foguete, avião, tudo que é tipo de nave, por que uma nave redonda, com focos de luz diferentes, não pode ter sido feito aqui também? Não, pode ser, mas, por exemplo, nesse caso das luzes lá de Campos do Jordão, não há nada que a gente, nada que eu conheça que tenha sido artefato humano que poderia ter feito aquele tipo de movimento e aí se deslocar e desaparecer na velocidade. Ah, entendi. Warp que saiu. Sim. Sem qualquer som, sem qualquer. Assim, tá. Não fui eu que vi, foram seis pessoas. Tá todo mundo parado olhando e de repente. Tchum. E todos tiveram a mesma impressão que você. Não, ficou todo mundo. E foi uma coisa tão absurda que um olhou pra cara do outro e falou: que foi isso? Acho que foram naves extraterrestres. Vamos jantar? Porque não vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Não tem o que fazer. Mas não fica processando tal, assim, né? E eu, juro por Deus, assim, eu acho que com a idade eu entendi que quanto mais eu sei de um assunto, mais eu entendo quanto me falta saber desse assunto. Então, mas a gente tem a noção do que não sabe, né? É, você fala, nossa, como eu sou ignorante nisso. Porque quanto mais você estuda, mais você descobre o que você ainda não estudou, né? Então esse é o típico exemplo de uma coisa que eu hoje só respeito. Eu não sei. Tem tanta coisa que aconteceu que a gente não sabe. Vou dar um exemplo de coisas que aconteceram e que o mundo foi saber anos depois. A Força Aérea Americana desenvolveu aquelas aeronaves de altíssima performance que ficaram mais de uma década voando sem ninguém ter uma foto, uma comprovação. Por exemplo, o F-117, o Nighthawk, ele voou muitos anos antes, ele voou em 78. E ele se tornou conhecido em 91. Durante mais de 10 anos, esse avião voou, foi tripulado, mantido, operacionalizado, modificado, sem que as pessoas tivessem consciência. É um avião que, na guerra, foi o primeiro a atacar na guerra do Iraque, né? Ele foi o primeiro a atacar Bagdá, porque ele era invisível para radar. Só que ele voou em 78. E o mundo foi saber desse avião em 91. Quem é que diz, por exemplo, dizem que a Força Aérea Americana tem um projeto chamado Aurora, né? Que alguns dizem que já viram, ou conseguiram registrar, ou gravaram a presença e tal. Mas as pessoas falam do Aurora, pelo menos 7, 8 anos, não tem nenhuma foto do Aurora. Ele tem, sim. E o que é o Aurora? Ele tem um Aurora. Oldsmobile Aurora. Acabou. É. Ano? É 95. Placa? Putz. Nem eu sei a placa. CSC. Esse deu branco. Seu fracasso. Esse deu branco, esse deu branco. Seu estrume, agora seu lixo. Pegou. Sim. Que vergonha. Sim. Então muda de assunto. Seu já nojo. Foi. Ó, tem uma pergunta importante aqui do criador. Panda, é seguro transportar pet no avião despachando? Quais as dicas? Nossa, terrível. Ah, em princípio é seguro, mas você tem que se certificar com a companhia, né? Porque existe um protocolo, existe um tipo de acondicionamento ideal. Você precisa saber que tipo de aeronave você vai voar, se vai haver conexão ou não, se você vai de A até B. Então, a resposta é sim, é seguro, mas como qualquer coisa que você faz na vida, tente se informar, porque existem muitas variáveis. Como você vai acondicionar, quanto tempo ele vai ficar. Às vezes vale a pena dar uma leve sedada para diminuir o estresse do animal. Dependendo do tamanho, do porte do animal, você também pode levar na cabine. Então, não é uma resposta simples, porque existem muitas variáveis. Mas pode levar na cabine? Sim. Pode? Cachorro, pequeno gato. Pode? É. Existe um limite de peso, de tamanho. E existe nos Estados Unidos, pelo menos, existe uma categoria que é aquele cão de companhia. Né, o animal de estimação de companhia. Inclusive tem um caso famoso de uma passageira que levou um porco a bordo, porque falou, não, o meu animal de estimação de companhia é um porco. Saiu sem querer. Pode ir, é que eu... Ele não vai poder ver essa live. Ele foi comparado a porco.
E porco de companhia. Então, e tem a foto dela voando com um porquinho na cabine. Então, assim, resposta, sim, é seguro, mas tem que se certificar, porque as leis variam de país para país e até de empresa para empresa. Assim, a Azul, a Gol e a TAM têm leis e regras diferentes, que umas podem ser aceitas, outras não. Muito bom, muito bom. É, com a Azul... Não, com a Azul não teve nada de animal, mas com a TAM, né? Teve alguma coisa com a Azul, de pet perdido por aí? Ah, não estou lembrado. Sempre tem, sempre vai ter, porque, enfim... Distribuição normal, distribuição, sempre vai ter. Matheus Bovo Cabreira mandou um superchat, muito obrigado. Boa noite, Badola, Jafei e Panda. Satisfação ouvir grandes mestres da aviação e do automobilismo. Pergunta, se o futuro do automobilismo parece ser a eletrificação, qual é o futuro da aviação? Excelente pergunta. O pessoal está falando tanto de carro elétrico, qual é a conversa sobre avião elétrico? Mesma coisa. Uhum. A gente vai estar daqui 20 anos fazendo viagens curtas em aeronaves 100% elétricas. A gente vai ter uma nova categoria que são os voos urbanos, que está vindo uma geração aí chamada de eVTOLs, que são esses... Não vou nem chamar de avião. É um super drone, é um avião, um helicóptero. Que é o que a Embraer está fazendo. Que é o EV da Embraer, mas existem vários fabricantes. Eu estava falando ontem com o presidente de uma empresa que desenvolve tecnologia, eles estão super avançados no controle e gestão de tráfego aéreo para esse tipo de tráfego, porque daqui 20 anos nós vamos daqui para Perdizes voando. Para Perdizes? É, se quiser. Né? E a gente vai descer aqui no térreo, vai ter tem que regulamentar tudo, porque isso é um caos, né? O cara bate no outro, qual altura, como que vai, como é que então, faz? Então, assim, toda a tecnologia está sendo construída para ver esse voo que um respeita o outro, de forma automatizada. Então, eu só decolo se esse aqui já passou, aí eu decolo, eu estou mantendo uma altitude, vou entrar em rota de colisão, desço um pouquinho, o outro sobe e eles não se... Tipo os Jetsons. Totalmente Jetsons. Os Jetsons estavam 20 anos adiantados, né? Porque foi o aniversário do George Jetson outro dia, né? Sim. A data que aparecia lá no desenho. Sim. Então vai levar mais uns 20 anos, pelo menos. Sim. Para ser uma coisa... Corriqueira. Corriqueira. Vamos lá para... Vamos almoçar em Itu? Vamos. Vamos de carro ou vamos voando? Vamos voando. Aperta um botão... Né? Ou simplesmente fala... E tu? Já vai. Né? Aí o cara confirma que é a máquina 313. Confirma, ela pousa 3 minutos depois do seu lado, não tem piloto. Né? Você sobe nela... Você não precisa fazer nada, só esperar lá dentro. Não, vai só vendo foto de mulher pelada no celular, de repente você chega em Itu. Ela chegou em Itu. Né? Ou em 3D, você encontrou um homem de Itu. Um homem de Itu. Não, é isso outra coisa. Ah, isso é um monstro. Aí outra coisa. Que zabra, hein? Que zabra! Que zabra, hein? Vai brincar! O Paulo Prandini fez uma pergunta para mim, só que eu vou deixar para vocês. Badola, sonhando apenas, qual modelo de avião teria um lugar no seu museu? Que avião que você acha que ornaria lá? Electra. Electra? Claro. Sim. Ou, em segundo lugar, um dos 707 da FAB que foram... cruelmente destruídos. Não, aqui no Brasil, né? Cara, provando que é um país sem cultura nenhuma, endossando o que esse cara aqui falou. Uma vergonha. Eram quatro, um se perdeu no Haiti em 2013, os outros três podiam estar espalhados em museus do Brasil. Tô certo? E os três foram escadeados? Sim. Os três? Os três. Aquele que apareceram as imagens de uma escavadeira arrebentando. Aquele lá, era o 2402. Foi o último. Foi o último, em 2017. PPVJX. Ridículo. Posso dar a minha opinião? Natural. O Cadillac of the Skies. Aí. Você falou isso? Qual é o Cadillac of the Skies? T-51 Mustang. Americano, tradicional, e o apelido imortalizado naquele filme Império do Sol é. Inclusive, você falou uma coisa muito bonita, você falou uma coisa muito interessante agora que você falou Cadillac of the Skies, que você fez um vídeo com o Ito. Inclusive, deixa eu fazer uma correção, posso? O Ito, querido. Você e Panda, mesmo nível, e mais outros, mesmo nível, tá? Eu fiz uma comparação aqui infeliz, pondo você em segundo lugar, eu retiro o que eu falei, você impera e Panda impera, correção feita. Vamos lá. Você fez um vídeo com o Ito, e você falou, era sobre o Electra, e você disse que o Electra era o Cadillac
do Celso. Você disse. Então gostei muito. Por que você não falou que era o Jaguar do Celso? Por favor. Não. Você pôs em saia justa? Não, você podia ter falado. Você foi podre em falar Cadillac? Não. Não, por que você falou Cadillac e não falou? Porque o Lockheed Electra foi feito em Burbank, Califórnia. Eu sei, ok. Mas mesmo assim você podia comparar com um carro europeu. Não, eu falaria, por exemplo, que o VC10, Vickers VC10, sim. Ele esse seria o Aston Martin ou o Rolls Royce ou o Jaguar of the Skies. Tá. Então, assim, o Spitfire, né? Deixa eu te fazer outra pergunta, voltando para o carro, se vocês me permitem. Você lembra do Rolls Royce dos anos 70? Lembro. Lembra bem? Tem ou não tem semelhança com o Itamaraty? O Willys Itamaraty. É igualzinho. Na verdade, o Rolls Royce é um Itamaraty de luxo. Botânica, corta ele. Corta o microfone dele. Você está falando muitas bobagens. Itamaraty da rainha. Itamaraty da rainha. É, não, aqueles carros da rainha são um monstro, né? Ah, uhum. É. Tem algum carro da rainha bonito aqui? Tem? O quê? Da rainha? Bom, só para sua informação, o último casal real que... Eu sei. Eles tinham um E-Type, saíram no E-Type o casalzinho, eu lembro disso. É, tô achando que eles saíram num... Não podia. Não vem falar que não podia. Inglês tem que usar carro inglês. Mas a minha pergunta é a seguinte, os chefes de Estado de todo o mundo, tirando United States of America... Na Ásia inteira, na América do Sul inteira, na África inteira, na Europa inteira, eles andam, os chefes de Estado, os máximos representantes, funcionários públicos, os líderes dessas nações, eles se movimentam de A até B em carros produzidos em qual continente? Tempo. Como diria o meu querido amigo José Gaspar Maltese, pessoas com tremendo mau gosto, tá? Vamos lá. O Júlio Maio perguntou o seguinte. Panda, você pode nos contar a história e a data do New York Rainbow, por favor? Ah, eu posso. O New York Rainbow foi um serviço... Assim, quando eu estava na minha segunda passagem pela Transbrasil, o Omar Fontana chegou para mim e falou, rapaz, eu não vou imitar o Omar Fontana, mas eu vou falar. Ele chegou e falou, olha... Eu quero iniciar um voo para Nova York, que vai ser o nosso primeiro voo sem escalas para Nova York. E a gente vai fazer a máxima utilização do avião. A gente vai sair o meio-dia daqui de Guarulhos, vai voar sem escalas para Nova York, chegar no final da tarde, virar o avião, ele vai voltar de noite de Nova York e vai pousar de manhã cedinho em Guarulhos, virar o avião, decolar de novo ao meio-dia e a gente consegue fazer... uma ida de volta a Nova York por dia com um avião só. Só que você tem que fazer um produto bacana. E eu estou falando de 1995, mais ou menos. Ele falou, você vai tomar conta de todo esse desenvolvimento de produto, eu só vou aprovar os custos, mas toda a criação está com você e eu quero que você e a Transbrasil brilhem. Carta branca. E aí, por 4 meses, eu fui encarregado de desenhar esse produto. A gente deu a ele o nome New York Rainbow, porque... Rainbow era a imagem da Transbrasil. O número do voo era TR-770-771. E a gente tinha uma grande desvantagem, que esse mercado de Nova York é um mercado que não gosta de voar durante o dia. Mercado de negócios. Você vai pegar um banqueiro da Avenida Paulista e falar, olha, você vai às 9 horas da manhã para Guarulhos para decolar ao meio-dia, vai ficar o dia inteiro sentado dentro de um avião para chegar lá na hora do jantar em Nova York. O cara tinha a opção de ir de American, Varig ou mesmo VASP. Né, ou United, voava à noite num sentido e à noite no outro sentido, podia trabalhar nos 2 dias. Então era uma tremenda vantagem desvantagem competitiva. Eu peguei e falei, bom, e naquela época não tinha entretenimento como tem, né? Então a gente fez um produto super inovador, com alta qualidade de catering, pela primeira vez com pratos brasileiros, mesmo bobó de camarão, enfim, caipirinha feita a bordo, cardápio super, super chiques, muito bonitos assim, visualmente. E o produto foi um tremendo sucesso de crítica e um tremendo fracasso de público. Porque, entre outras coisas, ele operava num horário que ninguém queria voar. Ninguém acha graça de passar o dia inteiro dentro de um avião. Mas, por exemplo, a gente contratou
38 títulos de revistas diferentes naquela época. Uhum. 38 revistas diferentes, então o pessoal da classe econômica e executiva tinha 38 títulos de revistas para escolher. E depois de um tempo eu era diretor de marketing, né? O voo foi inaugurado, o Omar Fontana fez o pouso, foi em novembro de 95, acho, ou 96, agora eu não lembro. E quando o avião chegou em Nova York, ele, coisa que nunca tinha feito antes, ele me puxou de lado, teve um coquetel de celebração. Ele nunca fez isso, nem antes nem depois. Ele puxou de lado, estendeu a mão e falou: o senhor está de parabéns. Ele nunca me parabenizou por nada que eu fiz, porque ele era muito, muito exigente, muito severo. Ele não era de ficar rasgando seda. E aí a gente ia recebendo as cartas de aprovação, até que um dia eu recebo uma carta falando: ah, voei, o serviço ótimo, comida ótima, mas que pena, não tem nada para ler. Falei: poxa, a gente assinou 38 revistas, três jornais diferentes. New York Times, tudo bem com um dia de idade, mas assim, o cara podia ler o New York Times voando para Nova York. Eu falei: pô, não é possível. Aí chegou uma segunda carta. Mesma coisa: voo legal, comida boa, mas não tem nada para ler. Voo inteiro, não tem nada para ler a bordo. Resumindo, eu peguei e montei uma arapuca e descobri que as 38 revistas mais os jornais eram embarcadas, eram escondidas, tiradas do avião e vendidas numa banca de revistas. Nossa, de brasileiro senhora. Em Newark. Então, quando o ministro diz que esse é um país que não perde uma única oportunidade para fazer errado, eu sei o que eu estou falando e o ministro também. É impressionante como a desonestidade do brasileiro no varejo e no atacado joga contra o grande projeto de uma nação que esse país um dia poderia ser ou já poderia ter sido. Essa coisa da desonestidade, da falta de controle, da falta de respeito, eu sempre lembro disso porque, assim, era um produto que tinha tudo para dar certo e como esse país tem tudo para dar certo, e eu acho mesmo que o Brasil é o país mais desperdiçado do mundo. Mas isso já é um viés mais político, né? E a pergunta era sobre sensação, o TRC. A sensação é justamente de desperdício, né? Desperdício. Você vê o custo de um voo, não sei o que lá, o cara comprometer, né, a experiência para roubar 38 revistas, é uma coisa bizarra. Fazer uma graninha vendendo numa banca em Newark, onde estão os brasileiros lá. Então, assim, cada uma que não é duas, viu? Assim, viu umas coisas bem esquisitas nessa indústria. Oh, o Orlandini mandou um superchat aqui, muito obrigado. Ele fez uma pergunta que eu não lembro. Boa noite, ver os ídolos falando juntos tá legal demais. E Jafé, conta a história do dia que você foi no cartório reconhecer o recibo do Passat que vendeu pro Badola e o cara queria dobrá-lo. Pera aí. O cara do cartório queria dobrar o recibo. Exatamente. Nossa, fundiu totalmente a cabeça. Porque ele queria dobrar, né? E eu conferindo lá que nem um louco, e eu briguei com ele. Eu falei: não pode dobrar isso aqui. Tem que deixar ele aberto. Por que você vai dobrar um papel? Um documento desse, não se dobra, entendeu? Ele achou, mas é normal, quando você pega um documento de um carro, você não dobra, qual o problema, né? E não, para mim não pode, dobrou, fundiu, não pode. São neuras, eu tenho muitas neuras. Não tem muito, não. Não? Não. É pouquinho? É pouca coisa. É normal, cê, né? Você vai jantar com a pessoa, fala: vamos comer um negócio aí. Aí ele fala: não, Zioninha, vamos no seu carro, porque nesse restaurante que você quer ir, eu não tenho onde estacionar e eu nunca deixo o carro com manobrista. É, exatamente, certamente, não deixo. E aí quando para na calçada, gente, ele tem um ritual, ele dá umas 28 voltas em torno do carro e fica que nem um psicopata, assim, olhando contra a luz, assim, para ver se tem uma amassadinha, se alguém pegou, e aí fica conferindo. Porta para lama. Porta para lama, porta. Exatamente. Como não amar esta pessoa? Acabou. Brinca. Muito bom. Um dos maiores psicopatas que eu já vi na vida. Assumido. Sou. Acabou. Sou. Acabou. De internar. Acabou. Sim. O Danilo Oliveira mandou uma pergunta bem interessante aqui. Panda, passou medo real alguma vez em algum avião? Não. Nunca? Foi tão rápido que não deu tempo de ter medo. Foi uma troca de cueca. Mas é tão rápido. Nossa, que agressivo. Você trocou a cueca no banheiro enquanto não, isso? Não, troca de cueca é uma expressão da aviação. Eu pensei que você estava realmente falando literalmente. Não, eu ainda consegui. Assim, foi tão rápido que não teve nem problema de controle de esfíncter. Ah, perfeitamente. Perfeito. Eu mantive ele lá rígido. Sim, mas qual foi a situação? Todas as badalhocas perfeito. Mantidas onde deveriam estar. Maravilhoso. Não, foi um avião
Da Transbrasil, a gente foi pousar em Guarulhos próximo da meia-noite. Tinha uma linha de tempestade próxima à cabeceira, mas totalmente perpendicular. E o comandante olhou para aquilo, viu no radar o vermelho, né? Porque o radar é meteorológico, ele pinta a severidade das nuvens com um código racional. Verde pode passar, amarelo desvia, vermelho não. E tinha um vermelhinho, tinha um carocinho lá no radar. Mas era uma linha de tempestade, então elas são largas e estreitas. E a gente ia seccionar perpendicularmente, assim, 90 graus. E aí ele olhou para o colega, eu estava voando na cabine do avião, a gente estava chegando de Washington, eram umas 11 da noite, meu pai e minha mãe atrás, eu na cabine, que eu ia pousar na cabine, porque na época eu era diretor da Transbrasil, eu sempre ia na cabine. O comandante era meu amigo, eu estava lá sentado, olhando, quieto, né? Mas olhando e tal, e ele olhou para o colega e falou, tem um carocinho aí, mas acho que vamos atravessar? Porque se não fosse isso, não tinha como pousar. A gente ia ter que desviar, mas não ia conseguir entrar na pista de jeito nenhum, ia ter que ir para o Rio de Janeiro. E ele resolveu atravessar, e quando entrou na parte mais severa da nuvem, o avião afundou. Tomou uma rajada de vento, que é conhecido como tesoura de vento, e ele afundou aí uns 2, 3 mil pés. Caramba! E estava abaixo. A gente chegou, o comandante estima, e depois a gente puxou lá na caixa preta, puxou os dados. O avião chegou a 600 pés do terreno, 200 metros. Caramba, chegou naquela bem perto. E naquela velocidade que ele estava? Sim, o pessoal vendo televisão em Guarulhos, de repente olhou pela janela, passou um Boeing da Transbrasil. E foi muito severo, né? E quando a gente finalmente saiu daquela pancadaria, porque o avião veio balançando mesmo, tal, eles tentaram até imprimir a potência de máxima, né, que chama toga, mas eles nem conseguiam enxergar o painel direito, porque ficou uma coisa esquisita. Aí a gente finalmente saiu da tempestade, a gente estava com a pista já passando aqui do nosso lado, já subindo, né, já com potência de arremetida. A gente foi para o Rio de Janeiro, e aí depois que deu uma acalmada assim, eu peguei, abri a porta e fui lá para trás para ver como estavam meus pais. Estava todo mundo chorando. Tava todo mundo... O avião todo? É, pelo menos lá na frente, assim, estava todo mundo em estado meio catatônico. Até, nesse dia até a comissária estava chorando, porque foi bem feio. Caramba! Mas não dá medo na hora. Porque você está lá e fala... Passou. Passou. Então, mas foi a única vez. Tem 2.600 voos, 9 mil horas. Você está com 9 mil horas já? Caramba, 2.600 voos. Caramba, você tem muito voo também, hein? Aí eu tive uma época da vida que foi muito voo. Num ano só eu cheguei a fazer muita coisa, mas depois parou. O Turbo PPG, Jafé gosta ou teve Passat TS? Lembro que meu pai teve um TS80 verde Indaiá. Acabou. Saudades desse Passat. Sim, eu amo Passat TS. Amo. Para mim, inclusive, é um dos carros mais maravilhosos que já foram feitos no Brasil. De todos os carros, vamos chamar assim, de pequeno, né? Porque aqui Passat eu considero pequeno, Opala médio e Dodge Galaxy grande, vamos dizer assim. Então, para mim, o Passat TS é o campeão. Todos eles, né? O farol redondo, o farol quadrado, quatro faróis quadradinhos, são maravilhosos. Tenho vários Passats que eu amo, como o TS78 verde mantiqueira, que eu sei que é tua paixão também. Né? Para mim, depois do Charger RT, o carro mais bonito da história do Brasil. Sim. E eu já tive 8 Passats. 8. E TS? TS eu tive um 79, um 82, um 81. Era um 79, um 82, um 81. Aí vários LS, vários pointers. Foram 8 total. O Betinho, você chegou a andar no JJ Cor de Pão? Claro que andou. Muito? Sim. Uma vez eu levei ele e acharam, a mulher dele, para o Palmeiras. Não, para Guarulhos, sim. E para o Palmeiras, uma vez, no jogo no estádio do Pacaembu. E eu amava, porque você do lado, eu só via a cabecinha da Chá fazendo assim, no banco do meio. Mas as cenas mais agressivas que eu já dei. Já vi o chão passar. Chão, muito agressivo. Não, e no final do JJ,
você acha que para chocar, de propósito, banco traseiro, o assoalho do banco traseiro, você não limpava mais. Certo. Tinha muita coisa, muita. Era Sim. assustador o JJ. Ah, e Bell quebrou 3 vezes o banco do JJ. 3, do lado direito. É. 3. Nossa, mas era uma insalubridade, porque ele falava... Era insalubre. Faço questão de te levar para Guarulhos. É. Porque viajava muito, então ele... Era para agredir só. Ele eu queria ver ele chegando em Guarulhos. E até porque em algum momento você teve o CBG e o JJ juntos, né? Sim, CBG e JJ juntos. É. Exatamente. Aí seria de JJ, não de CBG. JJ, exatamente. É. Eu tive juntos. Um TS. Eu tive um... Passat Pointer 86 Pointer. Preto Onix. Uhum. SC6622. Alguma coisa a mais? Alguma informação a mais, Cavalheiro? Pode ir para casa. Pois, perfeitamente. Uhum. Não, e as quilometragens que ele fala? Saí com tantos quilômetros, voltei com tantos, sim, não sei o que tal. Sim. A coisa mais legal é que eu estou sem minha carteira. Está com a sua carteira aí, não? Não. Não. A coisa mais legal é ele pegando a carteira para pagar alguma coisa. Ah. Ele abre a carteira. Que tinha que ter uma carteira. A coisa mais legal ou a coisa mais rara? Não, a coisa mais divertida é ele abrindo a carteira. Não, você diz carteira de dinheiro? É. Não, está aqui. É, então, por favor. Sim. Então. Tem cédulas aí? Tem. Então tá bom, você vai me pagar R$30. Tá. Você quer que eu faça o teste? Não, só quero que você me dê R$30 como você sempre pega dinheiro na carteira. Por favor, dá pra filmar aqui? Dá pra mostrar? Ó, e tem 30 certinho, tá? Então vamos lá. Então me dá 27, eu quero que você pegue algumas notas. Ele vai se despedindo da nota. Não, tem que passar o dedo 9 vezes para ver se não tem nenhuma colada. Você já viu nota colar? Olha o tempo. Imagina isso numa fila de padaria às 6 horas da manhã. Cara. E tem a língua também, faz a língua. Então, como é que dá para conviver com essa pessoa? Já, Fê, nós estamos com mais de 500 pessoas assistindo você contar dinheiro. Hein? Ah, perfeitamente. Já foi. Ele falou 27, tinha 26, porque não existe mais nota de 1. Por isso, senão teria 27 dinheiro. Não teria 27. Então, mas tem a moeda de 1 também aqui. Tem a moeda de 1? Tem. Tem a moeda de 1. E essa live é histórica porque vocês estão vendo uma cena que acontece a cada 14 ou 15 anos em média. Ele abria a carteira. É, muito raro. É. Nossa senhora. É, muito raro. Segunda vez Nossa hoje você senhora, tomou essa, que né? Que é isso? Não, porque não tem jeito. Sempre que eu vou comer com esse homem abre carteira na frente, né? Mas hoje eu falei que eu pagava. É, eu quero ver. Você vai ver. É. Eu pago. Avisa a Sabesp aí que os reservatórios vão se encher. Ah, sim. É. Não, eu paguei mês passado ao Manara para esse homem. É verdade. E acabou? Mas se você pagar hoje, pinguim andando pela rua. O Leandro Cavinato falou assim: ó, ele já guardou o dinheiro. Já, e para guardar foi rápido. Já voltou. É. Impressionante. Essa carteira abre nem no Natal. É, mas esse já me pagou mais de 1000 refeições. 1000 refeições? Ah, mais de 1000. Ah. É. Acabou. Muito bom. Deixa eu te fazer uma pergunta. É, você andou de Concorde quantas vezes? Que você uma acha vez. No fim? Uma vez. É. Foi muita sorte. Eu estava trabalhando em Londres pela Transbrasil em setembro de 96. E aí eu tinha uma reunião que era na sexta-feira. E eu voltava sexta-noite para o Brasil. Na véspera, o pessoal me ligou e falou: olha, a reunião não vai acontecer na sexta, vai acontecer na terça. Então você vai ter que ficar em Londres até terça. Eu falei: tá bom, estou falando em 96. Não tinha internet, não tinha coisa nenhuma. Aí falei: pô, ficar até terça na minha cidade preferida, show de, sem ter que trabalhar, show de bola, com a empresa pagando, show de bola. Então, acordei na sexta-feira no meu hotel, catei o The Times, e estava lá tomando café, lendo o jornal, quando vejo lá um anuncinho: voo super, almoço supersônico. Falei: nossa, o que é isso? Aí tinha uma empresa chamada Goodwood Travel, que ela fazia o seguinte: ela comercializava os voos de treinamento de tripulação da British. Que era uma maneira da British ganhar um troquinho. Enquanto os caras estavam ganhando horas de voo. Entendeu? Uhum. Então era uma maneira de compensar parte do custo, porque o Concorde ele devorava querosene, né? Era o problema dele. Para resumir, domingo, 11 horas da manhã, fui para um hotel ao lado do aeroporto de Heathrow, um ônibus nos pegou, 100 passageiros, que era a capacidade do Concorde, nos levou para o aeroporto, o ônibus entrou direto na pista, a gente saiu do ônibus, subiu no Concorde. Ele fez um voo de 2 horas e pouco, a gente voou a 2 vezes e pouco a velocidade do som. Caramba. Fomos de Londres até a Islândia, passamos por cima da Islândia, fizemos uma curva bem larga, voltamos para a Inglaterra e pousamos de 2 horas e 15 de voo. Assim. Mas voamos a quase 60 mil pés de altitude, né, que era a altura dele. Dava para ver a Terra Redonda? Muito pouco, isso é um né? pouco de lenda urbana. Assim. É. O que você vê é o céu bem escuro acima. Né? Fica um azul muito escuro, muito profundo.
um barulho ensurdecedor, porque é não mesmo, era o barulho do motor, era o barulho do ar raspando na fuselagem. E isso é sempre assim? Sempre assim, não havia o que fazer. Era muito barulhento. Uhum. Era muito apertado, uhum. A janela era um negócio deste tamanho. Cinco, claustrofóbico? Sim, em termos, porque ele tinha cores claras por dentro. Uhum. O serviço era realmente muito esmerado, muito bom. Uhum. A gente fez um almoço frio, não foi um prato quente, mas foi um salmão poché com aspargos, uhum, e a champanhe o voo inteiro. As pessoas estavam super felizes, porque para a maior parte das pessoas era a primeira e provavelmente a última vez que eles iam voar de Concorde. Uhum. E o Concorde foi um ápice, né? Foi um absoluto. Né? Uhum. E juro por Deus, é o voo... Esse um voo de Electra que eu fiz, alguns voos de Electra que eu fiz, são os mais memoráveis da minha vida. O Concorde, uhum, certamente o mais... Porque eu senti que eu estava participando de uma coisa que não era para o meu bico. Eu paguei 500 libras, uhum, por esse voo. Na época, uma passagem já estava 5 mil, 6 mil libras, uhum, né, para atravessar. Nova York. Então, para mim, foi um preço razoável, uhum, para, uhum, ter voado super pela experiência. Pela experiência. Uhum. E, para mim, ele é um ícone de beleza. Vocês vão me desculpar, mas acho que é a máquina mais bonita já feita pelo, uhum, homem em qualquer categoria. O carro mais bonito do mundo não é mais bonito que um Concorde. Assim. E esse Concorde, felizmente, existe até hoje. Ele está no museu na Escócia. Então, e em 2009 museu, né, eu voltei e pra entrei novamente. Ah. Visitei, entrei dentro tal, e me trouxe. Isso é cultura, né? Foram para o museu. Tirando o que se acidentou. Em 2000 foram para o, uhum, museu. Todos foram para o museu. Está tudo em museu, não está? Um foi destruído pela própria França, que sucateou. Isso. E todos os outros, tirando o que caiu, todos os outros foram de alguma maneira... Quantos foram feitos no total? 16? Não, foram feitos 20. 8 British, 8 Air France, né? Não. Foram feitos 20, 6 foram protótipos que nunca voaram comercialmente, 14 foram entregues para as duas companhias. Uhum. 14. Aí a Air France logo parou com um, e depois um segundo, ficou voando com 5, aí acidentou. E a British basicamente operou os 7 aviões que recebeu. Até o final. Uhum. Até o final não, até o acidente. Yeah. Aí depois do acidente voltaram, acho que só 4 ou 5 aviões. 2 eles resolveram não fazer as modificações, porque já estava em declínio o uso do Concorde. Uhum. O acidente foi em 2000, né? E o Concorde voou até 2003. E uma coisa interessante é o seguinte, né? Nos últimos 30 anos, você teve muita evolução em tudo, né? E acho que na aviação, em termos de segurança, de consumo e tal. Mas as horas de voo não mudaram muito, né? Você vai daqui para a Alemanha, 12 horas. Era 12 horas, continua sendo 12 horas, não sei o que tal. Não tem muito essa busca por diminuir essas horas de voo, né? Talvez porque as pessoas dormem à noite, não precisa. Né? A gente não tem visto uma corrida por aviões muito mais rápidos, né? Em 60 anos os jatos voam a 900, entre 900 e 1000, correto? Não houve evolução. Na verdade, tem uma fabricante chamada Overture, uhum, que está trabalhando num projeto chamado Boom. Aliás, perdão, ao contrário. Uma fabricante chamada Boom, que está trabalhando num modelo chamado Overture, que, uhum, seria um jato comercial de 50 lugares, supersônico. Americano? A Boom é uma empresa americana, uhum, mas, infelizmente, o fabricante de motores decidiu não entrar no projeto, porque acredita que não vai conseguir compensar o custo de fazer os motores por uma venda de potencialmente 200 aeronaves. Uhum. Né? Então o avião está na prancheta, pronto, só que está sem motor. Uhum. E ele chegou a ser comprado pela American Airlines e pela United, que encomendaram respectivamente 20 e 15 aviões. Uhum. E chegaram a fazer o down payment, fazer o, uhum, PDP, né, pre-delivery payment, tal, para ter esses aviões. Mas agora o avião está sem motores. Então hoje, de fato, não existe perspectiva da gente voltar a ter um transporte supersônico num futuro previsível. O projeto está aí, mas está, uhum, sem motor. E não dá, né? Então provavelmente é porque realmente não tem muita demanda, né? Vai ser sempre limitado. Uhum. Para tirar um custo de um avião desses como um Concorde, pergunto para você, não teria que ser pelo menos 200 unidades para tirar o custo, para se pagar? 200? Em média? O desenvolvimento tecnológico. Para quitar.
Pra zerar. Eu, assim, eu não consigo te dar esse número com precisão, embora esse número tenha sido calculado. É o número que meu pai dizia na época. Mas ele não deve estar muito errado. Assim, eu acho que é provável que naquela época, se você tivesse construído e entregue 200 Concordes, você teria chegado no break-even, né? O custo de desenvolvimento teria sido pago e a partir daí o lucro para o fabricante. A Airbus teve um lucro pavoroso, um prejuízo pavoroso com o A380, né? Porque o break-even dele estava além de 400 aeronaves e só 280 foram vendidas. E por que você acha que o A380 quebrou? Por causa que não é os aeroportos, não é operacional? Um pouco de tudo, mas ele é um avião tecnologicamente muito maravilhoso, mas ele chegou tarde. Ele chegou num momento que, anos antes, a Boeing tinha dito: esse projeto não tem futuro. A Boeing tinha apostado num negócio que é a fragmentação de mercado. Ela falou: as pessoas vão preferir voar de Belo Horizonte para Paris, e de São Paulo para Paris, e do Rio de Janeiro para Paris, do que todo mundo ter que ir para Guarulhos para encher um avião com 500 então poltronas. Então seriam aviões menores, né? Então a Boeing apostou no 787, né? Que é um avião que efetivamente faz isso. Então hoje a Qantas, a companhia aérea da Austrália, voa de 5 cidades para Londres com o 787, né? Então, várias empresas aéreas do mundo fizeram isso. Falaram: ah, tá. Né? Por quê? Porque se o Badolato mora em Recife, ele não quer descer até Guarulhos para subir no avião para ir para Paris. Para depois passar por cima de Recife de novo. Entendeu? Então, essa visão da Boeing, que é a da fragmentação, se mostrou mais vencedora do que a visão da Airbus, que falava: não, tem que concentrar, porque tem mercados que estão saturados. Então, para dar um exemplo, quantos voos a British Airways tem entre Londres e Nova York? Né? Hoje ela deve ter... Pós-pandemia deve ter 11, 12, talvez 13 voos por dia. Então a Airbus falava: não, gente, quem colocar 13 voos? Coloca 5 voos com esse avião, porque são só 5 pilotos. Né? São 5 movimentações de tráfego, né? E não 11, porque os aeroportos estão saturados. Né? Mas essa visão, infelizmente, não se mostrou viável e o 380 parou nesse... Muito bom. O Ícaro Mendes, que é membro do meu canal há 30 meses, ele falou que é fã da playlist Black Box do canal Panda Aviation. O que é a playlist Black Box? A gente tem lá uma sessão em que eu tento tratar com o devido respeito de acidentes aéreos, mas sempre de uma forma ligeira. Então eu mais ou menos elenco acidentes que aconteceram e tentam mostrar os principais fatores que causaram esses acidentes. Por que eu falo de maneira respeitosa? Porque eu acho que o acidente é uma tragédia tão violenta, uma coisa tão feia, e assim, eu conheço muitos parentes de vítimas. Né? Como eu trabalho há muito tempo na aviação, eu conheço muita gente cujo pai morreu em acidente, e era o piloto do avião. Então, não vou citar nomes, mas outro dia eu estava num lugar, né? Uma pessoa veio, me deu um abraço e falou: eu sou filho do comandante tal. Eu olhei para esse rapaz, eu já tenho uns 40 anos, e meus olhos ficaram cheios d'água. Assim, né? Porque eu falei... Eu tenho a teoria que todo aviador ou comissário que morre voando vira anjo imediatamente. Assim, eu acho que é doar a vida mesmo, né, no trabalho. Então eu tenho o maior respeito. Ah, o cara errou. Não interessa. Ele não errou porque ele quis. Ele errou provavelmente que ele foi mal formado, estava no mau dia, foi induzido ao erro, não foi treinado o suficiente, ou talvez tenha faltado até aptidão. Mas ninguém sai de casa para matar e morrer. Né? Então eu tento mostrar um pouquinho disso, porque a única coisa que a gente pode tirar dos acidentes, depois de tanta dor e destruição, é o aprendizado para não acontecer de novo. Para não repetir. Acho que essa é a função dessa playlist lá no canal do Black Box, que é mostrar o que aconteceu, por que aconteceu, para que as pessoas tenham mais consciência disso. Muito bom, muito bom. Bom, estamos com 3 horas de live já. Tá bom, né? Acho que sim, né? Acabamos as perguntas aqui. O senhor quer perguntar mais alguma coisa, fazer mais alguma performance? Não. As minhas performances são sempre as pessoas, olha, né? Como eu falo, né? Meio doido, né? Eu sou meio doido mesmo. Não é. Não, né? Não é. Tá bom. Obrigado. Mas é isso aí. Doidos somos nós, que não sabemos levar a vida com a leveza que você leva. Ah, tá bom. É. Profundo, hein? Profundo. É. Profundo, profundo. É, não. Sem considerações, live maravilhosa. Muito bacana ter aqui com a gente, o Betting aqui, o Panda. E é isso. Eu agradeço muito, mais uma vez, aí,
estar aí na segunda live com vocês aqui. Muito bom. Panda, faça um convite para as pessoas entrarem no Panda Aviation, para assinarem a Flap Internacional. Não, muito obrigado. Na verdade, eu queria mesmo agradecer você, que agora é meu novo velho amigo. E, assim, eu já tenho alguns livros teus, que esse aqui me presenteou. Eu tenho uma enorme admiração por aquilo que você faz, porque eu acho que uma das coisas que, para mim, tem mais valor é a gente retribuir para a vida, quando a vida nos mostra alguma generosidade, a gente saber que a retribuição é quase que uma obrigação, é a minha visão. E você retribui para o mundo a maneira apaixonada como você cuida das coisas que te fascinam, e você transforma isso em obras como essa aqui, né? Que fazem com que esse conhecimento e essa paixão sejam acessíveis a um grande número de pessoas que, como eu, adoro Dodge Dart, né? E que não tenho uma obra em que eu possa dedicar boas horas e estar muito bem acompanhado por um livro extremamente bem produzido, com muita classe na direção de arte, com textos maravilhosos. Olha essa foto aqui. De matar, né? De matar, né? Isso aqui é para levar no banheiro. Bom, deixa. Nossa Senhora! Agora, depois dessa, tem que encerrar imediatamente. Demais, hein? Eu sei. Aí, meus filhos, se tiverem assistido a live, eles fazem assim. Que vergonha. Meu Deus. Nossa Senhora. Agora voltando a falar sério. Assim, então, é muita admiração. Um enorme agradecimento por você ter me convidado. Espero não ter incomodado demais os teus telespectadores. Adoramos. Muito bom. Bom, te dar mais um presentinho aqui para você colocar na sua... Você tem quantas toneladas de material da Flap? Esse aqui é um... A gente está numa obra grande lá para fazer o quarto galpão da coleção. E esse aqui é um tijolo, né, comemorativo da pedra fundamental do Galpão 4. Então, é sério? É um tijolo mesmo, um tijolo do um dos tijolos que está fazendo o galpão máximo. Novo, né? É um tijolo celular? Não, um tijolo mesmo. Um tijolo mesmo. É que eu achei que era meio... Não, moderno. Tijolo mesmo, né? Eu só não posso levar para casa. Se minha mulher descobrir isso aqui, você sabe onde ele vai parar, né? Na sua cabeça. É claro. Né? Você tem coragem de levar um tijolo para casa? Eu não. Sim. É meio complicado. Não, mas leva para a editora. Eu vi outro dia no Instagram, você mostrando o teu escritório novo. Opa. Você conseguiu colocar tudo junto. A Flap, o lugar para fazer as suas lives, o seu conteúdo. Isso é legal, né? Conseguir juntar tudo num lugar só, né? Sim, eu dei muita sorte porque a casa da minha mãe tinha um espaço meio mal aproveitado e foi lá que eu pus esse acervo todo. Porque é uma área grande, são quase 300 metros. Né? Porque são 60 anos de história, então... Muito bacana, mano. É a maior coleção de cardápios de companhia aérea do mundo. Cardápios de companhia aérea? É inacreditável, uma parede de cardápio de companhia aérea. Nossa, que legal. Tem 60 anos de revistas, né? Da primeira à última, são 600 edições. A gente está completando 600 edições esse mês. Então tem muita coisa, 1.300.000 fotografias, tem mais de 10 mil itens catalogados, tem folheto, revistas internacionais, é um museu. Verdade vai ser transformado no museu. Que legal. Muito bom. Ontem a gente ganhou mais uma doação. Um cara incrível lá do Rio de Janeiro, Mário Sampaio. Ele vai doar todo o acervo dele para a Flap. A gente tem que ir para o Rio pegar, mas são dezenas de... de modelo, de maquete de avião, são mais de 600. Nossa! Uma coisa... São armários e armários de maquetes. E eu achando que estava com um problema com os catálogos de carro que eu tenho que colocar. Não, tá. É uma questão... Eu não tenho grana, mas eu quero fazer uma fundação mesmo, a Fundação Flap, porque isso não pode ficar escondido, né? E eu, claro. Eu não acho que eu sou o dono. Eu não acho mesmo assim. Eu acho que eu sou o fiel depositário. Está comigo. Está comigo, mas pertence à memória e à cultura da aviação brasileira. É muito engraçado, né? Essa relação que você tem com a Flap. É mais ou menos a que eu tenho com a Brianese, né? Quando era moleque, eu jogava botão, adorava os botões da Brianese. E a empresa fechou porque teve um problema com licenciamento. Quando começaram a fazer os times de tudo quanto é clube do mundo, em 1972 ninguém falava em royalty, licenciamento, não sei o que e tal. Até que no final dos anos 90, no ano 2000,
teve uma ação do Clube dos 13, antipirataria, fechou a empresa, não sei o que e tal. E o proprietário da empresa fechou, nunca mais mexeu, assinou um TAC, né, um termo de ajustamento de conduta, que nunca mais ia fazer os botões, não sei o que e tal. E eu esqueci desse assunto, nunca mais mexi nisso, até que um dia eu estava na casa da minha mãe, achei meus botões antigos, né? Falei, onde será que foi parar isso? Isso aí tinha sumido, né? E aí fui atrás, procura daqui, porque achamos o dono, o Lúcio Brianese. E eu falei, não, precisamos voltar esse negócio, né? E a gente voltou a fabricar os botões depois do hiato, 19 anos, né? Você que está por trás disso? Sou a empresa minha, fica aqui no prédio também. E aí, agora a gente está com uma... Bonitinho isso? É, a gente está aqui com uma série especial da Copa do Mundo, super limitada. Mas... Essa daqui é a abertura da Copa, Catar e Equador, né? É super limitado, só mil caixas dessa na cor da... Isso aqui é inacreditável. É. Deixa eu te falar uma coisa. Eu mandei uns pro teu irmão lá. Teu irmão, eu já chamei ele para vir jogar aqui algumas vezes. Que a gente tem aqui no prédio o showroom da Brianese também, outro andar. Né? Ele não veio? Hã? Ainda não. Mas que corno? Corno? Perucas. Aqui, ó. Perucas. Acabou. Frescas. Tem alguns ainda, hein? Mas está esgotando. São só mil. Agora, deixa eu te falar. Você vai levar. Eu joguei muito futebol de botão com meu irmão. Eu adorava. A gente tinha muito time. Brianese. E o campinho e tudo. Ó, fiz umas travinhas na mesma. É isso, impera, hein? Embalagem. Essas travinhas aí. A história da bolinha, Badão. Ah, a bolinha é um negócio de louco. Essa bolinha de lã redondinha. Clássica. Quem faz, que é a Dona Maria. É a mesma pessoa que faz desde 1972. Aliás, estamos fazendo 50 anos. A mesma pessoa que faz até hoje. Hoje a filha ajuda, não sei o que e tal. Mas ela faz as bolinhas para a Brianese desde 1972. E vou te falar mais uma. Você sabe o que, que eu, Mauro e Joelmir fazíamos depois do jantar? Jogar botão. Anos a fio. Agora eu vou te contar mais uma coisa que eu faço. Meu. Um caderninho para você anotar os placares. Agora eu vou contar mais uma coisa do meu irmão que pouca gente sabe. E ele, claro que jamais vai falar. Ele jogava 14 horas de futebol de botão por dia. É mesmo? Nossa, 14 senhora. Horas? É. O tempo livre dele era jogar botão. E ele fazia uma... Cara, muito obrigado. Imagina. E ele fazia uma coisa que era incrível. Ele já fazia a locução dos jogos. É, mas então eu ele fazia... Tinha várias... ele fazia várias vozes. Então ele jogava a mão esquerda contra a mão direita. Ia lá. Caforinga desce pela direita, faz o cruzamento central, entra o Douglas que passa para a direita, Chiquinho vem na marcação, ih, que drible, corre para a linha de fundo, corre, bateu, raspa a trave. O que você viu daí, Jota Silva? É, de fato, foi um tiro. Ele ia modulando e criando os personagens. Ele era o narrador, o comentarista, todo mundo. Brahma, a cerveja das multidões, que cólera, a marca do... Enfim, fazia publicidade e pior. Ele tinha umas agendinhas em que ele ia anotando os dados todos dos jogos. As estatísticas todas. É. Então ele anotava quem chutou, quem perdeu, quanto cartão amarelo, expulsão, bola na trave. Ele ia anotando tudo isso em agendas. Ele tem tudo isso até hoje. Agora a coisa mais doente. Os jogos eram de 90 minutos. 90 minutos? É. Caramba! E, ao contrário do que todo mundo pode imaginar, os placares não eram 17 a 18. Por que jogo que vai ter 17 a 18? É, tinha que ter um realismo. 0 a 0. 1 a 1. Então ele ia jogar bem devagarinho. Ele ia chutar pra fora. Ele bateu pra fora. Pra não dar 17 a 18. E ele ficava puto porque eu jogava, sei lá, duas vezes por semana, e eu dava de 7 a 8 a 0 nele. É. Ele ficava puto porque ele jogava o dia inteiro e eu sempre ganhava dele. Então isso é uma coisa que o Mauro nunca revelou, mas eu jogava botão muito mais do que ele. Aliás, eu podia desafiar ele. Assim. Podia, pô. Tem as mesas aqui na Brianese, aqui no... Agora 16, a coisa mais perturbada e a última que eu vou falar. Os jogos tinham 90 minutos, só que ele fazia intervalo de 15. Fazia intervalo de 15 para uma descansada? Não. É para ser o realismo total. É para ser igual, o que é, não é assim. Então, você chegava e falava, Marão, vamos jantar? Não dá. Estou no intervalo. Se eu for jantar, vai dar 25 de intervalo. Ah, para, meu. Você volta, joga o segundo. Não dá. Era um doente mental. Mas assim, em que ano foi isso? Ah, isso foi da adolescência dele, né? Anos 70, começo dos anos 80. Uhum. Final dos 70, começo dos 80. Olha aí. Ou seja, naquela casa não saiu um normal, viu? É tudo perturbado. tudo. Tem alguma coisa na água lá que... Não, o mais engraçado do teu irmão, a Jovem Pan no YouTube, ela mostra o jogo, mas ela não pode mostrar a imagem porque ela não tem os direitos de mostrar. Uhum. Então ela mostra o narrador, normalmente o Nilson César, e ele do lado comentando. Uhum.
E aí ele passa, para passar aquela visão de neutralidade, o Palmeiras faz um gol e ele fica. Ele tenta não expressar nada, mas você vê que ele tá assim, eu não sei o que tal. Gol do Davidson na final da Libertadores. É, não, mas todo mundo sabe que ele é Palmeiras. Claro, né? É, o time é pai dele, né? É, claro. É, e lá em casa, se nasce uma criança, ela não é palmeirense, a gente para de alimentar, né? Uhum. É, aí chora uns dias, tá, mas depois a gente depois tem vala comum, rasa, vala comum e... Muito bom, muito bom. Senhores, vamos então. Querido, muito obrigado. Adala, eu que agradeço. Obrigado. O osso. Obrigado, cara. Foi sensacional. Obrigado. Maravilha. Show de bola. Zaninha. Pessoal da técnica. Não, peraí. Tem que fazer com... Tira de perto para fazer direito, vai. Vamos encerrar. Espera um pouquinho só. Espera aí. O que é isso? Como? É uma falta de respeito. Vê! É isso? Pessoal, super obrigado. Se inscreva no Panda Aviation, deixa like, aquela história toda. Estamos encerrando com 511 pessoas assistindo. Tchau para vocês. Acabou. Até a próxima. Acabou, né? Semana que vem, Adolfo Savelli, um dos principais engenheiros da Chrysler do Brasil, desde o final dos anos 60 até a venda para Volkswagen. Espetáculo. Vamos. Vai estar aqui semana que vem. Maravilha. Maravilha. Tchau para vocês, então. Valeu. Tchau, um abraço. Valeu. Tchau. Muito bom.